Oi, amigos! Esse é o meu, o seu, o nosso podcast! Uhul! Estamos aqui! Que bom que você tá aqui hoje de novo, velho! Ah, que bom que você tá aqui, minha vida! Por ter vindo! Estamos aqui depois de um belo show, né? Ontem de José! Já era! Vocês não têm noção, não Foi tô incrível. Tentando, meu pé ficou até assim, ó! Na sandália! <laughs> Amiga, gente, meu pé tava saindo da sandália, tava pedindo pra sair, tá? Tava bom, tava estamos aqui aí. em mais um episódio de Podcasts! Mas antes de eu vou chamar o nosso maravilhoso convidado, que vocês já sabem quem é, que tá na capa, obviamente. <laughs> eu queria falar pra vocês se inscreverem no canal, gente! Estamos rumo a um milhão! E vai ter, assim, surpresa de um milhão. Então vamos chegar, manda para geral, tá? O canal. Exatamente. É, curta aí, deixa o like aqui no vídeo do no nosso podcast, que é muito importante também. Outra coisa, gente, se inscreve no canal de cortes oficial aqui, Podcasts, porque tá tendo muitos outros tal. O que é legal também a pessoa postar, tal, claro, mas. Não, eu quero não, não você... faça não, é, não, não é legal. <laughs> mas eu quero que vocês se inscrevam no nosso. Então vai estar tá aqui o link na descrição, porque lá a gente posta todas as polêmicas cortadinhas, pra quem tem preguiça de assistir o podcast inteiro. Tal, é isso. Lá, lá, lá. Temos o Instagram do Pod e também. Que é Podcasts, a gente sempre tá marcando lá. E o TikTok, que é Podcasts 2. É, ainda, né? Porque a gente tá. Tentando mudar o nome, mas a gente tá no processo. É isso, mas enfim. Vamos chamar então o nosso convidado. Calma, mas eu tenho pra falar sobre ele. Quem é ele, Camila? Quem é ele? Uh. De BH. Belo que Horizonte, mais? minha cidade. Aham, uhum, continua então. Um grande influenciador, muito tempo na carreira aí. Maravilhoso, vem com várias dicas e fofocas pra gente. Lucas <risos> Rangel! Tô <laughs> me sentindo um dali no Gentili, você de viu, apresentando? Dicas e fofocas! <laughs> Minha Dicas. Bio, minha Bio. <laughs> Lucas Angel, é, Diquinhas e Fofocas aqui no meu perfil. Amigo, que bom ter você Vem, aqui, que cara. que prazer. Uf, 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 gente, vocês estão com quase. Vocês estão com quase. <laughs> Oi. Eu também quero. Vocês estão Meus fãs aqui. Gente, vocês estão com quase um milhão no canal já. amigo. Ah, amigo. Já. Graças a Deus. Mas vocês não começaram ontem. A gente começou na semana passada, véi. E agora a gente tá com 800 mil, tá, tipo, tô falta passado. pouquíssimo. Oh, inclusive, obrigada aos 200, 800 mil? Uh! Valeu! Obrigada. E é isso, amigo. tamo aí, né? Vai ter especial de um milhão, vai ter muita coisinha Tamo aí na luta. Né? <laughs> Todo um discurso. Falando em luta, é. aquelas. Mas você tá com reality agora, né, amigo? Tô. Já tô querendo muito. Gente, gente inclusive, depois daqui vai lá assistir o reality ele novo. Ele é o Pedro Bial, gente. Thiago Life. <laughs> ele faz o reality dele. Cara, tem... hum. Um reality novo pra gente encontrar um TikToker de sucesso. Foi super legal. Câmara está por dentro, né? É. Que a gente encontra a direto. Virginia é muito inacessível. É. Mas quando a gente encontra, dá pra fazer um story, dá pra dar um close. Dá pra fazer uma foto. Dá pra fazer uma foto. Acabei de postar uma lá, inclusive. Não, esse reality, qual o próximo TikToker de sucesso? Também é da série que o Raja já faz, que é o qual o próximo youtuber de sucesso. Participou... Que você participou. eu já fui jurada, exatamente. É. É. Foi muito legal. Foi. É uma e experiência do TikTok super legal. Esse bombou, né, amigo? Quantas hashtags deu? Nossa, deu, deu um, milho, um bilhão de views na hashtag. Mano, olha isso. Um bilhão. Foi muito louco. Bizarro. A gente não entendeu nada. Alguma influencer já conseguiu essa, esse tanto de hashtag no TikTok? Acho que não. Eu também Foi acho que, que não. Foi o primeiro projeto é. online do TikTok no mundo. Eles nunca toparam um projeto. Foi a primeira vez. E você respeita é, tipo, ele. Respeita ele. E você teve essa ideia e você procurou eles pra depois. Foi. É, e. É, né? Você. Teve, você... Eu tive a ideia dois meses atrás, aí eu falei: "Nossa, ia ser muito legal se rolasse tudo, a gente apresentou uhum. pro TikTok, eles super interessaram, a gente mandou ver". E de um bilhão de hashtags, como que você teve que ser é. Oito? Oito pessoas? Não, mentira. Foram oito, oito participantes. participantes. Não quer dizer que são um bilhão de pessoas. É que, verdade. Um bilhão né? de hashtags que as pessoas postaram é, tipo, é, várias vezes. É, que é, a é, pessoa. pessoa pode ter usado é, várias vezes, né? É. Ah, entendi. Ah, Então não é um bilhão de pessoas, mas foi muitas pessoas. Imagina oito pessoas. Um bilhão de, pe... <laughs> um bilhão de pessoas Mano, passando dizia... nas galáxias, assim, ó. Imagina passando <laughs> na Lua. pessoal da Lua. O uh, Lucas Angel passando de nave. <laughs> o ZT tipo, O ZT feliz. ZT, que... O ZT. Ai, meu Deus. Não, mas é um bilhão de views na hashtag, views. entendeu? Sim, mas tipo assim, o, é, é muita gente muito, que participou. Muito. Escolher oito, porque oito, oito é muito pouco. É. Mas tinha uma Como equipe foi? toda me ajudando ah, nisso também. Não foi só você, não. Não, eu não ia conseguir sozinho assistir todo mundo, né? Uhum. Então a gente foi meio que dividindo as tarefas, assistia uma quantidade, aí ia lá, opinava, trazia algumas pessoas, uhum. aí a gente foi. Enfim, o TikTok também acabava intrometendo um pouco na escolha. Uhum. Aí a gente chegou nos oito finalistas que a gente repetia o tempo todo isso pra eles lá no, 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 reality. no reality. Falando, tipo, véi, é, se você foi eliminado hoje, entenda que você... Já é, passou. É, são oito no meio de no sei salto. lá quantos, então... Já é fenomenal você tá Já. aqui. Já. E, amigo, eu acho o, o TikTok brasileiro, o TikTok do Brasil, as pessoas, eles são muito solícitos, né? Tipo, é fácil acesso, pelo menos, é fácil contato. É, tipo, resolve as coisas bem rapidinho, é. né? Aham. Uhum. Então, você por tá exemplo... sendo irônica? Não, não, tu sendo verdadeira. <laughs> tô sendo verdadeira amigo, porque meu TikTok caiu, pô. Eu vi. Você é viu? Uhum. Eu... E voltou antes da hora, não foi? E voltou antes, porque a gente entrou em contato com o pessoal do TikTok e eles resolveram, e eles resolveram, tipo, resolveram. um pulo, velho. Mas eu tenho uma história engraçada da Fran. Eu uhum. já começando a contar os treinos dos outros. Pode gente. contar, pode expor todo mundo. A Fran, o TikTok dela tinha sido hackeado. E a gente tinha acabado de voltar de Maldivas. E Maldivas, por ser uma área ali, onde tem. onde é muito próximo da Índia e a galera que trabalha nos hotéis são, de maioria, indianos, é... tem muitos que chamam Mohammed. Hum. O nome é Mohamed. E aí, quando hackearam o TikTok da Fran, mudaram o nome para Mohammed. Aí ela começou a me ligar desesperada falando, Rangel, eu vou te matar, que você me hackeou, tá me trollando e tudo. Só que, a gente, foi coincidência. Ela achou que eu tinha trocado o nome pra Mohammed, porque a gente ia acabar de voltar de mal Era uma piada. Uhum. Aí ela acabou ficando sem o um TikTok umas três semanas, você acredita? É? Caraca. Caraca, isso demorou pra caramba, velho. Falando Amor em fran. Hum, comecei, comecei. Vocês têm um ponto, <laughs> Luzinho. <Miguel>. Vocês <laughs> um ponto. <risos> comecei. <risos> Você, né, né, tinha aí um grande shipper na Nossa. internet com a Fran. Você já Sim. chegou a ficar com ela? Já, já contei isso oh. para todos os cantos. Já fi... Caraca, eu não sabia disso? Não eu sabia. Já. Você já ficou com ela, amigo? Já. Sabedinha. Só, be... só beijinho, Nossa, sim. Nossa, amiga, agora você foi. <laughs> não, mas tudo bem. Não, o não, Lucas tá ali atrás, né? Que bacana, não. meu namorado você bem. Ele é ali. meu Lucas de boa, gente, ele é lindo. Não. Ah, gente, mas é sobre Profissão, isso. Profissão, lindo. Ah, amigo, mas olha, eu vou te falar. A... O podcast ele não é uma entrevista. A gente não. não é um bate-papo. É um bate-papo. É um bate então ah, e outra, esse bate-papo. Levou... amigos... Mas você levou só um beijinho. Amiga, às vezes você poderia pô... ter ficado várias vezes. Eu falei, só um beijinho. Você já levou pro lado? Mas o bate-papo, a gente quer saber dessas coisas também. Então, aí, só um beijinho, foi só um beijinho. Foi, foi, a gente Ficou nos bastidores não, da vai. série que ela gravou pro YouTube. Ah, A gente, sim. o dia que teve livro e todo mundo foi tipo assim... Ah, vamos beber, vamos curtir. Uhum. A gente foi e ficou. Entendi, entendi. Porque você também já ficou com outras meninas? Já. Já. Nossa, eu, é doido. Na, na, nossa, na nossa época, o Rajão era pegador. Ô, gente, assim, eu sou amigo do Rajão. Pra quem não sabe, há 10... 2013, né, amigo? Ai, gente, vem tirar também. <laughs> 2013. Eu não sei Ô, que, gente, que Raja, eu topei isso. ele pegava mulher demais, velho. É. A gente chegava no rolê, velho. Juro. Você lembra dessa época, amigo? <laughs> você já era famosinho, amigo? Nessa época? Cara, a gente tava meio que no começo, né, amiga? Ai, peraí, Ô, Mas aí você já é tá pegando legal. outra pauta, né? Se a gente for começar a pauta de, de onde tudo começou, né? Não, então, essa, história, é essa, essa história pauta? é muito legal, amiga. É. Então vai, a conta gente conta pra ia mim, pro shopping saber. da nossa cidade pra ver se a gente tava ficando famoso, Vem pra ver ah, se o não. povo parava a gente. Eu não lembro. Eu, a gente ia pra pra praça de alimentação do lado do pátio, mano, do Savassi. Vem tentar Noteback, mentir. Né? Tentar esconder, não tô tentando ó. mentir, não, gente. Eu, eu fiz igual a cara que a, que a Pavanelli fez na hora que a Rafa ukman <laughs> falou que tinha ficado com ela. Ah. Ela fez uma cara assim no TikTok. Tipo, eu não lembro disso, não. Não, eu realmente não Mas lembro. Mas é, amigo, a gente ia pra Outback. E aí a gente ficava ali, assim, ó, esperando o povo vir tirar foto pra nós, ficou nosso. Porque no início, a gente já ia pra umas resenhas, que a gente tinha um grupo. Nossa. Ai, gente, não. Tá, eu achei que você ia começar daí. É por isso que eu achei que você ia começar. Porque a gente Entendeu? começou mais do do asfalto, sabe? Não, não era nem asfalto. Vamos, vamos dizer terra vermelha. <laughs> Onde começou mesmo a gente? Não que a gente tinha um sonho de ser famoso, Te mas ligado. a gente gostava. A gente não. Tinha. Mas a gente não, não conseguia. Você conseguia ter uma noção da fama que, que você ia ter hoje? Não, nunca. Você nunca. tinha a fama de ser pop, Isso. pop do bairro, da cidade, Isso, no máximo. Isso da cidade. A gente, o que, que aconteceu? O Rangel estava na minha escola. Só que ele mudou de Pop. escola e foi pra uma escola famosinha da, da nossa cidade. Nossa! Hum. Isso! Ele começou a andar com a galera mais bonita da nossa cidade. E ia pra esquecer tudo. Feita. E toda vez ele chamava a gente assim, gente, esse sábado tem uma resenha, vocês não estão entendendo. 16 anos nosso. Esse sábado tem uma resenha que vocês não estão entendendo. Amigo, Aí o povo ia. Você não tava com o pessoal dele, você tava, tipo, meio off, e ele não tava com o pessoal eu era dele. Da, ele era da minha escola. Ele era da minha escola, entendeu? Eu, então a gente eu já amigo. tinha amizade com a Camila de antes, porque a gente era da mesma, da mesma escola igreja. e igreja. Tá, mas depois você mudou de escola. Depois eu mudei de escola, mas a amizade continuou super. Mas ela não, foi, não tinha amizade com seus amigos. Não, mas... Do, gente, do, do Colégio Novo, não. A gente conectava. Do Colégio Novo, que do colégio novo não. É, é, não. Colégio novo. Aí a gente começou a ir pras resenhas. Nessas resenhas, minha filha, a gente ficou famosinho, não foi? É, e a gente inventou o Vem Vem, você lembra? Que isso? Era um grupo. Com hoje, sete amigos. Com pH já tá rindo ali atrás. <laughs> que ódio que me dá. Era um era sete amigos? Bem, a gente achou bem. que a gente era super descolado. Ô, Virginia, a bem gente bem? achou que a gente era tão descolado que a gente não deixava as pessoas entrar no nosso grupo. <laughs> amigo, então, pra fulano demais. entrar, a gente reunia uhum. e falava. Fulano merece entrar. O Jean, amigo, ele era o sonho dele entrar no Vem o Vem. O a gente sonho não do não Jean, o Jean era ser Vem Vem. A gente tinha não, placa deixou. escrito Vem Vem. Placas escritas, várias coisas. Que a gente tipo mandou assim, fazer, tá de PDC. A gente só vai beber, nananana. Tipo, umas palavras, que? umas frases. Amiga, frase. a gente nem botava um gole de álcool na boca. E as frases eram assim: Hoje eu vou cair. <laughs> pare, é piri, piri, piri. Era de piri. Um... piri. De piri, pare, vão ficar doidos. Você ia fazer no carro? Aham. Uh -huh. Aí era piri. Trocava o ar, botava piri. Ai. P Ai, tá me dando vergonha, tô, tô arrepiando, tô arrepiando. Não, dá, dá muita não, vergonha. Sabe o que a gente comprava? Copo vermelho e falava que achei nossas festas. A, a gente americanas. comprava headcamp americano <laughs> e fingia que tava, tipo assim, numa. ping ping Sei bim, lá bong, na, na bim, festa bim, com a Arena Grande, assim, sabe? Ai, amigo, você lembra a primeira festa? Foi na roça, no sítio da Laila. E a gente, em cima da estrada, assim, da carroceria assim. O duro. Du. Tirando foto com o copo vermelho. Amiga, real, tipo assim, a Camila, a gente tem toda uma trajetória Ai. antes da internet que a gente já passava vergonha. A gente não passa só de hoje. <laughs> A gente já passava. sempre, entendeu? Mas, amiga, eu também já tive isso na minha, na minha cidade. É porque acho que Você era DJ? Pô, eu era DJ? De... Por que Porque que é isso, eu vi um gente? vídeo no TikTok, é porque eu lembrei que agora... Não, Você! Que... Você. <laughs> Nossa, batei alguém agora. Você era DJ, caralho. Você era DJ. Eu era, amiga, eu era DJ, velho. Caraca, isso veio à tona agora. Você era famosa então sua cidade. Brand, Obrigada, Gabi Brandt. Amiga, eu era famosinha. Eu comecei a ficar famosinha na minha cidade com 15 anos. Com o meu book de 15 anos. Hum. Que? Juro. Quem fica famoso por causa do books? gente? Eu não sei, eu fiquei, velho. Mas o povo fala, ó, que foto linda. Que fotos lindas. E as meninas... <laughs> é o cúmulo, gente. Imagina ela andando isso. pela rua e o pessoal falando, ah, lá a menina do books. Não, aquelas fotos assim, ó. <laughs> Que não, criança. a minha não é minha filha. A minha não é minha filha. Ah. A minha era com skate. Deixa eu ver, na pista deixa eu ver. De eu preciso, Manuele, achei pra gente <laughs> mostrar aqui as minhas fotos de 15 anos, amiga. Ah, não. De skate, bonezinha barreta, ah. No meio da avenida, com vestido colado, tubinho. Eu arrasando Mas minha você sós. tem cara de que era menina capricho, colírio, sabe? É verdade. Não, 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 sabe o que aconteceu? Deixa eu explicar também. Eu, eu também sempre quis ser famosinha, é a mesma vibe que vocês. Aí eu fui para uma escola tipo, particular top. A top lá, eu, eu sempre fiz escola particular, só que eu fui pra essa que era a top. Só que deu errado, tal, tipo, nada a ver. Não sei o que. Depois eu fui pra uma escola pública, que é quando eu desisti de estudar. Pesado. Mentira, eu não desisti de estudar, não. só depois. Aí foi nessa escola pública que tudo aconteceu. Eu emagreci e aí, tipo, todo mundo da escola me notou. Não sei como é que aconteceu, amigo, todo mundo da escola me notou e sei lá, eu fiquei conhecida. E aí foi isso. E aconteceu. E aí eu fiz a foto de 15 anos e foi. É, mas então, a nossa história é muito assim. Tipo assim, a gente não ficou famosinho por causa das festas, não. A gente começou. O que aconteceu? Eu cheguei pro Rangel e falei assim, ô Rogel, baixa esse aplicativo aí. Vine. Ele falou: ah, amiga, esse treino não vai fazer sucesso, não. Boa, boa. Você lembra? Ai. Lembro. Você falou assim: o Instagram a acabou gente de tava lançar a igreja. Vídeo. Lembra? Lembro. a Camila falou: baixa o Vine. Não, não, não. Eu falei, vou baixar esse treino, não, gente. Isso aí vai virar nada. Só que ele baixou. Amiga, eu fui e baixei, Camila também tinha que baixado. Que te fez baixar? Eu comecei a fazer, você nem tava fazendo ainda, né? É por causa que eu falei com ele, a amiga. O que me é fez baixar legal. foi que ela falou, tipo assim, baixa. Mas você falou tinha, que ia fazer? Tinha não, mas na época. Não, não era muito pra criar, era pra consumir também, ah, sabe? Isso. Baixa pra assistir. Uhum, tá, tá. Aí ele fez. A gente começou. Só que, mano, eu acho que nós éramos 10 primeiros brasileiros. E o não, vídeo começou a viralizar gente. no WhatsApp. Gente, na época, Todo pra você ter ideia, eu contei isso em algum lugar. É, eu tinha um, 1,3 milhão de seguidores, milhões de seguidores, e eu era o maior da América Latina. Ou seja, a proporção de seguidor na época, há tipo 7 anos atrás, era muito diferente da de hoje. Foi é Tipo, era o um maior de... da América Latina, era o maior que aquele Juanpa que gravava com a Lili Então era uma coisa meio louca. Uhum. então é. E a rede social também era pequena, a galera não conhecia muito, né? E o Vine monetizava? Não, quem dera nós. Seis segundos que tinha. Aí. Mas, se não mandou dez em seis segundos? <laughs> Antes o anúncio tá? de 15, depois veio de, o negócio de seis. <laughs> pra finalizar o anúncio de 15 de novo. Aí o que aconteceu? Começou a virar os vídeos, a gente começou a ficar famosinho na cidade. Na cidade. Aí a gente ia pra festa assim, velho. Reis, off de tudo! E a gente ia, assim, lá, ai, uuuh. E aí fio, mas, mas era, era tudo, amiga. Você lembra quando Pegava você começou. Oh, é... gira, uh, a maru Manu. Te mandou as fotos do book de 15 ah, vou pronto. mostrar. pronto. Lá vem eu, vou, mostrar, eu vou tentar mas... não rir, senão os seus homens vão <laughs> me bater. Amigo, eu vou te ver a foto. Nossa, deixa eu ver. Então, é essa aqui tá deixa boa, tá boa, tá de boa. Ai, amiga, era bacana mesmo. Não, calma, mas é a próxima. Putz, grila, <laughs> Putz, grila. O que é isso? Eram as cocotas. Amigos, meus minhas melhores amigos da época. Eu Meu Deus. Mostra na câmera. Gente, parece boca. minha mãe. Essa aqui, ó. Calma, Manoel. Isso aqui não é do book de 15 anos, velho. Gente, parece minha mãe. E minha mãe é linda, <laughs> mas assim... Um óculos, tipo assim, de... Ah, de, lá de, de feia. Sei lá de quando esse óculos. Não, só tô falando, tipo assim, brega, né, amiga? Olha aqui, deixa eu, amiga, deixa eu sei, botar... Amiga, eu bar... tinha 12 no... anos aquelas. Ó. Oh. Gente, aí, ó. Oh. Minha foto de 15 anos. <laughs> não, mas essa aqui tá amigas. babado. A, a top oh. mesmo é essa. Pô... Uma coisa meio Mamãe Noel. Ah, não precisa mandar mais, não, tá de ótimo. Eu, eu achei mande... chique, obrigada, tá? Amigo. Eu achei chique. Obrigada, tá? Muito obrigada. Porque bij... quando você falou, eu imaginei a outra foto, mas como você mostrou a primeira, eu entendi que realmente você deve ter causado. Tipo... Pô, causei, cara. Isso uns... foi 14 quando? anos, velho. Sucesso. Isso foi uns. Eu tenho 22 hoje. Péssimo. Um, uns oito atrás, né? Uns oito anos atrás. Mas enfim, voltando ao assunto que você tava aí. Voltando ao assunto do Vine. Eu me perdi aqui no. Começou momento, a virar o contar. Vine. Ah, é, mas não sei você quando você começou a ficar famosa. É, gente, tipo, ainda mas eu a Camila que tinha essa vontade de, porque sei lá, eu não era uma bonita da escola. Aí eu, eu só tinha que fazer piada para ver se eu conseguia entrar nos grupos. Aí consequentemente, você vai tentando ali, tipo, ah, conquistar a galera e tal. Quando você ganha uma atenção externa, o povo automaticamente passa a te tratar diferente. Então, quando você consegue aquilo, eu chegava gente nas resenhas e fazia tipo assim, Licença, que eu trouxe 20 amigos aqui, ó. Era tudo, era tudo. É. Porque, a, a, Mas eu acho que a gente também não tinha essa. Nunca foi uma coisa tipo, ai, ah, subiu pra cabeça. A gente nunca não. teve essa pegada também. Não, é, não. Mas era uma conquista, né? Porque. A gente chegando, ganhou atenção, sabe? E foi chegando em outro patamar. E aí, né? a gente achou que era Vine... na nossa cidade foi do nada, Brasil. Hoje, do nada, vocês, você Japão. Hoje... Hoje, toque. planeta. ETS. ETS. Fazendo lá. Hashtag. Que. Qual o próximo TikTok que você próximo Mas do Vine, você migrou pra onde, amigo? Do Vine, eu migrei pro YouTube. Você começou no YouTube antes de mim? Não. Já tinha um canal. Postava umas coisas diferentes lá. Você começou. É, você começou a postar vídeo mesmo. O primeiro meu, o é. meu primeiro, o primeiro vídeo é com o Rangel fazendo uma receita de bolo de arroz. Gente. Eu já assisti esse vídeo. E deu tudo errado. Você estava na varanda na sua casa, não hum, era? Isso. Na externa Eu assisti e esse E a vídeo gente amanhã. já tinha vários insights. No meu era a trollagem no dela acontecia. Isso. Nesse mesmo vídeo, ele colocou pimenta no bolo pra Dani experimentar e a trollagem era no dele, entendeu? Então, a tipo, trollagem era que no meu canal. Meu, e a continuação no é. dele, pra ver a trollagem. Caralho, da e o bolo? Isso, velho. isso há quanto tempo atrás? Sete anos. Sete anos. 2014. Meu primeiro vídeo, 7 de agosto. Mas aí o YouTube já monetizava. Já monetizava? YouTube porque monetizava. Na época no YouTube tinha Kefir, Felipe Neto, Moura Eu não sei se a gente foi pro YouTube porque monetizava. Eu acho que a gente foi pro YouTube porque mais o Vine tempo. morreu também, porque tinha mais tempo. 6 segundos era muito difícil. Não, fazer nada. Gente, eu não consigo fazer mais nada em 6 segundos Você consegue? Não. Dá oi. Mas seis segundos é fazer isso aqui, ó. Dá oi. não em 6 segundos. É, nenhum negócio você é isso é. assim, ó. É Entendeu? que no Vine não era dança, o Vine era realmente situação. Né, e muito rápido. Tipo, tipo eu não tá sei, consciente. gente. O Vine também, eu acho que foi um surto coletivo. E nunca houve nada igual. Porque também o, a, a era do Vine, ali, os conteúdos, eles tinham um, um timing tão incrível, uma piada tão encaixada e tudo. Que sei lá, tipo, nunca mais aconteceu. Porque as pessoas tiveram mais tempo. E cada dia tem mais tempo nas redes sociais, né? Pra postar vídeo. Tipo, o Insta pode postar vídeo, sei lá quanto tempo. Você viu que agora, vai ser tipo história de um minuto pra gravar? Eu vi. Uh -huh. Eu vi. Vai rolar isso. É. Né? Ó, mas aí nós voltamos agora, eu vou voltar no assunto que, que trouxe a gente nesse Ei. assunto. Ficou. Você ficou com a Francine, ficou. Outro shipper muito famoso seu na internet é a Dani. A Dani. A Dani, sempre teve Dangel, Dangel, Dangel. O shipper seu com a Fran como? Frangel. E o Dangel com a Dani, você já ficou com a Dani? Eu já fiquei com a Dani. Eita! <laughs> Mas a gente ficou com a Dani de, de, de velho já e na zoeira. Nunca foi, tipo assim. Porque a Dani é minha irmã, igual, sei lá, se eu ficasse com você, uhum. eu namoro, tá, Camila? Mas tô, tipo assim, falando. Se eu já, um já dia nunca eu, ficamos. Nunca ficamos. Acho se um dia única, eu, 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 eu tivesse pegar. ficado com você, acho que teria sido na zoeira, sabe? Nada com. Sim, sei sim. lá. Tem gente que, a partir de quando você conhece a pessoa tão intimamente e de um lado até de amizade, uhum. você não consegue ter mais uma coisa pela pessoa, né? É. Você tem que a estar Camila meio. A Camila ia falar isso do Jean. Mas o Jean... E... Mas o Jean e ela... Então, amiga, ontem... Ontem não. Hoje o Carlinhos me perguntou se o Jean é seu namorado. <laughs> Era o um meu dia falado, todo mundo me olhou com é, ela, tipo assim. É porque fez um som assim. É, ó, cananana, fez um... É você tava sem fone. <laughs> tá perto da minha cabeça. Amigo, deixa eu te falar. E... e o não, calma o aí. Grupo flop, não. Você tá trocando o um negócio. Não, é porque eu já falei aqui que eu não tenho nada com o Jay. O Jay é meu amigo. Já ficamos também pronto, entendeu? É ah, tipo é, isso. Continua lá, continua lá eu gosto mais do fone. Enfim, é, você, do, dos flops, que é seu grupo, né? Porque hoje em dia o YouTube ele tem muito grupos de gravação, né? Aham, uh -huh, o Squad. Você já foi de um, hoje já, você não é, tem um grupo. Tem... Mas eu tenho <laughs> o grupo, que é a Família Loures. Você tem o grupo, que é os Flops, né? O Squad, exato. É um Squad, é quatro pessoas, né? Não sei. Enfim. Aí, o, o grupo, que é os Flops, tem a Dani e tem a Fu. A Fu, você já namorou com ela. Léo o povo fala que foi um surto coletivo esse namoro. Eles falam que foi um surto coletivo. Porque do nada? Porque ela também era sua amiga igual você falou aqui. ah quando você virar amigo você não tem mais aquilo com aquela pessoa. Por que, que você deu essa chance de por que não? Mas porque eu e a Fu a gente já, já tinha ficado, mas a gente já tinha ficado pontualmente sabe? Ah, não foi uma coisa tipo uma longa amizade a gente já tinha ficado pontualmente e aí depois a gente deu a chance do por que não entendeu? É diferente sei lá eu e a Dani a gente foi ficar Seis anos, cinco anos depois da amizade. Uhum. Aí já não tinha mais a vibe. Mas eu ia a gente ficou muito no começo. Hum, entendi. Tá. Mas aí vocês ficaram no começo, aí depois, beleza, ficou tipo de boa, aí depois vocês voltaram a ficar e namoraram. Ou você acha que foi tudo tipo aí, muito rápido? Ah, Eu não rápido. lembro. É. Aí é muito ah, deve ter tudo muito rápido. Tipo, é. ai, namorou... você ficou namorando com ela quanto tempo? Vocês namoraram? Foi um ano. É. Caraca, um ano? Foi quase um ano. Poxa, foi tempo então, viu? bicho? Caraca, é. um ano, velho. Você acha que eu fiquei namorando umas pessoas, tipo, dois dias? Não, Tô namorando. Vídeo de YouTube. Nova namorada. Nossa, cara, esses vídeos, você sabe, né? Ai, gente, é a cara casa. de nós três, né? A cara de todo YouTuber. Tô velho. namorando. Fulana Ó. foi pega com ciclana atrás, da, de embaixo da cama. Nós brigamos Ele no me vídeo. Ele me traiu. Ela deu em cima do meu namorado. Briga fake na frente. <risos> chega, <risos> chega. Bom, sobre namoro, eu não vou entrar agora no assunto do Lucas, que eu quero até chamar ele aqui depois. É, vamos voltar agora, então, pro assunto. Volta, né, volta, voltar. Volta. volta pro assunto, então, profissão aqui. Vamos lá. Tá. Né? Que a gente tava falando do seu reality. O reality tá saindo no YouTube. Ou no Tá TikTok? saindo no YouTube. No YouTube. Ele Nossa, sai no YouTube. Demais, o quê? Eu ri demais, amigo, com o trailerzinho que você postou. Ainda não tive tempo de assistir, porque é uma hora. Mas eu vou assistir o reality. Mas por que você riu? Da, da menina que começa a falar com você, você tá sentada na cadeira ah, tá Júlia, véi. Ah, gente, tá. eu amo é ela, ela. É porque tem o que eu postei. Eu, ela é engraçada Mano, demais, velho. Eu trouxe tá. ela, tipo assim, eu liguei pra ela domingo e falei assim: a gravação já era segunda. Falei, eu voa pra cá, que eu acabei de escrever um sketch, eu queria muito que você participasse. E ela topou super, é uma querida, inclusive. Ai, ah, que mano, legal. ela é muito boa, ela é incrível, eu ri, velho. Você postou o TikTok. Eu ri tanto. Ela, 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 é, ela é o auge. Uhum. Nossa, ela milita, ela fica militando. É, ela né? ela tudo, milita tipo, em tudo, ela milita em tudo. Ela milita em tudo, é muito bom. É. o TikTok dela, tipo, eu vou passar. Uhum. Ela, ela milita dentro. em todos os lugares. Inclusive, <laughs> ela é assim mesmo, entendeu? Não, inclusive, o, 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 o Reality é patrocinado pela Americanas. E ela, direto e reto, milita lá na Americanas, inclusive. É. E aí o divertido foi, tipo, a marca topar também, sabe, toda essa conexão. Uhum. Então essa parte foi irada também da. É, participação dela. Mas quanto ao que você perguntou, o reality acontece no YouTube e ele... O TikTok construiu toda uma, experi uma experiência... Eita! Experiência! <laughs> eu tenho língua presa, gente. Não sei se vocês perceberam. Olha só como que é, ó. Deixa eu mostrar. Quando você entra no TikTok, aqui, ó. Aí fica aqui. Sim. Ai, que doido! Aí você vem aqui, ó. Poxa, achei, eu achei muito tá legal mostrando esse apoio tá mostrando Aí, ó. Tá dando pra ver, gente? Acho que na ah, câmera boa. tá dando. Ah, eu... Eu sou podcaster. <laughs> Aí fica assim, tá vendo? Para seguir os participantes. Ai que da hora, amigo. Pô, aqui fica que fixado uma coisa Nossa, achei aqui, incrível. bota o dia da live que tem. Então eles eles ficam responsáveis pela experiência no app e os episódios saem inteiros no TikTok. Entendi, entendi. entendi. A votação vai ser no TikTok, tipo, vai ter um episódio ao vivo no TikTok, vai ser bem legal. Cara, e as pessoas que estão participando já ganharam alguns seguidores no TikTok? Amiga, você conseguiu perceber? amiga lançou isso que... ontem, né? É... Acho que eu não tive tempo de olhar, Entendi. mas se eu perguntar a galera. Lançou ontem? Ah, não, não, mas. É porque a gente então... gravou durante uma semana e pouco, aí eu acho que você teve a impressão que. Você gravou reality em uma semana? Foi. E como é que é a gravação de reality? Uma loucura. Amiga, pra você ter ideia, ele gravou na semana que foi. Eu gravei, na a mesma semana dele. que eu quis dar uma festa de Halloween. Ficou louco. E aí, era assim, ó. Olha aqui, amigo, eu só pra te contar. O telefone, fala... Oi. Virgíria falou assim: nunca fui convidada pra uma festa de Halloween, você convidou ela? Não, falei que eu nunca fui. Não aqui, tomara. Eu falei, não não foi, nunca, fui, nunca fui. E tomara. <laughs> não, falei que eu nunca fui. E tomara. <laughs> e tomara, gente, que ano que vem a bruxa puxa o pé dela antes dela <laughs> chegar na <laughs> festa. amigo, eu não falei isso aqui, a Camila tá querendo. Não, me não, eu errei a palavra. Ela falou que nunca foi que numa nunca festa, fui. eu falei: não foi por falta de convite, Raja, eu Não foi porque não quis. Né? Saiu do dia foto. É. Não foi? Minha filha, foto a dia. Reality? Momentos com os amigos são inesquecíveis. Milita. Um dia Oca, as milita. fotos podem durar, mas os momentos na sua cabeça não vão estar. Então Gente, ele militou, só, muito, militou muito nessa apresentação. você me tá né? o Do quebrar o tabu. Volta, Angel. Você falou que tá na semana, você vai gravando reality. Amiga, você tá convidada pra todas. <laughs> obrigada, <sabe>. amiga. Obrigada. <laughs> Manda um pix de 500 reais pra poder convidar. Inclusive, gente, nós vamos escolher três superchats aí, tá? Então pode mandar. Que e é, é isso. Tinha. Mas fala do, da gravação que você fez junto com a festa, velho. Mano, você é muito louco. Sua festa foi muito massa, eu vi acompanhei. E meu pai queria me matar, a gente. Porque, porque seu porque... pai que é empresário, pra quem não sabe, meu né? Pai é meu pai é meu empresário e ele que tava cuidando de toda a parte do reality. Quando eu inventei de fazer uma festa na semana, ele sabia que isso ia ocupar minha cabeça. Então eu tava cuidando de toda a parte do reality. Óbvio, tem uma equipe, sei lá, de, de quase 40 pessoas por trás também. Mas eu tava ali, né? No, no movimento da coisa, mas também com a cabeça no Halloween. E aí era complicado porque eu tava decidindo isso, decidindo aquilo. Aí no dia era uma correria, eu tava em gravação e a festa era à noite, aí o povo me ligava falando isso, isso e aquilo. Mas foi tudo, né, amiga? Nossa, foi incrível. Você gravou, inclusive, no dia da festa? Eu no dia da festa. Amigo. <laughs> a diária terminou, tipo, sei lá, 5 da tarde e a festa era dez. Uhum. Mano, que loucura. E você posta story quando isso quando é nessas loucuras ou você não posta story? Postou, ele postou tudo Postei. aqui. Postei. É. Não, na festa eu acompanhei que você postou, mas antes eu não lembro. Se você ah, não, postou eu sumi muito. antes porque é. eu não ia conseguir. Não... É, por isso ia que... ser demais, né? Eu, eu também fica falando, pera aí, pausa pro Stories. Mas, ô, oh, Virgilinha eu... aqui, minha filha, você consegue, viu, amiga? Porque pera. ontem também você gravou podcast até 10 horas e foi pro show do Zé Duas, filho. Não, eu também, eu posto. A Virgínia faz história até no núcleo do Centro da Terra. <laughs> Até onde, amigo? No núcleo do centro da <laughs> Terra. E dançando rebolada no colchão ainda. Não pode <laughs> não pode amigo, eu vi um vídeo muito bom. Do cara. Do nossa, cara. Eu mandei pra ela. Não é? Eu mandei ainda. pra ela. em todo lugar. No vulcão. É, no vulcão. Aí ele, ele tá em Paris, aí ele fica mudando de lugar. Eu amei, eu achei muito. Mas olha, eu gostei muito que você não é um casal. Você, você e o Lucas não são um casal de 80 anos, cara. Ontem, uma me me um e meia da manhã. Vocês estavam dormindo. Ontem, uma e meia da manhã, os caras acordaram e foi pro chão. Amiga, a, a gente tava Eles dormindo. Estavam... Aí eu acordei e eu, eu tinha viquei. falado com a Camila Eu falei, Camila, a gente vai. Aí eu fui lá ver, Camila tinha falado. E aí, e aí? Aí eu virei pro Lucas e o Lucas falou: ah, tipo assim, eu tô de boa, se você quiser muito ir. Falei, ah, vamos, acho que vai ser legal. A gente foi e se não, jogamos foi, horror. Sabe o que, que, que você Foi lá, assistiu o show, não bebeu nada, porque acabou a bebida do local. E sabe o que você faz pra tocar no coração? Virei uhum. pra ele e falei assim, mano, Virgínia e José fizeram questão pra caramba. <laughs> Tocou no coração, filha, acordou da hora. Mas o pior que eu falei pro Lucas. Mas deixa eu falar, o pior que eu falei pro Lucas o quê? Virei pro Lucas e falei assim, sem é invenção da Camila, eles nem tá sabendo que eu vou. <laughs> Ô, mas a Camila... Amigo, você tem noção que a gente brigou esses dias aqui? Por quê? Porque a Camila ela começou a chorar, achando que eu tinha mandado ela tomar no cu. Ao vivo? Não, ao vivo não. Antes de começar o podcast. Ninguém sabe disso. Mas que a que... Camila, eu conheço ela há muito tempo. Hoje, Mano, a, hoje ela, ela melhorou muito essa questão, mas ela parece muito Lucas. Não é problema de, de interpretação, não. É, é, você acaba carregando as coisas muito... Ah, eu sou muito intensa. É, mas nem é intensa não. Eu acho que às vezes leva tipo assim. Hoje, hoje menos. É porque eu acho que hoje menos. Não, amigo, Antes a... qualquer coisinha. Lembra quando a gente, inclusive a nossa briga toda, muita coisa é, é. que aconteceu naquela época foi por conta dessa ah, intensidade, é. A gente né? Conta a nossa briga. É disso porque ela é porque você falou disso no qual podcast? No não, primeiro. No primeiro podcast eu fiquei tipo que ela falou só ia falar se você viesse. Não, o Lucas tava assistindo na sala e eu tava gravando umas coisas. Aí ele falou assim. Camila falou que vai contar da briga com você! Eu falei, que quê, gente? eu cheguei lá na sala, vocês estavam rachando os bicos. A gente vai contar, a gente vai, contar. Fala, a gente vai contar. Não, não, contar. A gente vai contar, a gente. Vai vai... A gente vai... Não, a gente vai segurar não. a audiência, né? explicar a treta do você tá no tomando ter... é. é, não, calma aí, então. Será o povo vai falar assim, o quê? Pô, Camila A Camila ela tem problema de interpretação, amigo. Ela tem esse problema. Eu não sei se o Lucas tem, mas a Camila ela tem. O que acontece? A Camila tava me contando um negócio. E aí, tipo, ela tava me contando um negócio que era de mim. Era uma situação que, tipo assim, era. Que ruim. Aconteceu comigo e tal. Tá. E aí, tipo, eu. E ela falando eu queria falar, só que a Camila quando ela começa a falar, ninguém fala. E aí ela falando então, assim, posso falar? E ela não parava de falar. E ela continuou contando a situação. Porque eu tinha que finalizar o assunto. E aí, quando ela foi finalizar o assunto... É, vocês estão vendo que eu virei não. psicólogo. E, e quando ela foi Tem finalizar o assunto, amiga, ela falou assim, por exemplo, assim, ó. Não, porque fulano falou que, que você falou que você aqui é, azul, é azul. Aí eu virei e falei assim, ah, vai tomar no cu. Pra a, a pra situação que o fulano falou que eu falei. A Camila achou que eu tinha mandado ela tomar no cu. Aí ela começou a chorar. <laughs> <laughs> ah, não, bom, você mandou um no <laughs> Nossa amiga, você chegou assim. Amiga, tipo assim, na verdade eu só falei assim. Você tava, tá, você tava com os nervos à flor da pele. Vamos defender. Eu, eu acho, deve ser, velho. Eu aí acho. Ela, não, como Mas depois ela a jogar, gente né? se entendeu. Mas é porque a Camila, gente. Quem conhece a Camila pessoalmente Ai, sabe meu. que ela é uma pessoa muito fofa e muito boazinha. E ela não faz isso com você de volta. Então às vezes se a gente estressa e fala um trem. Ela leva tanto assim porque ela não faz. Entendeu? Entendi. Então, desculpa, então, de novo. Mas não quer dizer que ela é a paz na Terra também. Não, mas aí conta da nossa briga. Conta é, vai, da Catarina. Vai, vai. Da briga, vai. A gente Todo já conta? Tem pizza, viu? Pode ficar à vontade. Ali. Eu vou comer já, já. Eu acho que eu quero até mais uma bebidinha aqui, se puder botar. Gente, eu tô bebendo sozinho, tá? O você quer? Eu tava tomando gin com energético. Uhum. Eu tô bebendo sozinho. Não, mas eu acho que esse, esse que é o divertido. <risos> <risos> Deve ser divertido. O palhaço aqui. Vai, gente, para de ficar pulando o assunto da briga, eu quero saber, né? assunto da briga, velho. Nós todo mundo sabe, menos eu. Não, até que não. É, porque a. A verdade, a briga começa onde? Onde a gente inicialmente era imaturo pra caramba, né? Ah. Quantos anos a gente tinha naquela época, você sabe? Ah, amigo, sete anos atrás eu tenho 26? Ah, 19, não era tão... <laughs> Deixa eu ver. Ah, Não, mas a amiga, o, o, o foda é que, tipo, mesmo tendo É porque você tinha 19. Amigo, não era tão eu tinha o quê? Eu tinha 17. Tão. É, não. Então, eu tenho 24 E matureira... que... <risos> <risos> é. Só uma briga aqui. Enfim, e sempre que o que que aconteceu muito no, no nosso grupo desde sempre, o povo é da fofocaiada. Então do leve traz, trás, leve trás, leve traz trás, o tempo todo. Hoje é, é a gente, a gente almoçou junto. Aí a gente comentou e tal, falou assim, velho, vamos contar da briga, é, motivo, o que, que aconteceu na época e tal, porque na época, é, a nossa briga foi comparada... <laughs> a nossa briga na época, amiga, foi comparada à separação dos One Direction. Então imagina, amiga, quando o One Direction tava junto e o Zayn saiu. Foi tipo isso, eu era o Zayn, eu saí, ficou Lewis, Harry... Seri, Barry. E ah, depois Harry saiu. Ficou... É, verdade, é verdade, Aí ficou um povo pingado assim. Mas. Ai, meu vai. Deus. Vai. Vai. Conversa, piada. Não, vai. mas a verdade mesmo é. A gente tinha essa coisa é... Ai, velho, Tinha essas coisinhas, essas intrigas. E aí, hoje, quando eu fui. Eu falei assim, velho, tem essa, tem essa briga em algum lugar? E eu lembrei, tinha no Twitter, porque na época eu bloqueei a Camila ainda por cima. Uhum. Eu, eu mandei o texto pra ela. Vocês brigaram no Twitter, velho? Não não não, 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 não. No direct. No direct. Ah, bloqueei tá. ela, ela apareceu no direct, aí eu bati boca com ela, bati boca com o PH e ficou uma, uma bateção de boca por todo canto. Mas, basicamente. Né? A briga inicial foi, pelo que eu vi do texto, porque eu também não tava lembrando tanto. É... Chegou em mim. Era um feriado. <laughs> Quinta, sexta, sábado e domingo. Era um feriado. <laughs> Quinta, sexta, sábado e domingo. Não, mas eu vou falar primeiro da parte que chegou em mim, que foi, que também tava lá da, do nosso quadro da cozinha. Ah. Que a Camila ah, tinha um é quadro muito. da cozinha que eu participava. E aí eu fui começar um quadro de cozinha. E no que eu fui Carina começar burra. esse quadro de cozinha, chegou em mim que a Camis tinha ficado. É... Brava brava por conta de eu estar fazendo um quadro parecido, só que no final a verdade mesmo era o fato de que eu ia parar de gravar com você o da cozinha para fazer, fazer o meu e continuar gravando outros vídeos, só que mais uma coisa do leve trás que foi caiu nisso. Então aí foi falta de esclarecer que no final ela nunca tinha ficado puta por conta de eu ter um quadro igual. É. Ela tinha ficado revoltada dessa coisa que você chegou ia nela abandonar ela. que eu ia abandonar ela não ia gravar mais nada sendo que a gente começou junto, né? É. Essa é a primeira parte. A segunda parte. Aí o ranço já tinha instalado, mas ninguém tinha conversado com ninguém. E a tinha gente resolvido. não. Era, era um grande problema, gente. Se você tem um grupo de amigos que acontece isso, resolva antes da hora, porque uma hora a bomba explode, pra resolver depois é pior. É, é isso. Verdade. Você tem que encontrar quem é a pessoa no meio que fica ali levando coisa e trazendo. Porque a gente não percebia. Uma pessoa específica. Quem era ficava... essa pessoa? Não lembro também. Ah, sinceramente, bem, bem, se eu lembrasse, eu falava o nome. É, não lembro, e a pessoa ficava de leve atrás. E aí um não ia falar com o outro, sabe? Eu e a Camila, durante esse processo de reatar a amizade, a gente teve que ir muito um e no outro e falar assim: é, Você está falando isso de mim? É. Porque chegava. Por, por um longo tempo. Caramba. Foi um longo tempo, né, amiga? Foi, foi, foi. A gente, eu, acho que a gente conseguiu se falar o quê? Uns três anos? Uns três anos. Putz Enfim, e certo. a outra parte da briga foi... Camis tinha viajado com a Dani pra fazer umas gravações e não, divertir não. num é, feriado. É, feriado. Fui de vi feriado. viajar com a minha família. Foi aproveitar. Eu estava em Nova York, que o gato era poderoso, sempre foi, sempre poderoso. foi poderoso. E aí eu, eu fui bradinho, viajar quinta, sexta, sábado e domingo. <laughs> Já viram o meu casaco? Eu não tenho cara de que fico no Brasil no feriado. vi, comprou pra vir aqui? Ai, amiga, comprou pra vir aqui. Tô estreando aqui. Do desfile, gata. Que isso. corta venda do desfile. <laughs> a venda já já não enjoei. Adorei. <laughs> Ó, aí o que aconteceu? Eu chamei ela para a Dani pra ir pro meu sítio. A Dani é. Ela até é do grupo do Raj. Muita dela, amiga nossa, hein? E é muita foi. amiga nossa, é. Aí eu chamei ela pra ir pra, comigo. Pro meu sítio, quinta, sexta, sábado, domingo. E com a família e tudo mais, se divertir. E nós íamos gravar um vídeo lá. Tá. Aí eu peguei e falei assim, amiga, nós estamos cobrando 50 reais pro, pra comprar Tomate comida. Juntar comida. tá reais. 50 reais. Falei, pra comprar comida. Porra. Comida, e gasolina, foi, você deve ter falado. Ela foi desabafar é. com o Tanges, que eu, cobre, que eu chamei ela pra ir gravar comigo e cobrei dela. Tipo assim, mano, na época, na, na época nós, nós não nos banjava assim, nós não tinha, nós trabalhava para conseguir. Aí o, o início da internet, mano, não dava dinheiro. A gente viveu uma época que não dava. Não dava, porque... falar que não dava também é no, mentira, in... né? Ah, amigo, no início... Mas dava, não dava 50 reais. Tá, então, beleza, mas assim, a Dani ajudava na casa dela, óbvio, sempre ajudou. Óbvio. Então, tipo assim, a gente não... Não não aceitava. Não aceitava, zero. Não é. exato. Então, tipo assim, aí eu cobrei 50 reais e tá, tal. A Dani ficou chateada e foi desabafar com o Rangel. Porque o Rangel é muito amigo dela e tudo bem, ponto. Só que aí o Rangel mandou textão, militou. Mandei textão por quê? Oh, o texto Rangel, começa... com 50 reais, com... velho. Não, mas aí o texto começa com... Mas a mesma coisa que eu pergunto de volta por 50 reais. Uhum. Aí foi é 50 reais ela. dos dois lados. Eu, eu milito por causa dos 50 reais, mas também você tá cobrando 50 reais. Foi meio que a discussão, sabe? A, então a militância foi em cima dos 50 reais. A militância foi em cima dos 50 reais. Foi tipo assim... É... O topim foi 50 reais. Eu não acho que tinha um lado errado, não. Você entendeu? Era uma coisa tipo assim... No final vocês estão brigando por causa de dinheiro. A, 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 a resposta no final devia ser claro, essa. Vocês uhum. estavam discutindo por causa de dinheiro. Verdade, uma amizade de anos. Vocês quiseram discutir por causa de dinheiro. Mas então, eu e a Ada não discutimos. A real é que é... o Rangel pegou e me mandou assim... Comprou a briga da Dani, que a Dani comprou. Começa inclusive, com ele. começava com o quê? Eu falei, já está guardado de algumas antes. coisas. E aí eu solto o trem da cozinha. Uhum. Que eu acabei de falar. Da situação da cozinha. A a gente chegou achou em mim, texto. que você, nananã, papapá, da cozinha. E aí a Dani veio me falar. Aí nisso a gente começou a brigar e no final a briga virou uma coisa maior, sem necessidade. Porque não tinha um motivo da briga ficar maior. Só que aí aquela coisa de começar a discutir hum. cada, um, cada lado querendo ter razão. Você fez isso assim, bombom. Ai, um aquela entende. de antes. Né? Olha isso aqui: ele escreveu no bloco de notas Nossa, que e que me ideia. mandou o print do bloco é. de notas. Olha. Oh, deixa eu ver, deixa eu ver. Uhum. Do bloco de notas. Camis. Pelo menos começou com Camis, velho. Mas, é, mas no barato. final eu ainda falo que a gente é super amigo. Eu que, tô que é... te falar isso há uns dias. Primeiro que não quero que você pense que roubei o seu quadro de cozinha porque cozinha da menina burra não tem nada a ver com a cozinha da Camila. Porque <laughs> o meu é pra zoar e é engraçado. Já o seu comigo, Rangel, já é para acertar na receita. E isso não quer dizer que não posso gravar com você mais. Podemos ter outros quadros. Porque o legal do YouTube é realmente poder gravar com várias pessoas. Mas também não eu em todos os porque isso cansa. Outra coisa é que a Dani comentou que você gravou, que gravou com você esses dias atrás da fazenda. Sinceramente, colocando no meu ponto de vista, cobrar por alimentação. <risos> <risos> cobrar por alimentar uma alma! Uma humana! Você não quer! Militei, Militou gente, horror isso. Militei muito. Cobrar por alimentação e por ela ter ficado esses dias é realmente de indignação. <laughs> porque ela te ajuda sempre com vídeo e tudo mais e claro que somos todos amigos e você não precisa pagar ela mas cobrar sendo que foi favor eu eu acho um absurdo eu de Nova York eu, de eu, Nova direto. eu tem que falar a localização <laughs> te amo e você sabe e falo realmente porque me importo porque senão nem falaria porque eu não me importo com a amizade de todos nós ah, porque me importa. Porque, <laughs> porque, <laughs> porque não me importo. Não tô aí. <laughs> porque me importa com a amizade de todos nós. E não gosto disso de ficar aguardando coisa. Aqui Quero que sempre seja. Ah, tá. É dois, né? É o, é, o mesmo é porque eu, eu acho falou. que é um pior. era o restinho do outro, né? Eu é. respondi, ó. Eu respondi. Ó. Camila, vamos... nossa, Camila, bem picadinho. O Lucas foi um textão, a Camila, bem picadinho, tipo. A aí. Camila, mas deixa eu falar. Porque isso aí é muito longo. Se você quiser ler, acho que o pessoal. Não, vou ler só aqui toda da Camila. Ô, tá. amigo, antes de gravar antes de gravar, a viagem foi pra divertir carnaval, minha mãe tem gasto com comida lá no sítio, com luz e água e tipo não é fácil, sabe, eu não ostento, nem ganho com dinheiro, vídeo com dinheiro nem... dinheiro com vídeo né? nem ganho com vídeo, ah, tá, nem ganho com vídeo. Peguei a Dani queria viajar comigo antes de tudo, eu não cobro gasolina nem, nem lugar pra ficar, só cobrei comida porque isso é gasto, velho, sinceramente 50 reais pra 5 <laughs> dias é muito barato <laughs> dá 10 reais por dia, velho <laughs> Chega. Dei <laughs> olho nossa briga Por. Deve que? por Por. Que? 10 reais por dia. Ela fez a. 50 reais por <laughs> dias é muito barato, dia. Né? Uma calça jeans, aquele meme, uma calça jeans pra uma adolescente. de, <laughs> Sabe aquele meme? Depois disso, acabou Amiga. a briga, né? Porque ela, porque ela, porque ela Não, gente, visão, aí depois mas... disso, o pior foi: aí a gente deu uma afastada de pouco sinistro, tempo né? e aí começou um leve trás, que era a gente indo de cada lado falando várias coisas. E nesse período a gente teve várias coisas mesmo, de gente falando assim. Isso a Camila sabe, que eu cheguei a falar para ela. Gente que, que convivia com ela, uhum. na casa dela, uhum. e me encontrava em algum lugar e falava assim: é, Isso uma vez, me, eu acho que eu nunca te contei isso. Uh. Isso é real? Eu nunca te contei Não, isso. É. É, isso me deixou muito abalado. No dia que a Camis é, bateu, sei lá quanto, no YouTube, que na época ela me passou, e eu. Sempre fui muito desprendido disso, eu não ficava nessa competição, eu nunca fiquei nessa competição uhum. com ninguém, eu sabe? Acho que ser saudável. E, a, e a galera tentava fomentar isso na gente. Uhum. Tipo, essas pessoas. Criar tóxicas. rivalidade, né, amigo? Total. No dia, essa pessoa específica que convivia com ela chegou e me falou assim: tá tendo maior festa aqui, porque a Camila te passou. E você? Amiga, eu só fiquei chocado porque Toma eu falei 50 assim. Reais. Falei, toma aqui esses 50 reais. Mas porque no final, eu sabia, porque depois a gente, a gente conversava muito, entendeu? No final, é, essa pessoa e essas pessoas foram pegas, porque a gente... A gente foi desmentindo, igual. eu Chegou pra mim que e o a gente... tinha um grupo, com todos os nossos amigos da época lá, o grupo do Vem Vem, etc, zoando a minha tatuagem não. no YouTube. Que eles fizeram montagem. Que não, era, calma. Por que ela fez isso? Tóxica, 100 né? mil, que ridículo. Então, tipo assim, só que aí depois a gente conversou, ele falou, não... Entendeu? Então, tipo Te, assim... Chegou isso, em mim parece? uma vez, <laughs> que a Camila falava... Gente, que coisa engraçada, Camila. A gente, mas é o é que tóxicos. eu falo. não Hoje é é, não Era, era tóxico, gente, com a imaturidade. Porque a gente caiu nesse meio muito novo. Por isso que, às vezes, eu fico preocupado com essa galera do TikTok, esse uhum. povo. Porque... É uma pessoa ali pra fazer uma maldade que o povo cai. É. Que a Camila falava pra todo mundo, isso chegou em mim, que eu tinha feito pacto com o diabo pra ficar famoso. Eu falei isso? Eu falei isso? Mentira! Você o não povo... falou, não, ué! Sim, o povo falava que eu falava isso. Sim! Essa eu não sabia também, não? Caramba! Então era é coisa, que coisa que eu até relevei. Era pra... Tipo, era coisa que imagina, se eu imaginar que a pessoa falava Caramba. isso, porque ainda, ainda por cima eu conhecia a Camila e a índole dela. Então, por que eu ainda achava que a pessoa falava isso? É. Só que o povo, ainda por cima, gostava dessa rivalidade, porque é o que fazia a gente não se aproximar. E muitas vezes essa pessoa Y ou Z perdeu espaço com a Camila. Com a Camila, é. E outra coisa... Era mas... como se fosse assim, a pessoa chegava contando uma informação tão preciosa que, tipo, ela conseguia um, um espaço, um espaço de ambos você. os lados, é, sabe? Isso mesmo. De estar ali com a Camila, sendo a pessoa que trazia coisas de levar. E aí, quando a pessoa é pega, gente, é. ó... Isso mesmo, acabou, né, amiga? E aí, o que acontece? Mas essa, essa rivalidade, entre aspas, assim, ela foi boa para nós, no sentido de, mano, senão a gente teria ficado relaxado. E os dois trabalhou para caramba é. nesse tempo. E a gente foi se reencontrar. Quem uniu a gente foi a Coca-Cola, 2018. Ai. Os dois foram contratados pro mesmo job. Mentira. Copa. Sério. Chegou assim: eu e ele. Tipo a gente já meio que sabia, aí ele, vamos conversar? mas foi aquela, mas foi aquela coisa de primeiro contato, a gente é. não se via há muito tempo. E a gente foi unido no um job. E os dois na internet, continuou. os dois na internet que eu Os dois na internet, graças a Deus bem sucedido, e é uma coisa que hoje a gente conversa muito, hoje a gente comemora a coisa um do outro, sabe? Uhum. Tipo, me conta, eu conto, é. e aí é, é super legal, tipo, a gente posta e tudo, porque a gente realmente viu como esse período todo foi tão pesado Que depois a gente só falou assim, velho, vamos deixar isso tudo pra trás e, tipo, é. entender que cada um seguia um caminho sem a ajuda do outro, mas que a gente consegue se ajudar hoje. Sim. Entende? Aí ainda é. rolaram, tentaram fazer alguma coisa, tipo, estão falando de você. Eu liguei pro Ranjonório e falei, velho, aqui pra mim que você tá falando isso e aquilo. Não. Não, não, me ligava, não, não, não. ligava <laughs> me ligava. A parte é. daí ela me ligava. Meu telefone tocava, ela falava, chegou em mim, isso e isso. Mas, amigos, isso é muito legal, porque vocês quiseram manter a amizade mesmo. Vocês uhum. se amavam. Porque se fosse uma, uma amizade, tipo. Desgastada. Ou superficial, isso, né? Tipo, é, Foda-se, né? É. Sim, Mas a gente fez questão, porque, mano, eu o Rangel viajava e deixava o cachorro dele na minha casa. Não, gente. Eu amo é, os pais do e, Rangel. E, querendo ou não, né, amiga? Se a gente for pensar, pensar mesmo, nossa amizade ela existia, sei lá, dois, três anos antes da, da internet. Exato. Então, eu ia pra casa da Camila todo santo dia. Meu pai me perguntava, tipo assim, o que você vai fazer? Eu falava, vou pra casa da Camila. Ele não aguentava me deixar, mais na porta da casa da Camila é. e eu ficava lá uns três dias direto. Lá em casa era o um refúgio, porque minha mãe, tipo assim, minha, eu, os pais do Rangel eram mais mais assim. É... Mas, mas, mas é, mas na dele. Não era mas, de mas, vai mas. pra festa. E na época... É. Da época de 17 anos do Rajão, ele queria ir para resenhas eu tudo. Gostava então, todo de uma final festa. de semana, dormia na minha casa para gente ir pra E é. Que minha mãe falava, ah, vai. Nossa, amo, Então tá ia assim. cobertar, não. Não, e nem só tá. isso, amiga. A gente ia para lá para ficar, mas tipo assim, as nossas junto, nossas junto rachando os bicos de umas coisas super idiotas, uh -huh. maratonando uma série, tipo assim, pela quinta vez. E fazendo vibe. O Aspigur, a gente viu 80 vezes, foi, foi, no mínimo. É verdade. Então, sim, foi uma amizade muito gostosa. E quando uh -huh. aconteceu isso, sei lá, foi. É, como a gente acredita muito em Deus e a gente é, sempre teve uma base evangélica e tudo, a gente entendia também que, assim, é, se não fosse para ser, não seria. Mas a gente sabia que era, entendeu? Isso, isso. Era uma coisa que tinha que tinha acontecido ali no momento mesmo. Sei lá, até uma coisa do inimigo mesmo, sabe? Uhum. Isso. E rola o nosso problema. inimigo que tá envolvido. <laughs> que Coloca é fulano de parê. tal. Eu <laughs> mas, sei eu do meu lado, você sabe também. Eu Ficou sei do seu lado. É o... Não posso, não posso, você tá é doido. Nem me meto nessa, é Nem me meto nessa treta, mas você é doido. Já saiu da minha vida, eu não quero. Tudo de bom pra lá. É tipo isso. Entende? Mas ele é conhecido? Ah, tá aí na internet. Tá bom, vou contar. <laughs> é o Álvaro, tô brincando. <risos> <risos> tipo, a galera cancelando o Álvaro pra a treta. Imagina a galera indo lá, Álvaro, seu lixo, <laughs> você estragou a amizade deles. O Álvaro lá em Maceió. O que está acontecendo com o bebê no colo com o irmão dele? <laughs> não, mas foi isso, entendeu? No final, a briga, mais uma vez, então ela teve vários reais. momentinhos. não foi uma coisa assim, pá, mas foi essa coisa da falta de maturidade e, e falta de sinceridade. A gente devia ter é, chegado um para o outro a tempo e ter conversado, mas é o que a Camila falou também. Eu acho que esse tempo afastado fez a gente crescer, fez a gente evoluir para se encontrar num momento melhor. Sim, fez é. vocês também perceberam que, tipo, você é capaz de crescer sozinho e ela também. Vocês cresceram e hoje vocês uhum. se ajudam. Tipo, bem legal. Você tem treta com outra pessoa da internet, amigo? Sem ser a Quer dizer, que agora você não tem, mas já teve. Não tenho, amiga. Eu sou uma pessoa muito de boa. Nunca é. tive treta com ninguém. Porque também é mais seu grupo lá, né? É, nem só isso. Eu acho que pessoas que eu não sou muito próximo eu só não, não meto mesmo, sabe? Tipo, tem gente que eu não gosto... Não vou falar. Pode falar. Uhum. Mas tem. Inicial? Não. Que inicial? Ah, então você vai me pegar nesse golpe. <laughs> é, tem gente que eu não gosto, e... mas não quer dizer que eu vou falar mal, ou então sei lá o quê. Não, não, não. Eu só não simpatizo. Tipo assim, tem pessoas que eu nem sigo. E aí é por isso também que eu vou ficar trocando farpa. Não vou. Perder tempo com isso, gente. Tô afim de fazer dinheiro. E tá fazendo, né, amigo? Você tá construindo tá um fazendo. prédio, pô. Tô construindo um prédio. Que que resenha ah. é essa que eu tô vendo? Você construindo um prédio e uma pessoa passando lá na frente filmando a, a obra. Você <laughs> viu você viu? A viu? Vi, amiga. Tô construindo um prédio pra minha empresa, vai ser bem legal. Vai ser, a gente tá ah, Vai ser um prédio inteiro pra sua empresa? Um prédio com estúdio, com coworking, com. Todos os ah, eu tenho. Seu. Eu tenho os spoilers, sim. Tá, então dá Quer pra gente. Esses dias você postou no Instagram mesmo, um story lá, eu achei super assim. Hum. Mano, mas amigo, o prédio você, você vai alugar? Ai, né? gente, pausa. A Azul mandou o Nick assistindo ai, junto com ai, ela. que lindo. Que o podcast. Oh. Que coisa mais linda. Ah, eu amo os efeitos. Preciso é... ter que vir aqui, hein? Deixa eu achar. É. E a gente, lá eu fico louco quando voltar. Vambora. Olha só, gente. Ué, como é que eu fico louco quando voltar? Parou? Podcast. Uh, podcast. Por causa do bebê. Por causa do bebê? Uh -huh. ai, que, ah, que legal. Que legal. Olha, então, olha, ó. Por causa do bebê. <laughs> Deixa eu ver. Tá dando pra ver daí, gente? A câmera? Tá dando, ó. No! Caraca, isso aí é o quê, amigo? Isso aí é o quê? Isso é um dos andares, aí tá mostrando ele de vários ângulos, tá vendo? Tá, e esse andar Nossa. aí é o quê? Nossa. Amiga, amiga, tipo, tem Google. andar que é, tá bem Google, né? A gente pegou umas referências super. Já foi no prédio do Google? Não. Coisa amiga. mais linda do mundo. Olha ali, amiga, olha ali, o Bato Donuts. O Bato Donuts. Que tal? Aí vai ter umas referências assim, deixa eu passar muito, senão o pessoal da minha empresa vai me xingar. <laughs> deixa eu mostrar os banheiros, gente. Amiga, só conta a Olha os banheiros. Caraca! Que olha que top. babado. Amigo, muito muito banheiro de filme americano. Olha, eu vou lá é legal, tirar né? foto. Pode ir, pode ir. <laughs> pode ir. Eu, quero, eu quis fazer uma coisa bem instagramável, sabe? Pra uhum. também fazer uns conteúdos. E é um prédio de quantos, de quantos andares? Ele tem quatro com o térreo, né? Então três andares. Três andares. É. E aí vai ser tudo pra sua empresa. Vai ser tudo pra mim. E você empresa. não vai alugar a sala. Não, no térreo, sim. No térreo eu vou, eu vou alugar pra loja. Entendi. E aí, legal. Nossa, Top. achei bem legal isso, amiga. Eu nunca vi ninguém. Vai fazer ser bem isso. legal. Ninguém nem Tô animado, mesmo. deve ficar pronto, sei lá, primeiro semestre. Eu não entendo nada, né, gente, assim, então... Só tá indo Seu lá, pai, né? Amigo? Só tô indo cuidando. lá, ver se tá tudo bem, falo, hum, continua aí, galera. Olha, esse prédio vem aí. Mas deixa eu te falar, você tem um filme, no filme você dá palpite? Tipo assim, você quer... quer no tá? meu filme? É. Amigo, meu filme foi todo palpitado por mim. Sério? Desde até as câmeras, eu envolvo em tudo, porque, uhum. sério, porque eu sou muito chato, gente. Uhum. Eu sou extremamente chato. É? Eu sou uma pessoa, sei lá... Tem hora que eu falo assim: como é que eu me aguento? Tem hora que eu penso, como é que meu namorado me aguenta? <laughs> Lucas, como você aguenta aquela? Porque assim, não tem condição. Tem hora que eu sou muito chato. Eu, eu sou muito perfeccionista. Vocês uhum. são? Eu sou, às vezes. Às vezes eu eu sou um pouco também, tipo assim, quando eu... às vezes eu nem deixo as pessoas fazerem, eu vou lá e faço porque eu realmente acho que as pessoas não vão conseguir fazer do jeito que eu quero. É porque não, sei as, lá. a Virgínia, eu viajei com ela, às vezes até se sobrecarregava que você queria fazer. Porque eu queria fazer, eu tenho isso. Eu não deixo Não, pra... amiga, tem fazer até uma coisa eu que que eu, que eu percebo de você que é o seguinte, você dá até satisfação pros Sim. seguidores. Sim. Você explica assim, sumi minha bateria da... tá acabando, eu sumi por isso, eu fiz aquilo, então tipo, você realmente Pega a sua vida e você abre. Eu vivo, eu vivo pra, eu cê... vivo pra isso, sabe? É. Eu vivo pra isso. Você é se real. entrega. Eu acordo cedo Total. pra postar o meu bom dia. <laughs> eu juro. Mas isso certo? eu acho irado, porque assim, você se entrega de corpo e alma. De corpo é. e alma. É Porque muito. eu que vim de, de outra era, eu acho que eu já tô mais é, cansado, sabe? Eu nunca conseguiria fazer a quantidade de, de conteúdo que você serve a galera. Porque a gente vai no story e você tá entregando. Tss, tss, é. Aí no feed, aí chega lá no TikTok, quem vai Quem? Aí tudo, tudo, tudo. YouTube, Show do Zé e o Felipe, aí tá, aí, tá, aí tá no podcast. Então, assim, gata sua energia, é. me passa aí. E amigo, cafeína. minha equipe não é grande, sabia? Deixa eu falar quem cuida dessas coisas comigo? Manu. A Manu. Não, mas minha equipe mesmo que cuida das é minhas minha coisas Manu, diárias são, é, também é eu, a Luísa, uma que trabalha comigo, e mais duas que fica nossa, ali. Mas aí já... não, mas... não, que fica ali pra se cair alguma coisa Sim. a mais, cuida. Entendi. Que tem hora que é coisa mais pra nossa cabeça, né, Sim, gente? Sim, é isso. É, é muito. Então, é. eu preciso realmente. Eu preciso, mas eu preciso trabalhar isso em mim. Essa questão de, tipo assim, eu não acreditar que as pessoas conseguem fazer. É, é, é esse caso que eu ia cair, exatamente, que é o que eu ia falar. É que eu não lembro exatamente o que a gente falou, mas é sobre é, a perfeccionismo. O negócio é, o lance do perfeccionismo é quando é, a gente conseguir confiar na mão de alguém algo que a gente fazia, só que hoje a gente não tem tanto tempo sobrando para colocar... É, em prática. Do nosso jeito. Do nosso jeito. E aí a gente vai ter que confiar em alguém para colocar. Então, eu que sou muito perfeccionista, pelo mais que eu tente falar assim... Fulano, resolve. No final, quando eu vou ver, eu tô fazendo assim: ó, mas deixa eu ver se essa caneca tá bem feita mesmo. Hum. Sendo que tem hora que a gente tem que falar assim: faz a caneca. Se ela não for bem feita, na próxima ela vai estar tá bem feita. Até tá do jeito que você queria. Porque senão tem hora que a gente surta. É. Ano passado eu tive uma crise de ansiedade que foi Jura? terrível. P porque conta, amigo. eu tava você na casa. do sumiu, não sumiu da internet? Não. Não. Não da não, Quando f... você some no final do ano que você viaja Eu assumo porque pais, eu tô afim de você curtir. É. Você quer curtir? Ah, tá. Porque ele sempre sobe. Ele sempre não, fica no um mês eu fora. Lembra, você nunca te encontrei no, no, no aeroporto e você tá vindo viajar pra Cancún? Não, você tá vindo viajar pra algum lugar ah, no que Carnaval. você tava. Ah, tá. Lembrei. E aí você falou assim: não, eu vou porque eu não gosto da bagunça. Uh -huh, tô, eu tô uh -huh, indo ficar lá, é. mas Eu dou uma fugida, às vezes. Ele foge de Réveillon. É, é, é tá a Réveillon, ele tá indo, né Tô indo pra Nova York, pode falar. Pode. Vou ficar lá, vou ficar um mês nos Estados Unidos, eu acho. Mas aí você não vai sumir da internet? Não, vou postar tudo pro povo. Tá, mas aí você some, você pega e some. Não, pego e sumo. Mas é, não a ansiedade. É, em momentos ansiedade pontuais. Não mas tá. no, na ansiedade, eu, eu não cheguei a assumir Mas eu, eu percebi... O que que acontece? Quando, é, não sei se vocês já tiveram crise de ansiedade? Eu não. Eu acho que eu também... Crise de ansiedade, já, ah, de comer meus dedos tudo, tal. Não, não, não. A crise em si é como se fosse, assim... É um, é um sentimento tão... É, Agoni, agoniante, existe, uhum, tá Agoni, agoniante? Que você não consegue entender o que ele é e você também você não consegue tirar, parece que tá te sufocando assim. Ai, então, então é, é, então eu tava na eu tava na casa do Cris da Azul, e aí à noite do nada eu, tipo, fazendo coisa minha e tal, eu comecei a sentir uma falta de ar, uma falta de ar, uma falta de ar. Falei, meu Deus, tô, não sei o que tá acontecendo e tudo, aí eu chamei a Azul, e é que aconteceu? Eu falei, meu Deus, tô com Covid. Falei, lascou, tô com a gente Covid. Gente, perguntar essa agora, não, não, você não acha que era Covid? Não, não. Aí eu falei, vou pro hospital. E a Zuna não, eu falei, não, nem chega perto de mim, eu vou direto pro hospital sozinho e tudo. Aí eu cheguei lá e o cara falou: "Ô, oh, deixa eu te falar uma coisa, você tá tendo uma crise de ansiedade, você não tá febril, você não tá isso, a gente fez o teste em você tá isso, Nana E aí que eu fui entender. E quando eu entendi o, o que era, o que eu mais queria era falar sobre na internet, porque eu, um problema que eu vejo muito atual também que Ok, as pessoas vêm quebrando e tal, mas ainda é muito enraizado. É só mostrar momento bom e coisas felizes e momentos felizes. As pessoas têm esse problema. E eu entendo super o lado que a, o, a culpa está nas pessoas da internet também, que querem apenas consumir uma vida utópica é. e real. Mas tem hora que a gente é real. E se a gente for real, talvez eles aproximem mais da gente e entendam também o que a gente passa. É. Eu, Entendeu? Sim. Não, não tô falando no seu caso não, também. Não, não, tô falando no meu caso. Eu, eu concordo super que, tipo, eu acho... Só que, às vezes, amiga, eu penso, tipo... Cara, se a gente for postar também tristeza? Tristeza. Vai que a pessoa é uma, um, maximiza aquilo na Não, amiga, mas na questão de postar tristeza, tipo é, assim, ai, eu, tô triste aqui, postei. É porque o que ela tá falando é a lei da atração. Quando a gente posta tristeza, vem mais tristeza, parece. Às vezes a pessoa tá mal feliz, e, e você posta aquilo ali, tipo, deixa ela mais pra baixo. Não, mas o que mas eu, eu falo... eu acho que às vezes tem que postar as pessoas entenderem que a gente também passa por certos momentos que é difíceis E na às nossa vezes vida. até ensinar, né? Igual você falou, queria é falar isso sobre. Que é, é esse o sobre eu, exemplo, também, eu acho, entendeu? É mais uma questão de mostrar que eu, que eu não sou super-homem. Uhum. Então não é uma questão de, ai, ah, gente, hoje o tá uma merda vem Cara, ver uma merda. Olha que... como é que tá uma merda a minha vida. Vem as histórias da minha vida merda. Não é isso também? Que a pessoa tá lá e fala, minha vida também tô... tá uma merda, a todo mundo tá uma merda. Olha como eu tô uma bosta de dia. Nossa, feio. gente, que bosta de dia, hein? Que Nossa. sou, que sou casa que eu tô. Não, não é isso não, também. Entendi. Então, uma coisa Sim, também não. que quando eu quis é, expor. Sim. Foi pra é, normalizar uma situação que muitas vezes, sei lá, depressão, ansiedade são coisas que às vezes são banalizadas e as pessoas não entendem que existe Sim. e que precisa ser falado. E, que e, e não acredito que seja sério. acho que, que pessoas, é mimimi, né? E que pessoas morrem por morre, conta disso. Morre, morre. Então realmente existe um peso. Sim. E também pelo fato de mostrar que assim. A gente que é da internet, não é porque eu vou pra Maldivas, não é porque eu vou para uns rolês bacanas, não é porque eu dou uma super festa de Halloween só pros meus amigos, não é porque eu saio com pessoas famosas, não é por isso que minha vida, é, ela não tem é, momentos também que eu me sinto triste ou vazio. Uhum. Porque Boa. senão as pessoas começam a cobrar da gente uma coisa que a gente não é capaz de entregar. A gente não é capaz de entregar felicidade o tempo todo. Tempo vai ter um momento que eu vou estar ausente, vai ter um momento que eu vou estar recluso, vai ter um momento que vai que eu vou ter uma, uma, uma crise de ideia. E tá tudo bem. Sim. Então, desde que aconteceu isso, eu tentei normalizar para as pessoas, e graças a Deus, pelo menos a galera que me segue, eu sou super real com eles. Então, eu já chego no story falando: tipo assim, ou oh, hoje não vai ter nada, hoje é isso aqui que eu tenho para vocês. O povo me encontra na rua, eles, se eu não tô num dia bom, eu já falo, ou oh, aqui. É... Você fala, amigo? Amiga, eu sou muito aberto com meus fãs hoje. Tanto que eu postei um vídeo no, no, no Instagram que uma fã me parou e errou o nome do Lucas. Ela falou... Eu vi o ritmo". Gustavo! Uhum. Aí, ela ela fala, corrigiu, ela aí eu nome. falei, não é Gustavo, não! Aí o povo comentou assim, eu amo a sinceridade do Rangel com os fãs. Mas não é sinceridade, gente. Você tá invadindo o meu espaço, o espaço é meu. Eu tô sendo sincero no meu espaço. Uhum. O que tá ao meu redor é meu espaço. Sim. Então, quando você me para no lugar, é meu espaço. Eu posso estar feliz, eu posso estar triste, eu posso estar com o humor que tiver. Mas ele é meu. E eu também não vou deixar de tirar uma foto, de passar um momento com você. Mas eu também não vou fakear. Entendeu? Poxa, isso é legal, amigo, juro. Achei que você entregou tudo agora, sabia? Porque eu passo muito por isso. Tipo, às vezes eu tô muito mal, inclusive agora quando eu perdi meu pai. E aí até aconteceu lá em Madrid e tal. A menina me parou e eu tava mal pra caramba. E aí eu até tentei, tipo, ai, tudo bem tal. e tal. Mas aí, para ela não foi do jeito que ela queria. Não foi. Assim. E aí, tipo, ai, caraca, tal. E jogou na internet, e depois disso, a Camila, a Camila acompanhou. Amigo, todo mundo que vinha tirar foto comigo chegava assim, já. Filmando ah, na minha cara, foi. não foi amigo. Acho que o povo queria outro. Queria. acontecer de novo, é. Todo mundo chegava Ô, assim, ó. Era assim, mano. Chegava na assim, cara, Não, assim, gente, amigo. o foda é. Não, eu, tipo, não é porque você tá feliz nos stories que você tá num dia excelente ali. Não quer dizer que porque você tava aparecendo nos stories, fazendo conteúdo pro seu público, porque Sim. você é fiel também, que você tava bem em relação ao é. que aconteceu com seu pai. Sim, claro. E, e, e é o que eu, que eu falei com a Camila até. Tipo, tem momento tem dias que eu estou bem. E tem dias que me vem a lembrança que te dele bate que eu fico, uma coisa diferente e. Pô, que eu fico muito mal. Porque você é ser humano. Porque eu sou um ser humano. Mas eu acho muito legal você fazer isso. Eu não. Eu tenho que fazer, eu tenho que começar a trabalhar isso em mim também, é. sabe? Tipo, e, não, lado. e não tem como a gente falar assim, ah, se não tiver bem, nem sai de casa. Gente, a gente tem trabalho, a gente tem que sair de casa, a gente tem que fazer alguma coisa. Então, tipo assim, não tem não, como. É gente... pior, né? Às é. vezes, vai tá maximizar. Uhum. Então, porque tem gente que fala assim, ah, se você não tá bem, não sai de casa, porque é eles que te entregaram tudo e tal. Ah, não, vai a se gente ferrar e é sair de casa caramba, você. Só que não sair de casa é foda também, então, né? Ah, a gente não fez. sabe até quando. Não. A tristeza, vai ficar. Não, amiga, e nem é só isso também, <laughs> tipo assim. Eu gosto de ir no cinema, eu gosto de ir no shopping. Eu tô nem aí, pode me parar 800 mil pessoas. Eu gosto de ir numa festa, eu gosto de sair. Outro dia eu e o Lucas foi numa festa que me parou 200 pessoas. Uhum. E eu tô nem aí. Porque e é uma coisa que eu, eu gostava de, boa, de fazer é? desde sempre. É. Tô pouco me lascando. Tô pouco me lascando. Porque uhum. o povo também fica. Ah, e agora você não vai poder sair de casa mais. Eu vou sair sim, se você me encontrar no um dia bom, você vai tomar lapada na cara. <laughs> o não, não não já vou. vai ver, viu? Ah. Semana passada nós no show do Pedro Safira. Tá, vai. foi bom. Eu tiro bom. foto tranquilo. Essa, essa, essa menina, eu tirei foto com ela. Eu falei, oi, tudo bem? Tal. Ela pediu foto, eu tirei. Eu não recuso jamais. Só que eu não consegui. Oi tudo bem. Não consegui tá, É porque o povo acha que a gente vai pular de garupa neles, vai rodar. <laughs> Nossa! Ô, gente, sinceramente, assim, vou jogar super a real aqui. E é, isso, isso, isso é ótimo, porque eu, eu sempre falo com as pessoas quando me param para falar isso: parar para fazer TikTok quando a pessoa te para e fala vamos fazer um tiktok, eu falo assim fia, você tá achando que minha vida tá parada, você tá achando que é papelão aqui em pé, que é totem qual que é o rolê de você me parar pra pedir um tiktok cê sabe que eu cobro das marcas pra fazer um tiktok e não é barato não, gata mimita já yeah. gente, que ódio que me dá povo para, nossa, eu e o Lucas a gente tava no restaurante a garçonete chegou pra mim, tirou foto pediu vídeo, gente, isso é super fácil Manda um vídeo pra Beltrano, pra prima. Eu até faço vídeo separado. Às vezes eu falo, povo, se conhece? Conhece não? Vamos fazer dois vídeos, não tem problema sim, não? Sim, sim. Aí a pessoa, depois de tudo, gente, eu fiz toda a entrega pra ela. Podia construir uns contos <laughs> assim, ó. Um, um inteiro. Um tweet, dois TikTok, uma inserção no YouTube. Fiz tudo pra ela. Aí ela virou, grava um TikTok de dança comigo. Eu falei, então, isso não vai estar tá rolando. <laughs> Primeiro, porque eu não danço. Segundo, porque também eu não sou palhaço, né? Tá achando que é o okay? quê? É complicado. E ela falou o quê? Não, ela super entendeu. É é legal, de início, ela super entendeu? Dinícia, ela até falou assim comigo. Ah, então você não vai gravar? Falei, não. <laughs> não, gente, tem hora que falta é, os influenciadores dão um, umas. Não, ó, oh, eu tava. Mandar umas real pro povo. Tava lá em. Eu não sei se era Madre ou Barcelona com a Virginia. A gente foi numa loja de tênis, de sneaks, assim, muito foda, de ordem e Aí a. Ah, a gente chegou lá e tipo, mano, eu tinha tipo, um tênis muito foda. E aí a gente pegou e lançou, né? Eu, ah, faz parceria. É! Aí o cara pegou aí falou topou. assim: Aí o cara falou assim: Não, não. É, Nem vem aqui na loja, eu não faço parceria. Era, então era Paris. Enfim, aí o cara falou: não, não. É, Neymar vem aqui na loja eu não faço parceria, não. A gente, ah, então tá, obrigada. Beleza, é isso. Continuamos não comprando. Compram, compramos. É, continua comprando. Você comprou o seu slide, comprei. enfim. E vazamos. Aí, eu, na hora de sair, o cara falou assim, ô. Oh, Posso Porque a gente mostrou que a gente era influenciador brasileiro, certo? Mostrou já umas até músicas sei. do Zé. Eu posso, eu, eu, tirar posso tirar uma, uma foto Ai. e postou no Instagram da loja? Ai, mas nunca. Eu ia meter um processo. Aí eu peguei falei com a Virgínia e com o Zé. Ele me chamou também. Eu falei: não, não, não. Aí ah, a tá Virgínia e o Zé tirou. Eu falei, Virgínia, você tem que aprender a conversar. Você tem que aprender a falar. A sua imagem é cara, o seu negócio. Você ir lá tirar uma foto, cara, com a no gente. Instagram dele assim. Não, não. E Zé Felipe a e a aqui vir... na loja. É, porque a pessoa vira e fala assim. eu não é desmerecer o vou... trabalho dele, mas também não é desmerecendo o nosso. Não, e o negócio é, é porque a situação que acontece muitas vezes é, você vai lá no restaurante, aí você paga a conta. Gente, eu faço questão de pagar a conta. Eu, eu não, não que eu não faça permuta. De vez em quando eu faço, eu faço uma viagem outra, mas se eu tô no restaurante lá e eu tô comendo. Obrigado, moça. Eu trabalho aqui para poder pagar o, o que tá aqui, não preciso fazer uma permuta. Beleza. Aí vamos, ou então vamos supor, a situação que você chega e fala, ai, rola uma permuta, aí você fala, não, não vai rolar, não. Aí no final fala, vamos tirar uma foto aqui no logo, então, do restaurante? Eu falo, de jeito nenhum, é. Vocês estão um pouco se ligando se eu tô aqui, por é que vocês querem me sair esbanjando que eu, que eu vim aqui nesse você lugar? Viu? Então, essa é a situação, eu né? Não, esses dias, é a é revoltante. gente foi tirar a foto no estúdio, o cara falou assim: Ah, vamos tirar uma foto na logo, eu falei, mas a gente pagou a hora. Ué. Não faz sentido. É. <laughs> mas a Camila fala, eu não consigo. A amiga, tem me faz um, um pix. Está com ódio. Mas, é, mas eu acho que é muito isso. Tipo assim, a gente tá muito tempo na internet, a gente Já aprende tá a lidar calejado, com algumas coisinhas. É. Calejada, exato. Com algumas coisinhas. Tipo é. assim, eu não sei. Se você fica mal com hate, amiga, é complicado, porque assim, eu acho que o hate ele vem muito de, da, se você alimenta, sabe? Então, assim, que eu aprendi a lidar se... com o hate é, zoando sobre. Então, toda vez que vai acontecer alguma situação de hate, eu vou e zoo. Uhum. Então, sei lá, no TikTok teve um período que o povo se esmou que eu matava meme. Uhum. Aí que eu matava meme, e era uma espécie de hate, não era tipo uma zoeira só. era uma espécie de hate dessa galera geração Z. Como assim hum. mata meme? Tipo que quando eu, a Giquei fazia, e eu, Giquei e Álvaro, e Lucas Guedes fazíamos alguma trend ou alguma coisa, a gente matava. Porque, é como se a gente tivesse botado fim, tipo, sem graça, sabe? Ah, tá. Que vocês são sem graça. E as pessoas Entendi. faziam isso. Gente, eu peguei isso, eu fiz virar uma série tão grande de matar meme que, que foi tudo. Eu queria até que continuasse. <laughs> você até ganhou dinheiro, com isso. Então, tudo que acontece de hate, assim, eu vou e pego e falo: não vai rolar isso, eu vou transformar isso em outra coisa e assim vai. Porque, gente, galera má é o que mais tem. O povo que quer crescer em cima de maldade e em cima de ferrar você uhum. e te jogar para baixo. Quem dera fosse comentar em perfil, né? Não, é gente que quer, tipo assim, realmente crescer em cima de você. Então, quer virar e falar assim: que a Camila Lourdes é isso e isso, lá no TikTok, a pessoa ganha um monte de seguidor. Aí ela percebe que falar da Camila dá bom, volta a falar da Camila. Ai, ai, Camila e Virgínia, fala da. Você entendeu? Entendi. As é pessoas é. são más. É. E elas têm a mente trabalhada por mal. Sim. Uhum. E se você dá espaço para essa maldade invadir também, ai. Eu não, eu já levo tudo na brincadeira. Sabe por Assim que o povo vê que você tá zoando da coisa, perde a graça pra eles, porque não te atinge mais. Porque é você pior. não é atingido. Uhum. Aí eles falam, ah, vou ficar falando isso pra quê? A pessoa tá ah. vivendo então a vida você dela não feliz. Não se atinge, né, amigo? Você leva pro lado da zoeira e aí isso Não fez. me atinjo. Uhum. Não eu... me atinjo. Agora, críticas pontuais assim, às vezes me atinge em coisas. Sei lá, se eu entrar no Twitter e pesquisar meu nome e ver. Ah, já sem graça, blá blá blá, blá, blá Já. Eu... Caguei. Agora, no meu reality, se eu vou e leio, tipo assim. Não que aconteceu, mas se eu ler alguma coisa assim, a iluminação, tal parte, nananã. Aí pronto. Aí já dá uma peça. Eu acho que crítica que mexe com o meu perfeccionismo quanto a, ao meu conteúdo, sabe? Entendi. Acho que isso me atinge mais do que e aí a quanto gente a minha v... personalidade. E aí a gente volta na pergunta que eu fiz do filme que eu falei: você se no filme? Seu filme tá na Netflix o... hoje e você falou que a sim. Voou. Eu ligo. Eu ligo os pontos, eu ligo os pontos. A gente voou. <laughs> no reality também. A Você bota é assim, a mão sua em todo reality. Em todo gente seu, né, amigo? Você tem muito projeto, né? Tenho. No YouTube seu, você não. Você... Vídeo quando quiser, o Rangel posta. Vídeo quando é. ele quiser. Sempre Agora, eu projeto... projeto. Eu amo, eu ia. Eu... A Camila às vezes falava assim, amigo, vem aqui em casa participar de uns vídeos. Aí eu ia, porque eu amo participar dos vídeos dos outros. Dos meus. Aí eu tenho uma entrada. Hum, não sei. Eu tenho uma entrada Tem todo que eu um que trabalho. Eu assim, três vídeos por dia, Aí a família Lourdes fala: meio-dia, quatro horas, sete e meia. Aí eu, ele pegou e falou: Ah, eu. Fui apresentar o do Rangel. Eu falei, vídeo no canal do Rangel. Quando falo, eu quiser. Aí eu falo, quando eu quiser. Porque eu, lembro, eu sou lembro, amiga, sincero. eu tava lá na, na, na casa lá da... De onde é a minha casa? A casa de gravação. É, é, casa de gravação. do lado. Do lado, né? casa do lado. Lá, isso. isso. Aí você virou e falou... Eu falei, assim, amigo, amiga? Você posta vídeo no YouTube? Ah, às vezes, quando eu quero. É. Eu falei, ah, entendi. Então tá. Então sobre isso. Mas sobre Mas projeto, é, você é projeto E projeto eu amo, sabia? Eu acho que é, é onde eu sempre me encontrei. Nessas produções maiores, a ilha né, que é um projeto que eu amo ano que vem tá indo para um streaming então a gente está fazendo que toda foda. uma coisa tipo irada em torno então meus projetos também eu gosto que eles sejam tipo um laboratório para depois eu falar ah, é isso aqui agora que vai uhum. voar, voar. E, e, inclusive <laughs> esse daí, amigo copiaram o nome né eu até vi você postando que tipo Ai, copiaram gente, e, e você teve que você já tinha é a de registrado, cheiro, né? não, foi não registrou né que a gente não fala o nome dessa emissora então pode falar qualquer é? É o que eu achei que tinha processo entre. A processo, caramba, Record. A Record, né? A Record. Mas aí você registrou em NPI. Então, a gente sempre teve o nome registrado, né? E aí? e aí eles ligaram pro meu escritório pedindo o uso do nome. Antes de lançar qualquer coisa. Ah. E a gente não autorizou. Não autorizou. E mesmo aí eles, lançaram. eles lançaram. E aí eles lançaram. Aí e eu aí? fui pros stories. Aí eu... meu pai me xingou e mandou apagar. Uhum. Falou assim: a gente, vai res... a gente vai resolver isso de forma judicial. E não... resolveu. E aí resolveu, eles tiveram que mudar, né? Mudou é pra Ilha é... Record. Mas essa era é como? Ia chamar Ilha dos Famosos, que é o nome do meu. <laughs> que louco! E todos os projetos que você faz, você registra o nome no NPI? Obviamente, igual o podcast de vocês, é. gente. É. Foi o que aconteceu com a gente. As coisas têm que ser registradas e Isso. elas só existem no mundo real se elas são registradas. Porque, pô, às vezes pesquisa e não aparece real. Gente, o povo fica b b que Quer IB? Registra, gata. <laughs> Quer b seu vídeo? Registra. <laughs> pra eu lá ver se existe mesmo. <laughs> Senão é, essa ideia é minha. Nossa, uma época o TikTok tava bizarro. Ai, eu gente, mas essa eu assumo uma coisa. Mano, você postava uma dança, às vezes você não viu, no, no, da pessoa, pessoa que lançou, mano. É. É. Aí a eu, pessoa. E o IB? Ah, matava nosso, filho. Mas, Não, Mas eu assumo uma coisa. É, as pessoas também têm um pouco de razão, porque existiu um período aí onde, é, sei lá, acho que foi o período da quarentena, quando o povo começou a produzir muito conteúdo e tinha um leque de conteúdo para os criadores maiores só se apropriar. Uhum. Então durante um tempo essa, esse movimento do Ib trouxe pelo menos uma noção para a galera parar de pessoas novas criando conteúdo, né? É e para a galera mais velha parar de copiar conteúdo, para a galera mais velha, para a galera maior parar de se apropriar de conteúdo de perfis de perfis menores, uhum. sim. Isso é o que estava acontecendo. Sim. Mas no final, como tudo na internet, né gente, é isso aqui para virar uma bola de neve e o povo começar a bater a tecla como se fosse uhum. um grande problema. Mas amigo, por exemplo, no TikTok acontece muito isso. Por exemplo, eu às vezes, vamos supor, vi um, uma, trend. uma uma trend numa pessoa X aleatória. Lá no meu Fai, né? Acho que é Fai que fala. For you. For you. Vi <laughs> lá. E aí, é Fai, É, né? é, fai, fai, for é, for é É essa for essa you. É for so, Só ri. Aí, eu via lá. Às vezes, essa pessoa... Aleatória, não colocava o IB da pessoa que ela viu e eu copiava dela, e aí, tipo, aí eu, eu coloquei ela. na nossa mão. Uhum. Aí eu coloquei ela uma vez, eu coloquei a pessoa que eu vi. Você colocou, tipo, a pessoa que você viu, não a que criou. Não, a que criou. Porque que a que, que você viu. viu não deu IB pra que, criou. A que criou. Então eu achei que ela tinha criado. Pô, nos comentários. Mas aí a DC de não sei Eu é. nem sabia que era DC, velho. Eu nem sabia. Eu descobri esse dia, eu achei que era Dance Choreography. Não. É Dance Credits. Dance o quê? Creator. Cri Credit. Criador da Dança. Tipo, de créditos. Então. Ah, é? Eu achei que era creator. Dance credits. Eu achei que era creator. Pô, e eu nem sabia. E tipo, galera. Não, ela não é a dona da DC. Eu tô assim, caraca, o que, que é DC, véi? E tipo. Você falou DC, gente, e Marvel. Como assim? Eu gosto mais da Marvel <laughs> do que da DC. <laughs> que rolê é esse de DC? <laughs> Isso, véi. Ai, que aleatório. Ai, Mas, amigo, você fez. Você foi morar um ano. Um mês. Viajei aqui, um ano. Um mês em Los Angeles, não foi? Fui. Fim. Pra quê? Fui estudar cinema. Foda em Los Angeles. Jura? Foi Amor? Foi bem legal. Saudade, gente. Você quer lançar mais filme? Eu quero, mas você sabe que meu sonho é ser diretor, né, amiga? É. Jura, amigo? Meu sonho é ser diretor. Da parte da de trás? Da parte de trás. Todo mundo imaginei. que eu conto isso fica assim. Minha psicóloga, minha antiga psicóloga, <laughs> quando eu contava, ela falava assim... Ela, tipo, ela super entendia, mas... E aí eu falava, que tal? ano eu vou estar tá querendo fazer isso. Né, né? Ela falava assim, mas qual que é o seu sonho mesmo? Eu falava, ah, ser é diretor. Aí ela fala, e aí depois eu falo, não, depois é isso. Aí ela fala, então, relaxa, vê se é o que você quer mesmo. Então, hoje em dia, eu falo que é meu sonho, mas eu também não fico... Ai, se eu não for, não, não, não. Não, eu deixo levar. Mas eu tenho essa paixão por dirigir as coisas. Talvez é por isso que eu acho que, às vezes, eu sou tão perfeccionista com claro. o que é meu. Porque se não tiver no meu olhar ali... Os diretores querem me matar, gente. Direto e reto. Ah. Também então que todos os meus projetos é o mesmo diretor. Porque aí ele já me entende, ele já, <laughs> ele já chega pedindo opinião. Porque não. se eu chego num lugar diferente, o diretor fala assim... Mas é pra matar esse menino, pra gente tentar fazer alguma coisa. Que aí eu fico... Não, bota a câmera ali, por favor. Que eu acho <laughs> que vai ficar no ângulo melhor. Até isso, amigo. Até a localização da câmera. Ah, amiga, e eu já tive programa no SBT, já tive programa no Multishow. Então, assim, querendo ou não... Tenho não que eu tenha a bagagem em si, mas desde sempre eu tive essa liberdade de poder fazer essas coisas. Aí no meu eu não vou ter. E, mas é muito difícil virar um diretor? Tipo, você começar a dirigir alguns filmes que você pode fazer? Não, mas eu, eu, eu tenho... É, o, o papel do diretor é muito pesado né, na produção de um filme. Tanto que ele que assina tudo. Ele que vai assinar a câmera, ele que vai assinar tudo. O, por, quando chega alguma coisa em você, sei lá, por exemplo, Avatar. Avatar é do James Cameron. O Avatar chama James Cameron's Avatar. Oh. Ou seja, é o diretor assina aquilo. Então, é uma visão tão, né, de, de tudo ali que eu acho que, sei lá, eu ia ter que realmente largar tudo que eu largar, faço, é. sabe? Então, não é o é um momento. Não é o um momento, você não, não é agora. É. é, não. Mas um dia vai. É. Pô, porque eu acho que você vai... Você tá super bem nesse. Ela cutuca na câmera da bobagem, assim, nossa, diretor, pelo amor de Deus, maluco. Claro, cara, o cara fica de sete anos na né, né? é... a cara da frente, nossa, tá passando Nossa, gente, passinho, ele é muito é louco, ela diretor. no grupo assim, já tá uhum. acabando, o <laughs> que que tá acontecendo? Ai, meu Deus, <laughs> que ridículo. Que Bom, amigo, eu lembrei de uma história muito boa nossa, velho, no Rio de Janeiro, que a gente ah, quase não. afogou. Caraca, como amigo, assim, Amigo, essa história é muito boa. Oh, essa história é pesada, na verdade, amiga, porque eu quase morri. Não, não ela sei. é pesadíssima. Morrer, eu e a Camila muito boas. Mas é porque no thumb, final a, a gente <laughs> sempre ri, né? A Camila. <laughs> Mas é que no final a gente sempre ri da situação. É, que, é, que, de graças que a Deus massa, né? né deu, aconteceu tudo bem. Final bem, final feliz. Mano, a gente tava no Rio de Janeiro gravando um reality também, um projeto seu, né? Lembra? Não, não. A gente tava lá. Não, amiga, na época foi... A, a Coca-Cola, tava... nós tava lá. Nós fomos nadar. Nós tava lá com o quê? Sua festa de um milhão, talvez? Ai, minha festa é de um milhão do Vine. Sua festa de um milhão do Vine. Aí nós fomos lá. Verdade, acho que foi. E aí a gente falou, Dia vamos, vamos por que Dia não nadar? Anos. Ah. Foi também há cinco anos atrás? É, Enfim. Ela tinha 20, eu devia ter 18. É. Aí a gente falou, por que não nadar? Nós estamos no Rio de Janeiro, o Rio de Janeiro continua lindo. <laughs> e mineiro quando vê praia. praia. é. Pobreza. Aí era o quê? Ipanema? Copacabana? não sei. Aí a gente foi ali. Botafogo. Meu aí a Deus gente foi, céu. minha filha, e fomos nadar. A Dani ficou lá pegando sol. A Dani linda pegando sol. Eu e o Rangel, vamos nadar. Vamos pular onda. Vamos pular onda. Vamos brincar de ficar pulando quantas ondas a gente conseguir. Começamos. Pula onda, pula onda, pula onda, pula onda. Camila, eu não tô dando pé. <laughs> que? Eu também não tô dando pé. Aí veio uma onda. <laughs> Amiga, aí veio uma onda. Amigo, eu te juro por Deus, você tá rindo. A gente bebeu. O final um é caramba. trágico, gata. A gente, como é que você Teve e efeito. Eu... Teve efeito. Eu... E a Camila disse: Gel, vamos <laughs> afogar. O que está acontecendo aqui na praia? E eu falei: Não, tá. Tira ser feito, gente, tô distraído. Eu tenho eu tenho TDH, pelo amor de Deus. Minha cabeça já foi lá pro Star Wars. <laughs> pro, pra, pro qual o próximo é. ETS? o próximo ET de sucesso? Ô, nós vamos lançar, hein? O ET, vem começar bem devagarinho. Enfim, aí, a Camila começou a nadar, amiga. De não, volta. não, não, mas aí, quando eu olhei pra areia, assim, mano, só as cabecinhas, O povo tava muito distante. longe, o povo Vai muito ser, longe. tava muito longe. Amiga, nós desligamos e a gente se divertia Sabe até quando, é? tipo assim, um palito se desse na nossa mão. Maré? Mas no mar. E a maré tava muito forte. Muito a gente forte. ficou pulando no mar, pulando no mar, se divertindo, horrores. Quando a gente foi ver, a gente tava muito distante. E, e bebendo água pra caramba. E bebendo muita água, afogando já. A Camila começou a nadar, nadar, nadar. Gritando, eu não consegui socorro. voltar. Socorro, socorro, socorro. A Camila conseguiu chegar na areia, na chamou o salva-vidas. É o que salva o salva-vidas veio. Aí eu falei: vai salvar ele, eu consigo. E fui, filho. Fui, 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 tá, fui, fui. Anos, amiga. Ah, pensa? fiz minha infância toda Aí o cara já pegou o rangel e levou, só que aí, mano, quando eu cheguei na areia e ouvi o rangel, ele tava roxo. Amiga, assim. eu tava literalmente afogando. Tipo assim, eu tava, é. sei lá, perto de desmaiar. Porque eu cheguei e eu vomitava tanta água, tanta água, tanta água, que eu não entendia nada. Eu tava meio tipo. Amigo, socorro! Fora de mim. Caraca. Sim. E Camila Lewis me salvou! <laughs> lembra? F8. F8. Amigo, você lembra, efeito Amigo, se nós estávamos aqui na areia quando a gente entrou. A gente foi parar no final da praia. Para quem já pegou uma maré andando, sabe como que é. o mar puxa mesmo. A gente saiu aqui, ó. A Dani foi. Aí a Dani foi correndo até lá, é, porque ela viu a confusão. Boa, né? Quando ela olhou o rangel roxo vomitando água, ela chorava. Ela chorava, chorava. chorava a Dani chorava, sempre chorava, foi de chorar, né? Assim Putz, a amiga tô quase morrendo. Mas vai não, mas chorar, ela sempre véio. chora. A gente não levava tanto em consideração esse choro. Eu também não queria chorar em outro momento. Se a gente feliz, ela chorava. Chorava, aí, chorava. Aí depois, enfim, depois a gente riu. Mas essa história é icônica, Mas é verdade. Eu lembro ainda que nossos amigos estavam, tipo assim, na praia, assim. Eu acho que dava até pra fazer aqueles, aqueles cortes, assim, sabe? A gente, assim, na água. Rangel, Rangel. E o pessoal... Tá, ná, ná. É, dava Tava mesmo. Tava mesmo. Primeiro biscoito de globo. E a Dani, assim... Ai, acho que eu vou virar. E a gente lá... Camila! <laughs> e Exato. o pessoal assim, ó. Mas você acha que essa foto engaja? <laughs> Juro por Deus. É verdade. E mais uma história, né, Camis? Nossa, é. Caraca, Nem vocês têm muita, muita história coisa. juntos, né? Muita velho? história. Temos, temos. História. E, e vocês ficaram três anos afastados. Acho que foi. Eu muito. acho que foi. Eu, eu acho que, a, às vezes, também a internet é tão rápida que, que a gente tem uma noção meio estranha de tempo. Talvez foi dois pra três, não é. sei também, três. Mas ó, né? a gente vivia junto, era todo final de semana. Teve uma vez que a gente foi pra um resort também do amigo do seu pai. Ah, essa história Deus. é muito boa também. Por quê? A gente foi pro resort do amigo do, pai, do, amigo de, do pai dele, véi, e a gente aloprou, mano. Nossa, Não, deixa eu uh, contar você rapidinho. O cabia duas pessoas, nós o foi quatro, e vambora! Não, e só pra Virginia entender o contexto mesmo, antes de contar tudo isso. É, pra você ter ideia de, de toda a timeline, meu pai conheceu o pai da Camila quando ele era novo. É. Então é quase que uma coisa hereditária, assim, os tempos, sabe? BH um ovo também. E nossos filhos vão se encontrar. <risos> <risos> é, Mas conta, Mas é, amiga, a gente tava é, no com Hotel certeza. Fazenda, e aí? Aí a ah, gente já no hotel Fazenda, a gente aloprou, aloprou, velho, e era tipo assim, enfim, a gente tava metendo louco. Young and crazy. Isso, aí tipo assim, na, né, não pule na piscina, <laughs> a gente pulando, É, coisa que na isso, época tá? era uau, né? Aí, o, não sei, mano, não sei por que, que o cara olhou o ar-condicionado. E aí, no outro dia, Eu o pai do Rangel chamou a gente. Eu acho que a gente zoneou muito, amiga. A gente é. muito. A gente fez muita merda no hotel. E a aí, gente zoneava o hotel, é... Tipo assim, só tinha duas camas no quarto. Só que a gente queria dormir todo mundo junto. A gente pegou as camas do outro quarto, botou tudo no Gravamos quarto. Gravamos vídeo, aí junto, pegava o esterco das vacas, jogava nos quartos. Um monte, um monte de coisa Vaca, louca. É, louca. Um monte de coisa louca. A gente era muito louco <laughs> A gente era muito piri, muito piri. <laughs> <perigo>, né? <Muito risos> aí, ui! Perigosos! Aí, o que aconteceu? No outro dia, o pai do Rangel chamou a gente na sala e falou assim, ó... É. Tô muito chateado com vocês. Porque eu consegui o um resort com o meu amigo e vocês picharam o ar-condicionado! Nós pichamos o ar-condicionado. Não. não! Esse é o O que, que tava não escrito fez. no, no ar-condicionado? Fuck fez. you, não um tem assim. Era, velho. Era um negócio em inglês ainda, a gente nem ia saber escrever em inglês. Se precisasse. E o coitado do pH, que, que era o mais velho também, né? Uhum. Ele sempre levava a pedrada. <laughs> porque, além de tudo, se fosse pensar assim na escadinha, ele era, tipo assim, o mais velho. Era como se ele estivesse cuidando do. Cuidando de todo mundo. De uma... Só ninguém ele nem, tava, nem aí. Ele tava junto nas coisas, <laughs> ué. Ele, ele, um ele, pra ele pra lá ia ter que ficar cuidando de alguém. Só que, mano, juro que a pichação não foi a gente, véi. A gente jura. Não foi. E a gente véi. não sabe por que o cara pegou. Mas a gente ar acha ar que foi a Samara. <laughs> e quem foi? Você não sabe até onde? Ah, a gente acha que tava de antes, gente. Eu acho que tava de antes, é. É. Não tinha nada a ver com a gente. E a gente pagou? Eu acho que pagou. A gente pagou. A gente dividiu. Eu acho. Dividiu uma nota pra pagar. Você já era na internet? 50 reais. Já. Diz que foi 50 reais pra cada. Mas, amiga, 50 Yada reais. E eu não quis pagar. Pô. Não, mas aqui, 50 reais pra cinco dias é 10 reais. Então a gente falou, ah, tá, pode ser. <laughs> Então, aí tudo se resolveu, ficou muito boa. É isso. isso é muito <laughs> crazy. Ai, meu Deus. Ai, Mas, enfim, Deus. é isso. É sobre. Ah, eu queria chamar o, o, o Lucas aqui. Quer amiga, chamar? Vamos chamar? Vamos. Lucas, chamar ele e eu Lucas. vou fazer xixi. Pode? Pode. pode. eu tô super Lucas. apertado. Lucas, pode. Lucas, Sai o Lucas. Lucas e entra outro. Eu amo o conceito. É isso. Veia, veia, venha. Lucas Ele, é, bom, hein, amiga. ele é tímido. Cid? Ah, você eu aqui enquanto eu ia. nessa né? daí, ó. Senta nessa ah, daí. Tá ótimo. Então vamos Arruma o, o mic para ele. Senta aí, vamos conversar. A gente vai saber sua versão. Amiga. Do, do olha quem olha pra essa... isso, né? Amiga, tá gostosa em pizza, velho. Eu só ficava olhando, não então vi vocês me chamarem para <laughs> <Aham. risos> é. Pra comer. velho quem olha essa carinha? 18 anos. Amiga. conta Quanto... é idade, Adam? Quantos anos você acha que ele tem? Não, eu, eu cheguei a ver. O Lucas postando uma foto da festa que ele fez pra você. Sim. E eu cheguei a ver a sua idade, só que eu, eu esqueci agora, só que eu fiquei tipo assim, não, pode ser? Ano que vem eu faço 30. 29 anos. Caraca, não tem condição nenhuma. Uh -huh. Amiga, Mas é, eu acho que é de família. Meu avô também não aparenta. Não ele aparenta. Ele tem 33 e, uh -huh. e, e ele parece mais... Amigo, você me parece é... muito, acho que um, um ator de É, alguma... o Kaká, jogador. Não. O Noah. Fala, fala de, um caras é, que já... um tanto. Hum... Noah, né, eu acho. Falam um Noah da Netflix. Falam um Kaká, o jogador. Fala até Lucas Neto. Lucas no TikTok falam que eu pareço o Lucas Neto. Lucas Neto? Falam sei, quem é aquele que lá daquela série Lucas Neto. também que fala? Lucas Neto? <laughs> fala? Alec, que eu também não sei quem é. Quem? Ah, Alec de alguma coisa louca que o povo gosta. Sha Shalom, Shadow, sha é, Shadow Hunters. Eu não sei o né? que, que é isso. Acho que é. Mas uh -huh. eu vejo é por comentário. Série. Falam tanta gente, tanta gente, que eu falei de falar de de todo mundo. Fala perto Você quer beber alguma coisa, amigo? Não. Você quer uma água? Mas é que você não era da internet, Fala né, mais amigo. pertinho, viu? Tá bom. Não, ele morou fora. Você morou na Argentina. Lembra quando a gente se conheceu? eu, eu errava o nome que ele morava todos os dias. Eu falava Alemanha, né? Que você mora... Aí, Argentina, cara. Eu falava, tá bom. Dois segundos depois eu... Alemanha. Ele, Argentina. Eu morava na Argentina, eu estudava lá. Conheci o Lucas. Lá? Não. Aqui? Aqui. Tá e aí tudo mudou assim na minha vida a ponto de eu estar transferindo meus estudos agora para cá e tem quanto tempo vocês estão juntos vai fazer um faz um ano sexta ah! Que uh, Gente, um ano. Um ano. Mas que vocês. E você pode dizer que em um ano muita coisa acontece. Muita é. coisa. Muita coisa. Minha vida, então, assim. Minha é. vida. A minha, é. minha, é. minha vida. A realmente, minha realmente. também. Gente, a minha vida, eu tive um filho. Mano. Pô, casei. Uhum. Caraca! Casei é tudo, muito, filho, né? Isso! Mas você não era é da internet, amiga. E agora você uhum. é da internet. Inclusive, eu amo o conteúdo que vocês fazem. Eu uhum. acho muito legal. Uhum. Eu acho muito fofo aquele negócio, aquela dublagem que vocês do Luca. Uhum. O, o Lucas ama a Luca, amo. o filme. Eu obrigo É that. que assim, eu não queria abrir meu Instagram. Sim. Quando tudo aconteceu, ele ficava abre, vai, vai abre. Pessoal pessoa não é tão mal assim. Vai abre, ele ficava no meu pé. Aí falou assim, que eu queria engajar. <laughs> e ele não abria essa merda, tô brincando. Gente. <laughs> tô brincando, mas, é um pouco de eu, falava, mas eu, eu, tô eu tô não, Olha, compara. São pessoas totalmente diferentes. Ele já chega do... Quero fazer hoje story bom dia, que nem a Virgínia. Vou pegar a canequinha lá. E a planta a planta, e a planta, a planta, e a planta. E o cacto. Agora eu vou com o cacto. Eu não vou fazer isso. Eu falo para ele, não, ele é assim, mas calma, tem espaço para todo mundo. Você tem vai R. se encontrar aí. Sim. Eu aí, acho super. Isso. Aí, quando, não era uma ideia, mas aí quando eu vi que criaram um fake meu, que já tava com 500k. Pô, verdade, bicho. Ele teve um fake com 500k, gente. Que Aí eu fiquei preocupado. No dia que eu falei. Porque, essa, porque a gente ligava pro Instagram e falava que era fake. Ele mandava denunciar, os seguidores dele denunciando, denunciando, e a conta não caía. É. E aí, passou duas semanas e a pessoa lá postando, postando foto da minha família. Eu ficava. Cara, isso é louco, né? Porque você fica, caraca, não sou eu. A pessoa, o que, é que a pessoa pode o que, que a assim... pessoa pode postar, né, é? gente, relacionada uhum. a você? Eu tipo, nunca assim, fui do... Eu odeio cangurus. Eu nem... Aí do nunca nada. Eu nunca fui assim. de produzir conteúdo. que O máximo eu tinha TikTok ali. Eu postava foto uma vez a... no, no Instagram. Eu postava foto uma vez a cada três meses. Então era bem fora disso. Quando eu comecei a ver tudo, eu falava, gente, o que tá acontecendo? Aí eu falei, vou ter que abrir. O Instagram, para verificar. É, a gente Porque tinha que aí abrir a pra moça falou que a, ele vai ter que abrir para verificar. Quando eu abri, começou. Começou a começar ele assim, aos bem aos pouquinhos vai fazendo conteúdo disso, vai que você gosta, e é. tal, bem de levinho, hum. aí eu falei assim, vai, eu gostei, vou deixar mesmo <laughs> agora Agora eu tô gostando Meu, assim mesmo. Então, então você ajudou muito, né, amigo, o Lucas a entrar no super, meio. Super, super, eu ajudo foi. até hoje, e tá né? tá de parabéns que o conteúdo, Não, e assim, real. Ele, ele eu fiz um milhão o quê? Duas semanas atrás? Acho que foi. Aí ele fez festa foi. surpresa, ele compra bolo, ele compra bexiga, é. ele faz toda uma Eu eu, eu eu como Incentiva. eu falo? Eu incentivo. Incentivo. Ótimo. E hoje você trabalha eu com internet. <laughs> Não, Agora hoje é... ele tá querendo transferir, porque eu, a vontade uhum. dele... Fala você, né? Enfim, eu intrometendo na sua vida. <laughs> não, ele não ele eu falar, mas eu ele, ele é um boneco. De... Eu gosto que você fale. Porque mas... o pessoal fala que ele não deixa eu falar. Mas, mas é... é porque eu gosto que ele fale e eu vou só complementando ali as Sim, coisinhas. Sim, ele... é eu também amo. É porque fala, tem gente fala, que é mais tímido, né, gente? Cara, mas isso é o casal perfeito, sabia? Porque ele se os dois é todo... fossem... Igual você falou assim, não sei como que o Lucas me aguenta. Isso é legal, ele como é paciente. Como ele me aguenta também. Mano, o Zé é super paciente, a Virgínia é agitada. É. É, você você uh -huh. O Zé, e o... Uh -huh. o Zé e o e Lucas esse tá super bem. Sim, eu tô esperando sim. meu paciente. O Zé e o Lucas no, numa sala. O Zé e o Lucas tá assim. Quatro tá horas. <laughs> só assim, vivendo a vida, cada um. Aham. Uh -huh, e, e, e esse é tipo Exatamente. É sobre isso. É tudo não, mais. mas eu acho que essa coisa do, dos opostos sim. realmente. Não, e a gente é oposto em várias coisas que no final é o equilíbrio. Tipo, sei lá, isso. eu sou mais de sair, o Lucas não é mais de ficar em casa. Aí eu falo mais, ele é mais tímido. Uhum. E é... agora a gente tá entrando numa coisa, né? Que a gente vai entrando no equilíbrio. É, onde um vai cedendo pelo mesmo, outro. É, né? Ao mesmo tempo que eu tô saindo mais agora, tô dando uma chance assim, pra. Porque eu era muito travado. Eu, eu não, não era de sair mesmo. Fechado. Não fechado, totalmente fechado. Que eu sempre gostei de ir pra casa dos amigos, jogar um jogo, fazer hum. as coisas. E eu tenho muita coisa em comum com a Camis. Eu tenho muito mais em comum com a <laughs> que com Ah, então namora namoro <laughs> é ela, gente. É. <risos> Meu Deus do céu! Que isso? Não, mas eu posso de E aí. <risos> Justificando. <risos> e ele não. Então, ele assim, ao mesmo tempo que ele foi ficando um pouco mais caseiro, eu fui ficando um pouco mais festeiro. Assim. É o equilíbrio real, né, uhum. gente? Não é igual nesse. Nesse dia que a gente foi pro Pedro Sampaio, um dia antes eu estava na casa deles e a gente estava jogando o joguinho no Playstation. Uhum. E foi ficamos delícia, fazendo hambúrguer um em casa e jogando. Exato. Eu amo... Um dia depois, a gente na balada do Pedro Sampaio. É, Pedro gente, eu Sampaio. Acho isso muito legal, amiga. É olha... Eu amo dias, de, dias não postáveis. Aham. Uhum. Como assim? Tipo, a gente eu, véio, se encontra e não eu, eu mostra que encontrou. Ah. Não, o Rangel mora na rua de cima da minha casa. Então a gente se encontra praticamente toda a semana. Quando ele não tá viajando ou eu, né? É. A gente pega e encontra. A gente então, joga a África. Te... Ou, oh, velho, uma vez o Rangel chegou... Eu tenho balada na minha casa, né? Uma vez o Rangel chamou... A gente, <laughs> a gente fez uma resenha lá em casa. É. Ele começou a chamar todos os amigos dele. Do Chamei nada tinha amigos 30 tudo. amigos dele. É. Aí, eu falei assim... Minha, so minha bateria social... Acabou. Acabou, né? Aí eu só fui hum. dormir, mano. Só fui dormir. Não despedi do Rangel, não despedi de ninguém, porque senão ele acha que eu ia estar aí mandando embora. Fui embora, meu filho, o Rangel não ficou. Eu fui dormir o é Umas duas da manhã? Eu fiquei o Rangel puto, ficou até gente. umas seis da manhã. Mas eu aí fui dormir. Aí no outro não. dia, a mensagem dele: Amiga, desliguei a balada toda, viu? Jogamos <laughs> as latinhas fora e é isso. Não, e eu falei, ah, tipo, amei. Mas aí depois eu falei assim: é, na próxima vez, se você me chamar pra sua casa e ir dormir. Você não me chama? Ah, Lembra eu que amiga. eu falei? Mas Porque é. a Camis não liga. Ela fala assim: gente, se joga, se divirta. Ela também uhum. não quer chegar e falar, tipo assim: chegou, acabou a festa. Então ela fala: pode se jogar. Mas a gente também gosta da presença, Sim. não só por ser dona da casa, mas da presença da pessoa. Sim, mas a gente só tem. a gente ia tipo, uma balada qualquer. Mas a gente tem dessas. É. A Raja... amizade é de muito tempo, a gente Raja... tem umas liberdades. Mas já né? quando some, você sabe: já foi embora. Ele não despede. Eu não despeço. <laughs> e as pessoas me copiam. A Camila fez isso na minha festa de Halloween. Ela saiu sem despedir, eu encontrei ela bem assim saindo. Eu falei, onde você tá indo? <laughs> aí ela, <laughs> então, <laughs> ela, então, amigo, eu tô indo embora, mas é porque é aquela coisa que você sempre faz, né? Você avisa que tá indo embora, o pessoal pede pra ficar. Eu falei, não, pode ir, tá bom. <laughs> porque, gente, é, é, é terrível. Você fala, tô indo embora, o povo fala, fica! Fica, por favor. <risos> <risos> tá, bom, tá bom. E aí você já não é. Você já não topa assim, tudo, ó. né? <laughs> Assistindo o um show do Pedro, Sampaio chorando assim. É. Mas é. aí a gente se encontra direto e não posta. Tipo, a é. gente só conversa mesmo, e, e, e fofoca, e, vai e joga. Casa. E come. E e come. E a nossa. gente come. De... A, a, a Camis nossa. me perguntou semana passada: Quais são seus amigos favoritos do Lucas? Eu falei assim, Camis. JK, crise U. aí eu falei, a falar Aí ela é a Francine. Nossa. Mas a Fran, mas é por quê? Por quê? Não. Por quê? Pra, Porque desculpa. eu eu associo comida com felicidade. Então quando ela me perguntou, eu já pensei, a camisa a gente só come. Crise U, a gente só come. JK, é. a gente só come. A gente é aquela amizade que a gente junta para comer. É uma pra comer, coisa comer. assim de Amiga gente... é tão gostoso, né? Eu Nossa. amo também isso. E tipo assim, o legal é que vocês conseguem, por exemplo, um dia tá jogando e o outro dia tá na balada. Porque vocês são assim, você gostava uh -huh. tanto e o Lucas uh -huh. gostava, eu e Zé Felipe não. Eu e Zé Felipe a gente só quer comer <laughs> e assistir série. É os dois. Então não tem essa opção de ir balada. Não existe pra gente. Ai. Chega final de semana, pô, vamos deitar e comer. Não, lá em, Badri, lá em Paris, tava acabando a nossa viagem ao Zé. Vocês animam de ir pra Goiânia, comer com o Felipe, só pra gente ver série? Uh -huh. Essa é é. Vocês são muito presos às séries. Eu amo, eu amo filme eu amo Porque assim, filme. Eu, por exemplo, eu amo You eu Mas amo. aí eu não consegui terminar também. Porque, sei lá, eu assisto a série, aí eu me entrego. Mas aí se vem uma distração pontual, tipo hoje eu não vou conseguir ver a série. Aí eu já uhum. falo, ai, ah, é que o final fique por conta da Netflix. <laughs> porque eu não, vou terminar, <laughs> não. não, amiga, eu assisto todos. Quando eu começo, eu vou até o fim. Você assistiu Yu? E eu, eu parei, porque eu tava assistindo sozinha. Quando eu tô com o Joseph, é tipo um compromisso. Ele não pode Entendi. assistir sem mim, eu uhum. não posso assistir sem ele, a gente junto. Eu e o Lucas, a gente não vê série juntos. Junto. Por quê? Porque cada um vê a sua. Não, e cada um vê a sua. Eu gosto de terminar gente... tudo. Ele Mas ele porque gosta... a gente tem gosto diferente. Também, também. Ele gosta de um tipo de série, eu gosto, eu gosto de, de outra. de série teen. Uhum. Ele gosta de série mais macabra, Morte. Macabra. Aí toda hora Eles que, são que fala mesmo assim. Oposto. Não, e aí, não é aí na hora que fala assim, vamos ver série, ele vê a dele, eu vejo a minha. Eu fico no. Eu nunca. Uma das minhas favoritas. Eu nunca. Sex Education. Ele fica na. Sei lá, eu gosto de assistir também uma série de fora da Netflix. É, bem. Qual é, que é aquela da, da menininha lá? Daquela doidinha. Ele tava vendo uma, de uma doidinha. De uma doidinha. Ah, eu só lembro que era uma doidinha lá. Que fazia que umas coisas doidas que ela via um cara que ela tinha matado, mas não sabia se tinha matado. Aí o cara ficava Ah, e uma série super legal que chama super legal. E The, The Fly Attendant. Acho que é do da HBO Max. Muito boa. Eu gosto de ver umas coisas diferentes, sabe? I do I que my o my povo tá vendo? Aurebens. É verdade, você nunca viu Aurebens? Você vai amar. É você vai amar. Eu, e eu, mas eu enfim, cara, você estava na sua faculdade. Tava Foi na minha faculdade. Foi quando a gente Agora, falar com o Rojão. Exato. Mas assim falou da sua faculdade. Hum. Como vocês se conheceram? Porque eu quero muito saber como vocês se conheceram. Tipo, onde? Como rolou? Nossa, a gente é... sempre conta essa história. A Camis tem muita participação nisso também. Do, do começo ali é, de tudo. É, cara. Come... <laughs> Pedir. Sempre presente, sempre é. presente, né? Sempre presente. Sempre presente, gente. Ele, até, ele... até, acho que até no, no, na época que a gente tava brigada ela devia estar presente em umas coisas pontual. <laughs> eu te contando a <laughs> fofoca que aconteceu no meu caso. Não, é, A gente se conheceu quando eu chamei ele no direct. TikTok, ah, você... você viu ali o TikTok? Não, então, mas eu já tô pulando o que? Você tá vendo que, que eu, tipo... vezes, a gente já conta várias vezes, amigo? Mas história. eu não sei, amigo. Ai, vi. Ele fez, que nem ele tinha. Vou te no... mandar o link. Então <laughs> a gente conta, amiga, deixa eu contar desde o início. Foi um ano atrás, mais ou menos outubro, ele é, criou uma hashtag posta eu em Isso. que ele ia postar vídeos que ele gostava. Aí eu tava, tipo, quarentena e tal, não, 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 comecei a fazer um monte de TikTok e eu coloquei hashtag Rangel aposta Eu já conhecia ele. Sabia é quem era. Tá. É. E aí, já que tava na, naquela. Já tava. Tipo, quando o TikTok você entra Trend. no TikTok? É. Uhum. Então eu já, já cheguei já coloquei uma dessas. E aí ele viu meu vídeo e gostou. E aí, só que aí eu sou muito cucado, eu falo, ah, quer saber, não gostei. E arquivei o vídeo. Aí ele assim, ué, cadê o vídeo lá que eu ia postar? Ele ia, Pô, deixa eu guardar. Isso. Aí, cadê eu o vídeo? Eu salvava os vídeos que eu ia postar na semana. Aí, ele foi atrás de mim no Instagram para perguntar, e aí, cadê o vídeo? Eu falei, ah, então, fiquei com vergonha e tal. Já nas segundas Era, intenções. Imi... Não eu... tão segundas, mas talvez terças, <laughs> né? Era eu imitando o Stitch. Aí, eu falei, ah, eu achei bobo e tal, não sei o quê. Aí, a gente começou a conversar... Ah, não, a gente não começou a conversar direto. Não, a gente não começou a conversar direto. A gente trocou uma ideia rápida. Rápida. Depois, a gente... Depois eu comecei a seguir ele e começou a me seguir. Isso. Depois a gente respondeu o story, não lembro quem respondeu alguma coisa, que rendeu um papo. Exato. que rendeu o papo, aí vem aquela hora que fala assim: Ai, aqui no Direct tá muito ruim de conversar. Ah, eu amo Mas Porque eu não Ai o Direct tá muito ruim, vamos pra minha cama. Ai, é que sempre trava, né, gente? Vamos o quê? minha cama. Camila, você ah, chega assim, ah, pô. Ah, ah. Mas bom, o direct é uma boa, né? Você respondeu um storyzinho, rende o papo ali, né? E aí rende. é. rendeu, rendeu, foi pro WhatsApp. Mas quando rende, é triste. Só que, assim, Nossa! Né? quando você é. quer o contato aí você manda responder essa pessoa ou então só curte nossa só curte, nossa mim, a pessoa faz assim ah, beleza Mas é, foi muito natural é. e ao mesmo tempo não era nada de um dar em cima do outro uh -huh. não é nada era mais amizade mesmo que a gente começou mas aí na hora do, do WhatsApp foi N não, não, não na hora mas... do WhatsApp a gente descobriu várias coisas em comum é. que ao mesmo tempo que a é gente uh -huh. bem diferente a gente tem o mesmo filme favorito o mesmo qual isso gente é isso eu preciso contar isso foi muito bizarro Porque, é, a gente tava conversando gente, como é que pode a gente tava Alto, com... curiosa pera ele vai chegar lá, amiga. Ah, chegar, e tem a história do filme. Tem Ai, caramba. Filme, caramba. Então, vai, vai. A gente tava conversando no WhatsApp e tal. Aí. E a gente tava conversando, sei lá. Quinto dia que a gente conversava direto. Uhum. Aí, eu, a gente, tipo, entendendo o que, que o outro gostava, eu virei e falei: qual é o seu filme favorito? Aí, na hora que ele foi me falar, eu pus na minha cabeça assim: tipo, porque eu tenho meu filme favorito. Tô fazendo um super mistério, né? Pra não fazer uma é, lição. Tô gente... brincando, não. Eu tenho meu filme favorito. Aí eu falei assim: Imagina se ele fala tal filme. Posso chutar? Pode. Palmeiras? Nossa, uh -uh. Nossa, Camila. Nossa, ah, não, não tenho... porque é, um, é, é bem X, não tem nada a ver comigo <laughs> o filme. Mas é o meu favorito. É efeito borboleta. Ah, nossa. Eu foda. amo efeito borboleta. Aí e eu é falei: antigaço, Aí eu pensei é assim antigaço. sozinho. Eu falei: Imagina. Se ele fala efeito borboleta, gente, na hora que ele escreveu efeito borboleta, aí, eu não, não entendi nada. De... Aí eu virei. <laughs> aí eu virei e falei assim: gente, se eu contar pra ele como é o efeito borboleta, ele vai achar que eu tô fazendo aquelas. Aqueles... Média, né? Ai, nasce meu também. <laughs> aí eu fui no, no Twitter. E foi tipo em 2015 que eu tinha tweetado 14, que meu filme foi. favorito era, do, era Efeito Borleiro. Ele teve printei, que porque, caca, porque quando ele me bom. falou, eu falei, mentira. Uh -huh. Aham. Aí, Aí eu, eu, joguei, joguei, eu não falei. Assim, é, eu falei, verdade, olha aqui. Em 2014 eu tuitei. Aí a gente ficou muito chocado nisso a gente foi encontrando essas similaridades até que. A gente decidiu meio que encontrar. Isso, ele tava lá na Argentina. Quando você não, passando. isso, ele tava em hum, Santos. Hum, com a família dele. era 40, ele Então, pandemia... Como você não tava estudando? Não tava estudando, tava tendo aula online. veio a ah, família. Fiz, exatamente, tava em Santos ah, okay. lá. E aí, ele chegou e falou assim, ah, vamos lá e tal, não sei o quê. eu, ai ah, meu Deus... É, será que eu vou? Será que eu não vou? Ficava nessa, eu não sabia o que fazer, aí eu falei, aí ele ficava: Vai, vamos, vamos, vai ser legal e tal. Aí ele começou a falar: Você vai conhecer a Camila, a Camila também vai estar, tá, é. não, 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 Aí eu falei assim: Ah, tá bom, vou. É, porque na verdade deixa eu, deixa eu só contar pra não ficar tão sem pé na cabeça. É. É, eu ia estar tá aqui na semana de estreia do meu filme. Tá. Então, é, eu é tava verdade. produzindo conteúdo por conta disso. Uhum. E aí eu falei, ah, vamos se encontrar, porque depois eu viajava pra fora. E aí, quando eu viajo com a minha família, eu fico um mês fora. Sim. Então, eu ou encontrava ele antes, ou Só também depois. eu ia ficar um mês sem chance de encontrar. Aí eu falei, ah, vamos encontrar. E chamei ele pra é, vir pra São Paulo, já que é Santos, né? Santos e São Paulo é muito perto. Morinha. Pra Foi Paulo. pra casa de gravação, né? Que você a casa de gravação que eu tava. Aí ele topou e falou, vamos. Aí, na semana. Gente que que tava para ele encontrar, eu virei para meus amigos e falei assim, o que que eu estou fazendo na minha vida, gente? Uma Porque ele já destruindo. tava com segundas intenções e eu não. Pra mim era amizade, né? Era... Ai, que mentira, Lucas. <laughs> Ai, vou, vou nadar o Atlântico pra uma amizade. Perguntando ah, o filme também. favorito, não. né? Ah. Ele, Ai, não, se passa. Assim, entre. Não, pra mim tava meio Não, subentendido. tudo bem. Tá, não, tava subentendido, mas tá não dá pra entender. Que também era a mesma coisa pra é, mim. A gente não sabia o que ia dar. Que, não... que ia dar? É, a gente sim, não sim, sabia, sim. real. É. Era isso que eu queria falar. Tipo, a gente não tava, tipo, ah, vamos se encontrar pra alguma coisa. A gente tava, é. vamos nos encontrar porque a gente tava conversando muito. Muito? Sim. Então, vamos se encontrar. Sim. Tipo, você não sabia se ele queria, ele não sabia Exato, se Exato, exatamente. Ficou aquele então, mistério. Tipo, ah, tipo, cara, o ah, que cada um tem. Pra ver né? como a gente é... é, é. Como, pra ver como eu sou travado, eu não consigo... Ele, ele ainda mandava uns, uns stickers, assim, meio... Eu ainda dá, mandava umas figurinhas, tipo assim... Tipo... <laughs> não, tipo uns trens, sei lá, deixa eu ver alguma coisa. Ah, não vou lembrar. Ah, sei lá, qualquer coisa, tipo assim, ai... Vai pra minha cama, essa figurinha... Qualquer mas... coisa assim, você entendeu? Tipo e assim... aí ele, tipo assim... <laughs> Aí eu falava, que isso, doido. Responde ele falava um... o, fala, o quê? Não, tu... eu ria. Não eu falava, <laughs> eu falava nada, amiga. <laughs> então nem na cabeça Imagina dele. Ele, tá ai, um concreto era muito era muito dúvida, era muito ponto é. de interrogação na nossa cabeça. A gente só foi pra se divertir. Pronto, vocês se conhecer pessoalmente, é. Exato. Pessoal cara. Aí tá. Aí! Na semana eu falei assim, gente, o que, que eu tô fazendo da minha vida? Não vamos. Não quero mais encontrar esse menino, eu sou muito doido, não quero... não quero encontrar ninguém, né? Não, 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 não. não quero nada. Não, não, não beleza aí falei com ele falei assim ó o negócio é o seguinte é, aqui aqui na casa de gravação tá muito trabalho trabalho não vai ser nada a ver você colar é, aqui então não vem realmente tava então por um lado também ia ser nada a ver sei lá você ia ficar assim ó e o pessoal ia ficar aqui não realmente é menino? Isso, tipo... não isso eu nem queria desde o começo eu nem é aí eu chamei ele para ir só na sexta que era o último dia que, que eu resenha. estaria na casa uhum. e de lá a gente ia pro hotel ficar no hotel no final de semana porque a gente ia passar o final de semana em São Paulo. Aí beleza, ele foi e topou isso na sexta. Chegou na sexta, ele acabou me encontrando na casa de gravação, mas só para pegar a mala, beleza e tal. Camila me liga. Camila sempre enfiada, gente. Que raiva que Camila, me dá. Ela Camila, é. ela dá o jeito dela. Camila, ela dá. Camila me liga. Amigo, o que você tá fazendo? Tô em São Paulo também. Vamos pra casa do Mioto, tá lá assim, ah, mais Essa parte é muito engraçada. Tá é lá. É verdade, ó, achei que a gente, o nosso primeiro encontro tinha sido o sushi, caramba. Não, amiga, Nossa, não. você destravou uma memória. Aí a gente no hotel tal... É, é o seguinte... A, o meu point em São Paulo é a casa do meu, eu e o Bioto somos muito amigos... E aí... Eu, tanto que eu tava organizando pra para sempre pro Zé ir lá... Nossa, só que aí ele gente, viajou... Enfim... Queria falar um negócio tipo aqui, assim, Eu juntei ele com a Tainara... No caso, agora é terminado... Mas enfim... Mas não... Mas, mas enfim. Enfim. Não, Essa, aí, essa parte foi muito ele... é muito engraçada... Porque... Conta. Eu... Zero... O que você tá fazendo? Uou! Eu... Eu zero... Eu zero assim... Não sabia quem era o povo famoso e tal... Não sei o quê... E, gente, eu não sabia quem era o Bioto... Não sabia... Me julguem Gente, eu mas falei, o Lucas não conhece muito, ninguém, tipo muito, assim. Eu não conheço ninguém. Morada, tipo, eu tô Argentina começando. Também, agora, exato, né? tá ainda conhecendo. tava em outro país. Agora eu tô sabendo quem são as é, pessoas, mundo é, internet, tudo sim, e tal. Sim, sim. Mas exatamente. eu não sabia. E ele ficava, mioto, Camila Mioto, porque eles conversavam no, e dava pra escutar. Aí eu falei, vou no banheiro. Aí eu fui no banheiro. E pesquisou <laughs> Mioto. Quem era? Quem era ele? Aí eu voltei e falei assim: Ah, tá. Aí ele assim, então, a gente vai pra casa dele. Aí eu falei, eita! Aí eu falei assim pro. Eu não sei se foi grupo da família ou grupo de amigos. Ah, e aí, como é que você tá? Tô indo pra casa do Mioto, meus amigos. Caramba! Você vai pro Mioto? Que não sei o que, não, não. Então já estavam assim, surtando, gente, surtando, gente, surtando. E ele nunca tinha ouvido e falar eu, do Mioto, na E vida. eu assim. <laughs> e esse Calma, foi muito aí graçado. isso foi me deixando tenso. Foi me deixando, tipo, tá, tô indo pra casa de, de, de uma pessoa muito famosa e tal, não sei o quê, porque eu nunca tive essa coisa de. Nossa, as pessoas famosas, não, não, não. Eu nunca fui, tipo, emocionado. O viu logo quando eu conheci. Então ele me levou e tal, e eu quietinho na minha. Aí comecei a conversar, uma mesa assim, com pizza, nananana. Quem tava lá? Simara. Simara já sabia quem era. Uh -huh. Aí eu falei: Meu Deus, a Simara tá aqui. Era muito estranho, porque tipo, eram as pessoas famosas e pois tal. Mas você aí, achava que nunca ele, ia ter Ele, ele já me botou no meio do, do uh -huh. povo. No primeiro ele, dia. No véio. primeiro dia. E eu falava: Você foi muito doido, por sinal. Eu já tá conhecendo, ele já me botou. E aí porque eu lá. Porque ele podia ser. O... Tipo o Léo Dias. <laughs> e aí, e aí eu, eu lá morrendo de vergonha no, no, no cantinho. Aí chega a Camis. Aí a Camis, com o jeito dela, tudo de conversar e tal, nananã, e tudo certo. A gente chegou, a Camis assim, ah, vamos lá fora. E eu tenso, eu tava com muita. Eu não abri a boca. Eu não abri a boca, eu tava com muita vergonha. E aí a gente foi lá pra área da piscina. Os, só nós três. O resto ficou dentro da casa. Aí a. Aí a Camis chegou e falou assim: a gente começou a conversar. Ela assim, peraí, peraí, peraí. 3, 2, 1. <laughs> soltou um punzão na minha frente. Que bacana. Amiga, você fez um isso do nada. Caminhão. Do nada. A gente tava chutando na varanda, você fez assim, ó, 3, 2, 1, soltou. Camis, um eu tava tão tenso! Eu tava. Não, Camis! Ai. Eu tava tão tenso. Aquele oh, pum. Foi, foi, foi a melhor coisa da minha vida, porque foi o quebra-gelo que eu precisava, porque eu dava tanta risada, tanta risada. Ela tomou uma na minha frente, aí eu falei, uh, agora eu tô de boa, agora... Não, eu falei, olhei pra ela e falei, a gente vai se dar muito bem. Eu amei a vibe dela, logo de cara, assim. E, e não teve outra, né, camisa? Camisa assim é, é, é pra aí mim... Aí tá, aí ali, no esse primeiro encontro, já levaram pra casa o mioto... Aí eu chegou, aí depois ele. chegou o Lucas Guedes e Rafa. É. Aí imagina. É. E você aí já com... sabia ou não quem era? Sabia. Sabia, a Rafa tá, Porque os amigos dele Rafa, né? foi um, um mês conversando, então ele ia me mandando coisas Sim, também. Você ia vendo a, a câmera eu já sabia sorry. quem era. Sim. Ele obviamente sabia. A Rafa daquele com aquele, aquele jeito, jeito sempre. Ele é, ele ficou me zoando, ficava me agarrando, zoando andando em cima de mim, coisa dos amigos que a gente já faz. E aí beleza, gente. E eu tipo assim, <laughs> Esse menino <laughs> deve estar tá pensando o quê? Quer vir num cabaré? Visitar um cabaré? E a Rafa ficava... Em céu. Daquele jeito. Aí, beleza, gente. Quando eu tô indo embora, a Rafa me manda uma mensagem assim... Amigo, pelo amor de Deus, me desculpa. Só agora que você foi embora que eu descobri que você queria esse menino que estava aqui. Eu achei que ele era só seu amigo, igual seus amigos normais. eu falei... Amiga, pode ficar tranquila, porque nem eu sei que, que, de qual Eita, é isso aqui. É. Uhum. Mas, tipo... Na próxima, se você puder cooperar, tava segurada. Porque real, tipo, sabe aquelas coisas que você fala assim? Ai, amigo, se eu, se eu pudesse te socar aqui, eu te socava. Ficou dando em cima. Mas tipo, ali você fazer... já sabia, amigo, que era ele. Porque, pô, vai levar uma pessoa que você acabou de conhecer por causa do Mioto? Não, mas foi de loucura. Foi eu assim, acho que ele tinha lá. Mas vocês não ficaram nesse dia. A gente não, né? foi não, não, esse não ficou nesse dia. A gente chegou e não ficou, tipo, ver, a gente tava travar, muito cansado e também. Ele também, devia estar. Sei é. a gente foi e ficou no dia seguinte. Aí no sábado. É, aí no sábado pra almoçar. foi, a gente almoçou, enfim, estamos se encontrou à é. noite também. Aí foi super legal o resto do final de semana. Depois aí, enfim, estamos. Oh, Ai, ainda legal. não. Estamos pra juntos para sempre. sempre. Oh. Ai, que lindo. É sobre? É sobre isso. Ó, oh, a gente separou três superchats, é assim que chama? Super Só chat, superchat. Só superchat. Superchat. Tá. Superchat aqui e eu quero ler. Débora Paiva. Lançou 10. O que, que é Au? É dólar? Deixa eu ver. Dólar australiano. Dólar australiano? Caraca, caraca, ela, é da, ela tá na Austrália. Chei chique. Beijo, Débora Paiva. Que é Au, amiga aqui. É, meninas, parabéns pelo pod. Amo esse horário, porque consigo assistir ao vivo daqui da Austrália. Inclusive, acho que vocês três. Poderiam vir pra cá gravar conteúdos. Não conheço nenhum youtuber que veio. Eu sou louco pra ir pra, Austra pra Austrália. Que Zé você Felipe, também, amigo. Louco pra ir pra Austrália. Vamos, Vamos amanhã. Parte. <laughs> A Austrália precisa de visto? Ah, amiga, deve precisar do visto. A Eu acho que talvez. não No Canadá precisa do Eu visto. Isso Você é muito desse. longe da Austrália, né, gente? É, é? tipo longe. Tanto quanto precisar. Japão. Mais maldivas. Ai, ah, tem então é mais Maldivas. Muito mais. Seria pro Japão? Meu sonho é O sonho é Japão. Dele. Eu e ele, a gente vai A Camila matava. é doida. Eu já Essa falei é com ela. que Assim que eu vou pro Japão, ela vai comigo. Essa Meu é sonho é ir pro Japão. E outro Falaram dia ela me chamou ela é muito legal. aleatoriamente falou... Vamos pro Japão? Vamos pro Japão. Aí eu falei, é. amiga, ela tá fechado. Mas assim que abrir... Vocês vão. Vamos. Então, spoiler. Próxima viagem, que abrir aí tudo, Japão. Mas, Débora, muito obrigada pelo Próximo carinho, já. tá bom, amor? Um beijo pra você. Beijo! Lê o segundo aí, amiga. Tá. Ela falou, tá Jess... ela... Porque eu fala, falar, sabe o quê? Eu falar assim, não, não vai ser Japão, vai ser Austrália. É, não, mas é, então, mas é por causa ah, que o Japão é muito Vamos fazer uma excursão vocês. grande, amiga. Vamos todo mundo. Fazer a turna. Né? Pra, pra Austrália. Austrália. Ah, tá. Partiu. Ah, Austrália e Japão. <laughs> <laughs> e Maldivas, né? E Porque Maldivas. Você agora, lá, e uma lá, passadinha. Sempre. Como é que foi viajar pra Maldivas, vocês dois? Como foi? Você gostou? Foi tudo. Foi. Viagem, foi tudo. Tipo... É dizer é paradisíaco demais, assim, é... Primeira foi, vez que você foi, amigo? Foi, a primeira uhum. vez. Mas depois de três é de dias, sétimo, fica tedioso? <laughs> é. Não, assim, ó. Essa é a minha pergunta. Porque assim, eu li praia, gente, depois de três dias no sol, no ar, eu falo assim, não é É o que eu falo pros meus amigos e família. É assim, é o sonho de muita gente. Uhum. Mas é aquela coisa. Passa cinco dias, é a mesmice. Uhum. Então é aquele, aquela coisa de você Ainda saber que se organiza... ir, né? Primeiro, que a ida é interminável, né? Eu até. Eu, eu <laughs> achava que eu ia. Morrer, ele ficava com dó de mim, do meu estado. Eu tava assim, Luca, ó. porque o Lucas não aguenta um, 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 uma pizza dessa na cara dele, ele já perdeu energia toda aquele dia. Então, também, tipo assim, eu, gente, eu, eu sou assim. O povo fala, ai, é igual, sei lá, uma, uma executiva pra Maldivas, sei lá, 50 mil. Se a ida custa seis, eu vou na ida de seis. Porque com 50 mil eu comprar o meu casaco, <coughs> pra pelo menos eu chique co na econômica. Uhum. Então pronto. Então, eu não sou a pessoa que gasta com o executivo. Então eu vou de boa na econômica, tipo assim, ó. Vendo meus filmes, boa, fazendo minhas coisas. Dorme. Tem gente que não aguenta. O Lucas é uma das pessoas que não aguenta. Porque, na verdade, ele fica, tipo assim, amassado. Uhum. Parece que o, o, o piloto pegou ele, amassou. <laughs> depois falou: Toma aí, chegou na praga do lugar que você queria. Porque ele chega lá igual um lixo, eu mano. Que nem um lixo. Um lixo. Eu ele tava, tava assim, ó. Tava ó que eu falei assim: eu falei, gente, esse assim, menino vai morrer aqui. E é eu vou ter que chamar os paramédicos e fazer quando... o velório já. Eram 14 horas dentro do avião. Depois tu ficava três horas no aeroporto. Aí depois é. tu ficava cinco horas em outro avião. Nossa, é Depois chegava no, aeroporto, chegava no aeroporto. E depois você pegava um outro voo de uma hora, só que você ficava mais três horas nesse uhum. aeroporto esperando o voo de uma hora. Uhum. Então é uma viagem com mais de 24 horas. Sem tomar banho, sem escovar os dentes e assim. Nossa, velho, muito, é muito pesado. Amigo, é mas muito você pesado. pode levar uma escova de dente é, na não, de É, isso daí é verdade. Só... Eu, eu <laughs> dei uma aumentada. Eu dei uma escovadinha lá, não Você deu uma aumentadinha, não sei deixar mas sem tomar banho. Eu até peguei um lencinho um umedecido que tinha lá e dei uma passada, é, mas não, coisa, coisa. não é a mesma coisa. Aí eu tava bem... É verdade. Sabia que eu levo eu maquiagem quando aça? eu vou de distante? É? Pra eu poder falar assim, ah, tá tudo bem. <laughs> só pra <laughs> se sentir limpa. É. é. Ai, <laughs> tá tudo bem, Ai bem. meu Deus. Mas, então. Sim, só pra carregar pra a maquiagem e tudo bem? Pra poder passar e falar, se... tá, não, tá tudo bem. Tá tudo tranquilo. Não estou amassada, não estou louca. Vou chegar. Entendeu? Aí você fica fazendo um tutorial lá no banheiro. Não, não eu sou de barra. A Camila do nada não, assim, Mari Maria. bem, você ia gravar hoje? Mari Maria, meiquinha de gatinha. Meio que do aeroporto. Meio que a aeroporto, aí ela assim. Gente, tá tudo a bem. Eu vou chegar lá, se Deus quiser, <laughs> Tô só passando por que... um momento que eu não queria. Amigo, mas é que é 50 mil meses a passagem executiva pro Maldivas? Não, você, mas é uns 30, um... uns 40. Uhum. Só ida, não? Só Sim. ida. Caraca. Nossa. Tá e, mal, Gente, tá eu bem. não tenho coragem. Eu tenho coragem de dar um valor desse em roupa. Mas eu não tenho coragem de dar um valor nesse pra ficar sentado horas é. no avião. Uhum. Não tenho real. Não, mas, gente, quando... O Lucas sabe. O povo até me julga. Às vezes, amigo meu, ele fala assim... Você é louco que eu vou ficar 14 horas num voo e não vou pagar... Eu falo, gente, o que, que eu faço com esse dinheiro... Vocês nossa é tanta comida que dá para comprar que dinheiro era comida é tanta coisa que você consegue fazer com esse dinheiro não, no gente, destino tantas outras viagens é, é 60 também 60 mil uma passagem ida é. e de volta uh -huh. para os dias. caraca mas nem sei é. se, nem eu acho que mas quando você chega assim você esquece que você tá podre é, porque revigota, é o lugar mais lindo que você já viu na vida você nunca vai lá. ver algo, em foto não vai não é a mesma é. coisa uhum. você tem um, um sentimento de gratidão assim muito grande assim é, é, é inexplicável e mas é aquela coisa é tão paradisíaco, tão paradisíaco que ou você troca de ilha, né? Ou você se prepara para viver a mesma coisa, uhum. tipo, você sente ilhado né? dias? é que é muita paz respondendo tem... a sua pergunta. Tipo, são três dias. Não, você perguntou assim: três dias cansa? Uhum. Tipo assim, sei lá, a gente ficou sete dias uhum. lá pro quarto, quinto dia. Você já tá um pouco. Cansado Saturar. da calmaria, gente. Da calmaria. A gente tá acostumado é a. É... Tem como você pra um shopping? E olha que eu gosto. Não. Também. Não, não. não amiga, cada ilha, ilha é um hotel. Entendi. Então não existe essa coisa de é, ir pro Sim. shopping numa. Não. Você tem uma piscina. Nada. Nada, gente. E Maldivas é casal. Sim. Então é casal que tá de lua de mel, blá, blá, blá. É só essa pegada. Não. Uhum. Máximo sete dias. Máximo. Máximo. E Ou você. Vez... É, você pode. Ele ficou 14 dias só que ele ficou. Não, tocou... fiquei 14, não. Fiquei 10. Só que você, você trocou, trocou de, de ilha. Troquei que de aí ilha. Daí você vai ver outras coisas, entendeu? Cada é. ilha tem um, uma pegada ah, então, diferente tá, então, então, E 14, é só, 14 eu acho que é sobrenatural, não sei se eu teria coragem pra 14 não. <laughs> 14 pira. 14 você 14 você já começa a trabalhar lá no hotel pra ver se tem alguma atividade. Você fala o que, é que tá pegando aí no hotel que vocês não estão conseguindo resolver. aí que eu já começo a fazer aqui também sinceramente. É loucura, né? Ó, oh, segunda pergunta da Jéssica Monique. Ela ma mandou 20 reais. Muito obrigada, Jéssica Monique. Um beijo pra obrigada. você, linda. Ela falou: Lucas, qual foi o seu maior medo ao assumir seu relacionamento com o Lucas? Beijos pra Maranhão. Beijo, comigo Maranhão! Eu um beijo amo com, é um relacionamento comigo mesmo. <laughs> a maior dificuldade foi a questão, é o medo da aceitação, eu acho. O medo é. da aceitação e o medo do preconceito. Acho que foi um pouco dos dois. Então, o medo... É, a gente foi muito forte, inclusive, muito em forte. topar muito e, forte. e falar e pronto. Porque é, as pessoas são muito más, né? Mas é, você tava as preparado, pessoas... pelo menos. Eu mas eu não tava que... preparado. A gente nunca tá preparado, porque a gente não sabe, né? Pro, pro inesperado. É, mas era uma coisa mais que você queria. Você, você já queria... Você já tava cansado de, tipo, me Deve esconder ali. Deve ser ruim, né, amigo. Deve ser... É, eu Ai, não não sei. É uma coisa que eu acho que depois que eu encontrei a pessoa certa, eu tava com ele, eu falei assim, nossa, é uma coisa que eu quero muito contar pra, tipo, tirar esse peso uhum. de ficar se escondendo em alguma coisa, ou ter que ficar... Viver é de boa, como todo mundo. Não, ou... ou ter que ficar saindo com ele pra algum canto ou pra outro e... Ai, gente, essa pessoa não existe. Uhum. Tipo, isso é muito chato. É. Então, aguenta, aguenta, ô, piu-piu. Aguenta. Piu. Aguenta <laughs> <laughs> que você não nunca fala, agora você tá... É que eu tô amando <laughs> escutar minha não, vez Não, que, <laughs> que ele esqueceu que é um de queijo, ele tá achando que ele tá aqui... No WhatsApp mesmo, aí toda hora ele trela a gente aqui no meio da conversa. Fala. mas escuta. Deixa eu falar, eu esqueci agora. Pode falar. Peraí, agora eu esqueci. Você, falou, você ia falar que ele estava preparado, talvez, e você não. É, eu não, tava, eu não tava, realmente. Porque, tipo, meu irmão não sabia, minha avó não sabia. É, ele não Você tava jura? pronto pra... Eu queria esposa... contar pra minha família antes. É. Vocês Só que ideal? descobriram. O que eles entendeu? falam que eu tava envolvida, é porque ele sempre, quando ele uhum. encontrava com o Rangel, ele falava que ia encontrar comigo. Inclusive. Eu era a melhor amiga dele. Uhum. A família dele ele que ele fingiu pra a família, ia, família que ele encontrava a Camila. <laughs> a Camila não. tinha um apartamento aqui em São Paulo. Eu ele falava. São Paulo pra ficar Des... Eu acho que a minha família tá me assistindo, desculpa, Camila, a <laughs> Eu nunca contei, eu nunca contei a verdade. Mas aquele apartamento não era da Camila. Eu tô urrando! Ah. <laughs> Ele. sério mas. Fita tá vermelho! Ai, Aquilo é Airbnb. É que eu tenho certeza que minha família tá assistindo, eu acho. Quer dizer. É, eles estão. Desculpa, aí, família. Então, você. Foi uma coisa. Você assumiu com o Lucas, tipo. É, eu queria para pelo eles? menos contar pra todo mundo. Pra você ter noção, no dia que assumiu, minha avó não sabia, não, não consegui contar pra minha hum. avó. E eu falo, minha avó fora da internet. Não vai saber. Dois, dois minutos depois, ela, ela já viu já tinha no TikTok. foto minha e, e viu no TikTok. Ela, minha avó tinha TikTok. A gente. avó viu no TikTok, Virginia. Apareceu lá minhas fotos Sei dizendo que sua eu tava avó com... Avó minha avó ficou tiki, desesperada porque ela não sabia o que tava acontecendo. Como assim? É meu neto, ele tava aqui ele não é agora. da rede social e agora Exatamente. Tá como, como assim e tal? Aí foi muita conversa e tal. Aí, mas assim... Gente, Todo mundo aceitou tranquilamente. Nossa, minha família é gigante. Gigante, gigante. E assim, é é, gigante é, foi muito. uma aceitação muito grande. Eles, é, inclusive, a gente fica muito em BH. E eles querem que a gente vá, vá para Santos mil vezes mais. assim. É aquela coisa: vem para Santos, poxa, você está muito tempo aí longe. Tá, a gente tem sua fala. Ele é muito tá... agarrado na família. Eu sou, eu muito sou zero. E, eu sou e, zero e família. ao mesmo tem tempo, também. Eu sou... Ele é muito família. Eu sou e zero agora família. eu tô muito agarrado também com a família dele. Então eu sempre fui muito família. Então eu obrigo: vamos para tua mãe, vamos Não, pro teu pai. No dia que ele fez a fé surpresa de um milhão para você. Eu tava acompanhando os stories, ele te, te silenciou, bloqueou você não ver, né? E aí ele pegou e eu tava vendo os stories, eu falei: que que o Lucas tá fazendo na casa do, da mãe do Rangel? Uh -huh. Lavando roupa, conversando <laughs> com ela, fazendo almoço Meu o Rangel lá em assim, casa. Quando ele foi gravar a Ilha, eu não acompanho assim os, os projetos grandes. Uhum. Eu fiquei lá com a mãe dele. Ele ficou, ele ficou na casa dos meus pais, pais, gente, porque isso meus isso pais é amam legal, ele. Isso, isso é, é super legal. Isso é muito legal. Isso é super legal. Acho que uma das coisas que eu mais temia também era a aceitação familiar. Uhum. Mas antes eu já tinha contado para família, antes disso. Pôr na internet mas você Acho foi que... contar com ele não eu conheço não. os pais dele como amigo primeiro. eu contei eu contei para dele... meus pais via text message WhatsApp não não não, não mandou diferente. e foi viajar mas é, exato contou só depois que você já estava com ele tipo assim ele foi óbvio ele óbvio que te deu eu não contei a, a Sim. vontade de expor para todo mundo é não contei é tipo antes sem sentido contei já falando estou com uma pessoa blá, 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 entendeu já contei okay. com com a... uhum. e todo mundo aceitou tranquilamente é aquela coisa, né? Eu acho que é... É, inevit... é, é, é... Eu, não, eu não consigo... É individual. Eu acho que cada posso um projetar. tem um processo pra entender e assimilar. Pra e aceitar. eu não... Eu não julgo. <laughs> Chega! Você vai deixar eu contar alguma hoje, parte hoje que, eu tô, hoje que eu tô perdendo a vergonha e falando... Não, eu amor. acho que assim, amanhã ah. cedo eu tô te dando é, o tanto de história ah. que a Virgínia tem pra postar. Se você não postar, lascou, tá? <laughs> Eu não, tô, eu não tô podendo, gente. Eu vou tentar contar uma coisa aí que já me atropela assim na frente, ó. Você é tá assim fazendo tudo o faz. que você fez exato, comigo, né? Exato, tudo. Não, então pode falar, vou deixar só não, você contar me conta. Você vai falar, vai. Eu quero que você conta. Não. Ai, meu Não, mas deixa eu contar, pelo menos, a minha parte, né? Vai, fala. A parte da minha família, fala, eu posso contar. Fala, fala. Assim, eu acho que a gente não consegue projetar nas pessoas é, o que, que a gente quer. A reação Sim. Que, elas, que a gente quer que elas tenham. Mas é, foi de uma forma muito mais amorosa, eu acho, e aceitável do que eu imaginei. Eu imaginei que ia ser um, um baque surpreendente. Obviamente, não tinha como eu falar... Ah, mas vocês estão surpresos? Tipo, cada um tem sua reação. Mas foi de uma forma que eu fiquei muito surpreso. Quanto, quanto à minha família, minha irmã... E, e, só os três, na verdade, que eu contei de primeiro. O resto da família acabou descobrindo, descobrindo junto, junto com mundo. a internet. Mas foi... foi a Camila sabe, né? A Camila conhece minha família há muito tempo. A forma que aconteceu foi muito de Deus também, sabe? É, porque é uma é. coisa que não tem muito como explicar, né? É porque, tipo assim, a gente nasceu num meio que, tipo, mano, preconceito. Num meio que contra, julga muita que coisa, julga sabe? Muita. Então, é, não tinha como eu também contar para os meus pais e imaginar que eles iam falar: Uh, viva, nananã. Mas também não foi a reação que eu esperava. Que talvez ia ser alguma coisa tipo, ah, mas eu não acredito, não, não aconteceu dessa forma. Então foi muito legal, porque é, isso também me ajudou a construir a personalidade que ia expor para a internet. Eu acho que essa foi a diferença de mim para o Lucas. Apesar da família ter também super aprovado e tal, no meu caso foi uma coisa, é, quando, quando a minha própria família me aceitou, eu falei, então as pessoas da internet tem que aceitar tem que você... aceitar não foi uma coisa tipo vão aceitar eu falei tem que aceitar é. porque se eu tô afim de ser feliz eles vão ter que aceitar quem é o Lucas que amigo e foi foi a, a internet abraçou vocês é, muito. Muito. Graças a Deus. Eu vi você postando você, ficou super feliz, porque quando você postou, foi um boom, sabe? É. em todos os lugares, todo mundo, tipo, caraca, que lindos! E não sei uhum. o quê. E não teve. Eu não vi um, uma pessoa falando alguma coisa. Ou a gente fala que a gente até hoje não, não leu um hate, sabia? Graças, graças, graças a Deus. Deus nada. Uhum. Não teve. Nada, a gente nunca leu um hate relacionado Eu a gente. Eu também nunca vi. Nunca vi sobre vocês dois. Tipo, é. sai não vejo nada. É. E aí você, a sua família, a sua avó descobriu. E aí, foi conversado tudo e tal, e depois ela só me mandou uma mensagem assim. Eu gravei um áudio pra ela chorando e tal, dizendo que eu tava preocupado com a reação dela e tal. E aí, ela só escreveu assim: é, Independente do que for, eu, eu vou amamos você, quero você mais perto de mim. Ai, Não que fofo. Dia. A família gente. dele é super fofa, a gente, uhum. todo mundo. Uhum. Que fofura. São os fofos. E, e aí, agora você mora em BH. É, eu é Ele passa a maior parte o do tempo. Tempinho eu fico em, em São Paulo, o tempinho eu fico em BH. E a faculdade é. tá trazendo pra cá agora. Tô trazendo pra cá. E você mas para BH? De... Pra BH. Então, medicina. eu estudava medicina. Ah. Aí, agora que eu entrei na internet, achei um meio de, com o meu perfil, meu jeito, assim, mais quietinho. É Tem espaço para mim também, claro. que sou quietinho. Claro, sou... claro óbvio. Então, assim, a partir do momento que a gente consegue é, conciliar também uma forma de trabalho e tal, e os estudos, aí pronto, casou, agora eu estou nesse processo de transferência para continuar no que vem. Mas Legal. aí eu passo de cada Legal. vez também, e aprendendo bastante, porque ele é, ele é um professor, ele pega no meu pé, uhum. tem que Sim. gravar assim, tem que gravar assim, assado <laughs> ah, e tal. Ah, eu dou umas ensinadas, ele, né? Ele, é, é, ele, ele quer, né? Que eu... Mas você também <laughs> se dispõe, Sim, a, lógico, a aprender, né? Sim, lógico, lógico. É uma decisão mútua. Posso fazer uma pergunta? Ah. Você Vocês pensam em casar? Sim, mas é, a gente eu também é muito diferente nisso. É? é. Por quê? o Lucas, na cabeça dele, ele já estaria casado com o filho, etc. Ah, ele é igual. Eu reparei, que vocês não usam aliança, né? A gente não Cê usa não aliança. Tá não gosta, porque... A gente não usa aliança porque a gente não usou no começo do relacionamento, quando eu pedi ele. Uhum. Tem muita gente que não acha que, acha que é, no amor não pais, tem que usar aliança. Meus pais não sabiam, aí a internet também não sabia. É aquela coisa que você bota uma aliança, cria toda uma é, especulação. É, é. E a gente acabou não pondo aliança no dedo, né? E eu vejo o Necessidade. Necessidade, Necessidade a gente já é conversou sobre. Mas então, aí quando um casamento, então? Não, o Lucas é uma pessoa muito mais... Olha lá, ele fica super feliz até. Ai, a gente é vai lá no Cris na por exemplo, aí tem o Nick, tem o Gael, que são os bebês aí. aí. eu fico sonhando. Aí ele fala, eu quero um igual esse. Eu, aí eu falo... <laughs> eu fico brincando, hora que eu falo assim, vou te dar uma boneca amanhã cedo. Ele, e, ele gente, eu, faço, a eu faço igual com ele. Eu falo assim, ah, vou te dar um cachorro amanhã, que aí você <laughs> cuida do cachorro. Mas... Não, porque é, inclusive, meu sonho de vida é ter uma filha. Então, assim, é. eu vejo Maria Alice. É, aí você fica. É, aí é desperta em você é, o desejo. Aquela coisa, assim, é, eu não vejo a hora de eu poder cuidar da minha. Uhum. Entendeu? Ai, Deu... gente. <risos> Mas, <laughs> ai, amigo, fala, qual, qual é o ponto? Ele eu já sei que ele quer super e tal, tá, e você? Não, é o oposto, porque eu também, sei lá, eu. Obviamente eu penso. Sim. Por conta de hoje ter ele comigo. Mas antes dele existir, eu nunca tive essa meta, sabe? Tem pessoas que têm a meta mesmo sem existir. É um desejo de, de vida. Um da desejo. Da Isso, então assim, é. um dia eu quero casar, um dia eu quero ter Sim. filho. Eu nunca tive essas metas na minha vida. Então é uma coisa que hoje eu venho despertando com ele. Uhum. Não é uma, então eu, eu, eu falo com ele direto, eu falo assim: é uma coisa que aos poucos ela vem construindo dentro de mim, uhum. porque é uma coisa que eu não queria mesmo. Entendeu? Não é não queria. Não querer é... Que ele nada nunca tinha pensado, falar. Mas cogitado. que eu não tinha um sonho, sim, não, sabe? Meu sonho, eu não tinha isso. E, e também sim, a gente sim. tá eu em sou... momentos que não... É, que tem muita coisa ainda pra acontecer, é, né? É. Ele tem um monte de projeto, eu tenho meus estudos. Então a gente tá vivendo... Uma fase muito boa também, que a gente tem que aproveitar uhum. até chegar na hora de. Até chegar. chegar no momento que a gente vai estar extremamente ocupado, cada um por um lado. Exato. Né? E, você... e, tem, e tem isso, eu sou tipo, eu, eu me entrego no meu trabalho de uma forma que eu fico pensando também nas obrigações que... É, acarretam ter toda essa situação de é, construir uma família e você Sim. ter um filho. Uhum. Então, Sim. acho que não é o momento. É. Uhum. Então, isso nem passa na minha cabeça. Sabe? Mas eu aceitaria agora também. <risos> <risos> Por mais pois que é. eu sinta. Não é o momento, mas também se quiser, estamos <laughs> aí. Não é o momento, mas, hum, olha, tô aqui, hein? <laughs> e vocês acham que esse pedido de casamento pode surgir tipo, sem uma conversa? Aqui no podcast? É agora, não, é, agora. é, agora. <laughs> é tipo assim, Sem uma conversa sobre... Tipo, simplesmente vontade de vocês pedir... Ou o Lucas em casamento, ou vice-versa. E sem ter comentado antes, tipo assim... Ah, você toparia e tal? Por exemplo, hoje o seu pensamento é esse. Aí chega amanhã, o Lucas quer casar comigo. Vocês acham que poderia rolar isso? Ou vocês acham que não? Que na verdade... É a cara dele fazer isso, inclusive. Eu é, acho né? que do nada ele vai chegar... Ele não, vai mas ela tá mesmo. falando... Sei lá, se você do nada chega e fala... Ah, eu acho que eu não. Eu mas o Lucas não tem... vezes é... antes, assim... Não tem a coragem, Não, assim. ele ia pensar 70 mil vezes uhum. antes. Aí ele realmente ia perguntar. É e Ia siga, perguntar um milhão de pessoas canceriano. Câncer. Ah, não sei... Então, sei lá, tudo dele é muito... E ele chora também muito. Planeja... Quando você falou que ela chorou, eu me vi, eu choraria. Você choraria, amigo? Quando, nossa, quantas vezes... <laughs> eu tive que aprender a, a estudar essa pessoa, porque ele é... Ele, ele, ele é assim, né? É na lata, é na uhum, lata. Ele uhum. chega, ele fala. <laughs> e aí eu ficava... O dia inteiro aqui, assim. Nossa, ele, Ele tudo, gente, acertava ele. Então, se eu e falava assim: ah, cala a boca. Acabou, cala, cala, boca. Boca. cala a boca. Ele é triste, ele chora. Ror... Não, eu tenho mania de falar, tipo assim, a pessoa tá falando alguma coisa, aí, tipo assim, ah, cala a boca. Amiga, é. eu, e, e, por um, olhando por um lado, é, é até falta de educação. Só quando é amigo seu, você fala automático: é. ah, cala a boca, vai se ferrar. Eu falo muito isso. E eu falava muito com ele. E, e aí, ele, até eu entender que isso atingia, ele fechava a cara assim. Aí eu falava, o que que tá acontecendo? Ele não. não. <laughs> Aí eu falava, não, o que que foi? Ele falava, não, é que você tá tratando grosso. Eu falava, grosso, que horas? Aí eu, grosso, que horas? Como assim grosso? <laughs> Me fala agora! Aí eu começava a pontuar esta data, este horário, esta data, Gente, este que isso horário. pra mim é um problema. Se tá for uma terapia, <risos> <risos> o problema pra mim que mais acontece é o Lucas, ele é um calendário, ele data. Quando aconteceu as situações. A então, anota? <laughs> não, não, quem dera anotar está aqui, na cabeça ó, tá dele. Tudo então aqui. ele vira e fala assim, porque tal dia você fez isso. E tal dia você fez ah, isso. E, eles, é. e ele tá. lembra, porque ele sabe exatamente. Aí você Aí falou aqui. Assim, Aí ele fala: caraca, ah, yeah, nossa, você guardou isso. Eu falei. Eu falo, uhum. você guardou isso, eu falo, não lembro de nada de ontem. Eu também, amigo, sou desse <laughs> jeito. Eu sou desse jeito. Olha, tipo. olha, olha isso. Eu vi, amigo, a gente tava falando de Japão. E olha isso. Alice Inoue. Mandou JP a moeda do Japão. 6.100. 6.100 moeda do Japão. Que é igual a 304 reais. E cavalou, vem pro Japão. Oh. Passado! Ah. É gente! É Japão. Partiu! Gente, patrocinou nós pra ir pro Japão. <laughs> já, deu, já deu a primeira parcela da executiva? <risos> <risos> de 49 parcelas. Ô, gente, eu quero ler um. um Superchat aqui, que é de um amigo nosso, Pedro Gasola, meu Deus. Mentira, amo! 10 reais. KKKK, eu amo demais essa briga. Amo mais aí do fim dela. Amo esses dois lindos. Ô, oh, gente, ah. verdade. Tanta gente que a gente envolveu no meio da treta, gente. A, a, a Camila falou que foi, tipo, realmente. Foi comparado. Ai, aquelas. Foi <laughs> comparado. <Debiti o> <laughs> foi comparado a separação da Coreia do Sul e a Coreia do Norte, Então foi como se BH tivesse virado. Comigo. Mas real aí. que a gente. Real que a gente separou um grupão. É, é mas enfim, cara, eu tinha esquecido velho, eu tinha esquecido velho, Ô, gente, se, pe... Caraca, oh, gente se pegar na câmera eu não tive reação, Porque <laughs> ela foi tão rápida, muito rápida, mano, eu, tinha muito eu levei disso. um susto, então até agora, gente eu achei que ela estava tentando me matar. Ah, meu. <laughs> A gente comprou aqui. você ah, faz os pronto. quadros, melhores quadros de teste. do Eu vou do abrir o teste. E você vai fazer aqui pra gente é, esse teste aí. Tô morto. Gente, agora. pra quem não sabe, o Rangel testa, assim, vários brinquedos. Eu de amo unboxing. E é incrível. E, é muito, e a gente muito trouxe pra você uma tatuagem. Pra você tatuar, ah, gente. Ai, eu tô A gente tem a tatuagem do gatinho do podcast. Pera, então eu vou estar. Gente, Precisam shimmer me. gente agora. Body art. Eu amei, deixa eu dar uma... Eu vou até <laughs> passar aqui no meu story. Galera, tá rolando... Teste. Teste do Rangel ao vivo. Gente, tá rolando, tá? Num tá testes bem. desse, ele tá ele, ele fez uma tatuagem que durou o que? Ficou ele, ele pensou que ia sair, uma tatuagem que ficou uma semana. <laughs> não, pelo amor de Deus. Não, isso fica, deu não fica não. Vamos testar então. <laughs> Mas aqui tá rolando, gente, o Rangel, como é que é, amigo, testando. É sobre isso e tudo bem. <risos> <risos> testando brinquedos <laughs> para vocês. <laughs> Povo de casa, olha só. Roll long liver tattoos. Gente, isso basicamente é um brinquedo de tatuagem. Eu achei incrível. Porque antigamente a gente comprava chiclete de 10 centavos, pegava tatuagem, ó. Ficava hum. o se Sentia o motoqueiro, né? Oh. Tatuado. <laughs> aqui, vamos isso. lá, vamos, vamos começar a abrir esse trem aqui pra gente entender. Ó. Oh. Vai, amigo, vai, vai fazendo. Você não tá ser o apaixonado. É isso, o Felipe chegou. mandou te dar chocolate, só que, mano, 100% 60% de não, chocolate, ele, é ele gosta? Bom, o Felipe falou que é bom. Só pra, você, só pra você levar mesmo, mas enfim. Você é de, você de presente? Então tá é. bom. É eu presente? Não dou nada, gente. É pra Tô comer não. agora? É porque tá sendo patrocinado pela Lindy, tipo, <laughs> aqui. Amigo, acho que. É tranquilo, a Lindy. É Pera, as... deixa eu abrir aqui. Eu queria o patrocínio de chocolate no podcast. Vocês estão atrapalhando meu teste. Não, deixa vai. Fazer, amiga. Vamos vai. lá, ó. Co comprei, não. Eu falei, comprei. Ah. Eu acostumado de gravar meus próprios vídeos. Comprei. Shimmer Me Body Art Glitter Tattoos. O que é isso, povo? A menininha aqui que faz tatuagem <laughs> na amiga. Que coisa estranha, né? Imagina a mãe entrando no quadro nessa cena. Da outra passando um rolo nas costas da outra uma coisa bem emo, gótica. Olha só que tudo. Parece que isso aqui faz tatuagens oh, no Friends, nos Friends. Ó, oh, vamos lá, ver se tem um manual. Amiga, e é o bom que você fala inglês, né? Então, se o manual é inglês, você consegue, tipo, Se o manual boa. é inglês... Amiga, mas tem coisa que a gente não entende, sabia? É? Tem é porque coisa não, que tá fora de constatação. Não, mas eu e a Virgínia não nada, então. Olha aqui, ó. Uma revista, a Veja, já veio aqui pra gente hoje. Eu odeio, gente. Ai, que raiva que me dá uns manual não. desse tamanho. Vê quem tem paciência. Nem Jesus. Olha a figurinha só. Puts, briga. Vamos ver. Nossa, que moral grande da, da pega, Nossa, véio. gente. Olha aqui, vamos lá. Antes de começar, a gente vai pegar... Ah, Ai. tem todo... tem todo... Não, aqui. Ah. Antes de começar, tem que limpar a pele. Eu vou, eu vou acreditar que a pele de vocês já estão limpas. <laughs> tá? Vai dar pra pinhar. Agora, gente o que, que a gente necessário. vai fazer? A gente vai, ó... Meu Deus, gente. Tem todos os desenhos, você viu? Deixa eu tocar uma mãozinha ah. aqui ah. pra fazer. Gente... Ele tá ali aprendendo como é que faz, não, amiga. A gente tá como é que chama dele. isso, é o. É... Mano, isso tá muito vibes expoagro. É Tatuagem de rena, amiga. Uhum. Você já fez tatuagem de rena? O que, amigo? Não, ainda tô entendendo. Ele chama extenso, se eu não me engano. Eu tava, fiquei pensando. É Enfim. Ó, tem sorvete, tem picolé, fogo, coqueiro. Fala o que vai ser possível, tatuador, Mesmo por favor. Gatinho. Amiga, ele, tá pre... ele, vai... Ele, vai... ele vai ficar bravo com o seu tatuador. É por causa que ele, tô tá, tô tá ele tá fazendo, umas... ele tá fazendo uns... uns barulhos que parece que não vai ser possível. Não, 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 vai, não, não, né? não, não. São os barulhos... Nossa, eu não tô entendendo nem nada, gente. Intediado do brinquedo. <laughs> não, são os barulhos de... Que manual gigantesco. Ó, oh, isso aqui é a cor da tatuagem. <risos> <risos> já descobri, já descobri. Uh! Avisa que é ele. Avisa. O que, é que vocês vão fazer? Cada um vai pegar um adesivo desse aqui. Da sua vontade. Vai escolher e vai pregar na sua própria pele da seguinte forma ó tirou colocou sem botar o dedo no adesivo entendeu? Tá colocou pressionou esfrega dez vezes bate dez vezes amigo e rolo eu quero usar o rolo ó, ó. peguei calma primeira ah, tá, parte. tatuador <laughs> peguei oh, mas o tatuador é você que é o tatuador ou aqui ó Faça um filme. Tirei ah. e botei aqui. Gostou de tatuagem? Vai, gente. Só faz isso. Boa, <laughs> câmera. Se não usar o rolo, você vai ver. Esfrega 10 vezes. Hum, Nossa, dois, bem dois, na escola. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bate 10 vezes. Você também. Tem que tirar esse aqui, né, gente? Virgine. Quer? Quer, amiga? Que? Tem que tirar esse aqui. Tira, tira, amiga. Tira. Agora, isso. Isso, sem encostar. Isso, vai. Nossa isso. Cara, meu Deus. Isso. 5, 10 vezes assim. Não, assim. Ah, tá, desculpa. E agora bate das vezes. Aí agora vamos lá. Mais ah. uma etapa. Agora, o que, que a gente vai fazer? Eu vou pegar. Eu tô muito feliz com isso. Eu também. <laughs> eu tô amando. Mas tá demorando muito, tô achando. E olha, tem glitch. Não, vocês, e vocês tiram a paciência de qualquer tatuador. <risos> vamos <risos> lá. Hora do negócio. Hora da mágica. Sei lá se é a hora também. O que, é que vai acontecer? Você já pôs aqui? Já pôs? Botei. <laughs> Botei. Ué, Camila. Não Boa. tá agudado, Tem não. que colocar água, amigo. Água. Não, água é época de. Que isso? É época que água. que é água, isso, amiga. gente? Tem que que momento aqui, que eu ó. perdi. Ai, meu Deus. Tô falando, pô. Não, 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 okay? não. Não. O negócio é realmente colocar, pressionar e retirar daqui. É. é, é, é lei da atração. Fica, por favor. Pressionei. Aqui. Fica, por favor. Fica, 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 fica. Aí, amigo. Ah, aí passa por cima saiu. cola, amiga. Caraca, velho. A mão do tatuador é diferente. Que que saiu, né? A minha não mão ia do dar tatuador. certo. A mão do tatuador passa é aqui diferente. sua mão pra mão do tatuador. Eu passei e cuspi. Amiga, eu escolhi um gato. Ai, Isso é um gato. Vai ficar. Olha aí, ó. Amiga, Olha! Não não é Mostra que o pessoal é de casa Mostra? como tá por enquanto. Amiga, eu acho que a sua não deu muito certo. Deu, amigo Ele vai te passar <laughs> o rolo agora. <laughs> não, ficou ruim <laughs> essa frase, mas enfim. Ai, gente. A Jade nunca me dá assim Tá, agora, de acordo com o negócio eu aqui, esse gente... Eu quero aqui. É passar de uma vezada pra baixo. Você quer eu esse jogar daí, meu Já vou brilho, fazer. Você quer isso Então, deixa eu botar esse. Botar esse pra você e pra Camis. Como é que eu tiro isso daqui? Pronto. Amiga, esse também que é um brilhoso, né? Pode oh. ser. Pode gente, tem choque. várias coisas, ó. Esse aqui é tipo furta... É furta não. Esse aqui é tipo arco-íris. O que, que é furta cor? Como furta -cor é aquele sabe? que é assim, ó. Como você sabe, amiga? Ah, tipo holográfico? É. Nossa, tá vendo? Aqui, amiga, ó. Tá aparecendo na câmera, gente. Aqui é meio rosa. Pro pessoal ver, ó. Ah. <laughs> eu amei. Morto. Eu amei. eu quero ver. Eu quero ver. <laughs> Morto, um revelou. Pintinho. O gato. <laughs> Solta o miau! Morto, que é um gato! Ah, que lindo! Morto traz. Amigo, vamos fazer com outro. Então, fez com esse? Faz um Vai, mais, qual faz você quer? Aqui, mas escolhe assim. outro que você também, gosta. Ó. Ah, e esse glitter? vamos. É a mesma coisa. É né? não. Não é não? Ah, oh, yeah. Tá. Gente, Vai esse aqui é azul. Tem Amiga, uns... eu amei o seu gato agora. Eu te chupuei mais tipo, Poxa! Oh. Será que isso sai com outro dia, gente? Oh. <laughs> Passado! Ah, tá. Passada. Passado, gente! Gente, eu amei. Nota do teste. Nossa. Passado, muito, isso é presente. presente isso acabou. Gente! Gente, eu amei! Deixa eu deixar o seu bem perfeitinho. Cama, traz aqui de novo. Velho, eu gostei muito, gente. Mano, isso é do caramba, velho. Juro que tem te... negos... oh, Palmas pra camisa. Não mudou tá nada. nada. Aí você é. pode é. pôr brilho, ó lá, Pode é. pôr brilho, ó. Brilho, pedra. Oh, Filha da mãe. <laughs> ódio. Ah, amigo, tá passa aqui em ódio, minha ódio. amigo. Passa o brilho. Ódio. Ah, Será que gente. gruda mesmo o brilho? Ah, gente, eu achei chique, tá? Se, se até, amigo, carnaval. Filha da <laughs> Sabe a gente pode testar esse glitter agora? Vamos fazer outra? Vamos. Faz ah, ninguém fez em ni mim. Pra tá, fazer de glitter você. em vez de passar é, o holográfico. A, pra... a, a gente brincando quando era pequeno. Ninguém fez em ni mim. A pessoa, sabe a pessoa <laughs> que, tipo, foi escolhida pra ser a tatuadora? Aí todo mundo se diverte. Não, a pessoa não. fica tipo, eu não fiz Ó, pra... eu vou fazer o planeta por causa do ET, em comemorar só o ET, Ai. o planeta. Ao qual o próximo qual ET tipo de, sucesso? de sucesso? Pode ser pode fazer esse planeta, amiga? É Porque esse aqui é o qual o próximo tá. é de sucesso. Então, tá, gente, então ninguém vai. me ofereceu um tatuagem. Lucas, que que você quer fazer? Faz o sorvete Lulu. Eu quero. Fazer. Qual que você quer fazer? Eu vou fazer em você, tá? Eu vou fazer tá. a borboleta em homenagem ao efeito borboleta, meu filme Não, borboleta. amigo a gente ah. vai fazer esse em você, o planeta. É, ele ah, tá, tá, qual o próximo. Então efeito? vai. Então, deixa o Lucas qual o próximo planeta né? de sucesso? <laughs> que a Terra já era. <laughs> ah eu tô amando. Agora eu vou fazer sempre esse, amigo. coração. Amiga, eu te ensinei isso, você lembra? Fazer isso aqui. Você Depois, isso? você Depois a gente... Isso, Camila, mete o dedo mesmo. Não tá no dedo, não. Peraí, tá eu... respeita a tatu. Oh, sem confusão, galera. Respeita a é, tatuadora. Né? Eu e a Camila Obrigada. brigando na grupo mais três anos. <laughs> Amiga, deixa eu fazer isso você vai. Vai. Ai, que lindo, escolheu o cupcake. Lindo. Gente, vamos fofocar enquanto isso? Vamos ver se a gente tá no salão? Será que foi? Vamos nossa amigo você vai ter que fazer isso vai eu quem começa? Tá, mais... eu tenho uma pergunta Lucas vai. o, o Regel foi seu primeiro homem é, é namorado de apresentar para a família tudo e tal sim uhum. tá sim. e quando e você com adentro. qual idade você descobriu ou sim, ah, sempre descobri, soube. a gente já... Já sente, nunca... desde sempre, É, né? exato. Você sempre... Exato. Então, mas você já pegou mulher? Mas eu namorei... Igual o Rangel. Eu namorei três meninas antes, ah. e por, durante muito tempo. Pamela Samela, tô brincando. Ah. <laughs> você já namorou antes meninas? Aham. Uh -huh. e, e depois e... o Lucas foi o primeiro uh -huh. que eu cheguei a apresentar pra família. Exato, e de chegar, apresentar pra família e contar pra família. Sim. E aí foi, foi o processo todo, uhum. tudo esse ano. Enquanto ele tá nesse assunto super legal, eu tô fazendo um cupcake na mão dele. Eu quero ver com brilho, não, como gente, é que fica? deixa eu falar uma coisa ah, que deu errado, um Camis. Eu tenho... Pelo. Não pode ser na parte de pelo, tem que ser a parte sem pelo. Ah, do Lucas deu um aqui, então, Amigo, tem um pouquinho aqui, ó. Então, mas não rolou. Amigo, pode fazer com glitter azul ou rosa, você um quer? Então, um então, um sei, que sabe, sei que manda. Tava mais Enfim, Camis, me conta Eu acho que o sorvete uma pode ser casquinha azul e... Uma pessoa que você queria que você queria bloquear. Hum. Eu? Hum. O podcast aqui é com você, gato. Não, mas vai falar, vai <laughs> falar. Perguntou pra ter que responder. Fala aí. Uma pessoa que eu queria bloquear, deixa eu ver. Você uh... não tem ninguém. Eu sou toda vida ah, aqui, mas... Amigo, não tenho ninguém, não. É, eu não pensei né? em ninguém, não. E você, Virgínia? Eu, uma pessoa que eu queria bloquear. É. Eu sei alguém. Então pode falar. Não. Fala. Não vou falar. Não. Fala uma pessoa agora. que eu queria bloquear. É. Eu sei duas. Pessoa que eu queria bloquear, amiga. É, tu fala agora. Poxa. Não consegui ir embora com a minha tatuagem, não <laughs> saber. Olha aqui, amiga. Ai, amiga, tá ficando muito linda essa sua tatuagem. Tá, tá mesmo. fala ah, eu, eu nem sigo. Ah, então. Como é que eu vou bloquear uma pessoa que eu é, não sigo? É verdade. Quem verdade. você não segue? Resende? Não. <laughs> ah, a Emily? <laughs> <Porque> eu sigo. <laughs> Por que a Emily? Ela não é do Carlinhos? Mas antes ela era de lá. Lá da DR? Não, é. vocês estão criando essa parada aí na cabeça, eu não falei nada, não, velho. Por que você não segue segue de quem, amiga? Amiga, eu não sigo o GQ porque, sei lá... Não simpatia. É igual o negócio da não. Fly também, que ela falou, né? Não é, é que tipo, eu não simpatia. O negócio da Fly, eu super entendi quando você falou. Você entendeu, meu lado? E tipo assim, a GQ é a Se mesma coisa... Como montou a FIC, né? E a GQ é a mesma coisa. O que você tem que fazer... Botar a giqueia aqui com o Lucas. Vai, a internet vai parar. É, por porque eles, ó. É a Fofo, fofocalhada, ah, fofocalhada de nunca na vida. Nossa, eu amo. Eu não tenho nada com ela. Até eu até sempre me. Não, lembra, ela, ela não é, é sensacional. Sorte. Ela é muito engraçada. Tipo, é é risada que... o dia inteiro do momento é, não, que você não, chega falei, pra até. Tem eu é a gente pra fazer que fazer ela. Gente, foi mais triste. A minha, ah. ficou mais Eu feliz. sei que a gente ah. tá convocando, mas eu tive que fazer minha tatuagem toda sozinha. Eu tava aqui. Olha a minha mãozinha. Amigo, olha. Morra de inveja da do Lucas. A minha. Morra de ver, Deixa eu ver, deixa eu ver, Lucas tá pegando? Será? Deixa eu ver, amigo. Que lindinha! Um cupcake! Que é tipo assim? Eu amei, gente. Eu também amei, nossa. Ah, eu amei. Eu Mas amei, eu tenho uma pergunta pra você, que você amigo. Um, Vocês resolvam tudo com a Emily Garcia. Amigo, a Camila, não, eu a a Camila come bosta. Não, não, não. A Camila come bosta, não, não, não. Não. A Camila come bosta não falou aquele esse. Tipo assim, não tem nada a ver o com Vamos com lá, no já cada um fala o nome de uma pessoa que tá precisando reconciliar. Amigo, não. Dois, e... não, amigo. não, amigo, eu não Não, amigo, deixa eu te explicar. Não. Brincadeira, brincadeira. brincadeira. Não falei que, que você bloquearia, não. Eu falei, eu sei alguém, Aí eu te falei no ouvido. Aí ele falou, quem? Aí eu falei aqui, mas você já falou que não, então errei. É, errei não bloqueia, Errei rude. rude, assim como você errou também do, falando resende. Não, ela também não bloquearia, ponto. ponto. Mas eu não falei de bloquear o resende, não. Pergunta se ela seguiu o resende, que eu não é, sei. Eu sigo, sigo, sigo. Sigo todo mundo. Ó, amigo, eu sou, eu sou muito difícil pra dar o foco. <laughs> sou muito difícil e pra, pra seguir, foco. né? Pra seguir... E todo mundo que eu sigo, eu não deixo de seguir. Mas você sabe que eu não, eu não tenho essa prática do unfollow? Um Outro eu dia não, eu dei. Eu um Ao mesmo tempo, eu fico um eu pouco. Não, bloqueio, não é nada. que eu fico triste, mas quando acontece de uma pessoa que você considerava te dar unfollow, um eu fico um pouco. Nossa, um do sério com glitter na testa, tá a coisa mais linda. <laughs> é porque tá tudo bem a pessoa dar um follow. Vamos normalizar o Sim, um follow. vamos. Mas vou dar um exemplo aqui, porque eu, eu, eu fico sempre. Eu, eu falo e pronto. A Major Trindade é uma pessoa que eu fui amigo por muito tempo. Foi mesmo. Foi mesmo. Tá. E depois de Trancos e Barrancos, tudo bem? Uhum. Ok, não fomos mais amigos. Sim. Só caiu um outro dia, caiu um post dela pra mim, eu falei, ai, não, não, não. Beleza, aí eu fui fuçar e tal. Aí eu lembro. Nem, minto, nem foi nesse dia que eu, que eu fucei o perfil dela, porque eu não fico muito fui olhando assim. Fui eu que vi alguma foto dela falei. Não, mas alguém chegou pra mim e falou vi. assim: sabia que a Maju não te segue. É, Por que a Maju não te segue mais? A pessoa já chega pra plantar discórdia, né? Ah, foi uma pessoa? Por que a Maju não te segue mais? Aí eu falei, ah, a Maju não me segue mais. Aí eu entrei lá realmente não seguia. Aí eu pensei assim. Vou dar um follow também. Aí eu fui e dei um follow. Hum. Mas sem sentido também, porque os posts não aparecia para mim. Sim. Mas o negócio em si é... A pessoa pode não gostar do seu conteúdo. Mas eu acho que se você tem uma consideração de amizade e tudo... Qual a grande diferença de você silenciar ela só? É... Mas eu penso assim, eu não dou um follow eu não bloqueio, eu só, Entendeu? tipo, deixo lá, não tá afetando nada é, na minha vida, é. não muda nada. É porque eu acho que às vezes você pode despertar alguma coisa que, tipo, uhum. não tem tanta necessidade, Necessário. né? Você pode não estar interessado em ver o conteúdo da pessoa, mas também um unfollow representa como se fosse. Uma, uma, tipo, uma inimizade. Nem uma inimizade, é quase que um que se um dane afeta. tudo que a gente já viveu ou a uhum. amizade que a gente já teve, sabe? Tipo, eu, eu não dei unfollow um nos meus amigos de escola. Eu também não. Eu, sigo, eu sigo até hoje sigo, todos sigo, sigo. meus amigos de escola. Gente que, sei lá, eu não... Uhum. É, nunca que, mais tipo, vi na vida. É. Vi só eu quando não eu fiz escola. Ninguém pra bloquear? Não tem ninguém pra dar um follow? Tipo, porque eu não... só sou... porque se sou dane, assim? né? Mas é. você tem. Não. Pra dar um follow? <laughs> eu não você sei não porque não pra não você. Não eu falando. tô só militando aqui mesmo. Ah, A é muito de boa também. Eu tenho uma pergunta pra você, amigo. Uma pergunta, tipo assim, Essa importante. Qual o seu conselho pras pessoas... Que estão conversando na internet. Olha, Você meu Você que tá conselho sete anos na é... internet. Vem não, bobo. <laughs> ah, gostei. Mentira. Muito bom. Você Porque viu? é o que ele mais falou pra mim. Não, vem, minto, vem. minto, minto, minto. É, meu conselho, eu acho, que é o que eu sempre falo, e fica. E parece, parece super. Sabe aquelas coisas, clichê? Disculpa. Mas não é que é clichê, não. Mas eu acho que só consegue permanecer na internet quem é autêntico. Uhum então assim é... quem é autêntico que você tem que amar o que você faz porque senão uma coisinha assim vai fazer você querer desistir de tudo seja algoritmo engajamento ou hater, ou seja o que for então eu acredito muito na autenticidade você tem que é, ser você ali para você realmente se divertir porque no final é... a Virginia Fonseca é a Virgínia Fonseca na identidade dela Lucas Angel é Lucas Angel Camelo é Lucas Blay é eu não sou Claudinho do Claudinho eu... Bochecho? Pode ser também. <laughs> Você fala do Claudinho? Eu não sou Claudinho, eu não sou Lohane. Eu sou Lucas Angel. Não mais. Enfim. <laughs> Pô, sim, a gente já vai. Mas é só porque o negócio é o seguinte: é, a gente. É, nós somos nós mesmos, né, amiga? Sim. Então a pessoa também ela não pode entrar na internet achando que ela vai conseguir ficar lá mantendo uma máscara, ou seja lá o que for, porque no final ela vai ter que dar com a cara dela a tapa pra resolver várias coisas. Mas foi o que o João Gui falou: tipo, não tem como segurar a, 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 um personagem, a personagem é... por todo, tanto tempo. É, não, a Camila mesmo achei muito foda esses dias pra trás, que ela chegou no Stories e falou: tipo assim, ah. Vocês estão querendo saber quem é a Camila Loures? Então deixa eu falar quem é a Camila Loures. Eu falei, é E aí, Não, meu filho, o ela foi e, e fez toda a entrega. Porque uhum. falou assim, eu faço isso, isso e isso. Já ganhei isso, isso e isso. É isso aí. E aí, tipo, uhum. é aquele tipo de stories que você assiste. Você ainda fala, tipo assim, vai. Vai, Faz, serve, mas. entrega. Uhum. Porque, tipo, as pessoas na internet hoje em dia têm muita essa mania também de falar, tipo assim... Quem é Beltrano? Quem é Ciclano? Quem é, é você, gato? Uh. Que tem mil seguidores no perfil. <laughs> que eu nunca ah, nem vi. Mas a questão de desvalorizar mesmo cara <laughs> <pessoa. risos> O povo desvaloriza, em vez de pesquisar, valoriza, pergunta, a é má. É, é, Pesquisa, que se você baia. quer saber, pesquisa. É. Não, tipo, pô. Aí a pessoa. Você quer saber? Desmerece. Dá um Google. Aí, tipo assim, outro <laughs> dia, mano, eu tava vendo, mano, Matuê, velho. Matuê, quer Falou voar, do Matuê? primeiro lugar, em vídeo. Aí saiu aí que, que ele tá meio filho! Voar. Que ele teve filho, a pessoa falando: o quê? Não, véi, e tá tudo bem perguntar quem é esse. Mas tá, é porque o povo bem, gosta também. de fazer Não, a vibe. Quem é mesmo? esse? Desmerecendo. desmerecendo. Isso, isso. Eles fazem, tipo assim, quem dera fosse quem é esse. Eles fazem quem é, é esse, que nunca vi, achei é. uma bosta, pra também engajar, para uhum. ganhar like. Então. Uhum. E no final a pessoa sabe, gente. Sabe, é. sabe uhum. você tá ali comentando, né? Essa pessoa tá ali comentando, ela, mas é O é. famoso por já de páginas nem. de fofoca. É. Não sabe quem é ninguém, mas tá ali na fofoca pra saber quem é, que é pra saber a fofoca É porque não faz tanto sentido. Mas coloca cinco segundinhos na nossa vida. Já viu esse meme? Não. Ela, nunca vi esse meme da Pepita. Mas coloca cinco segundos no meu lugar. Não. Ela fala? Pra quê? Pra, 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 pra entender, entender a vida dela. <laughs> cinco segundos basta. Cinco segundos basta. Mas se a gente falar do que eu, as pessoas falam de mim, da minha amiga Tiaga... Esse também é bom. Esse também bom. Esse é muito bom. <laughs> do TikTok. Amigo. É Ai, gente, foi um papo muito agradável. A gente saiu com tatuagem todo Saímos mundo. Saímos todo mundo e tatuando. a é melhor. É verdade. Porque você fez. Com glitter, tá? Ah, amor. Amigo, eu dei a vida na tatuagem dele. É isso. Vocês aí problematizando e eu fazendo a tatuagem. Não, se eu tivesse isso quando eu fosse pequeno. Eu ia né? eu a eu tá tua parede, ia estar tua banheira, ia <laughs> tá estar Sei lá, cachorro. <laughs> tu vai levar para essa Capinha de mim. celular. Mas eu descobri que sai. Porque eu coloquei uma que tava me incomodando. Não, tirei. mas super oh. sai, amiga. Não é possível. Tirei. Sai, hum, ó. Aqui, ó. Ai. Enfim, amiga, planos futuros. Quais? Ou não gosta de falar? Não, eu não tenho planos futuros, sabia? Uhum. Atualmente. Eu acho que eu tô Ai, amanhã ele muito surge focado. o BBB do rangel, tipo. Não, mas não, sério, ele não. sempre deixou muito bonite, que BBB é. não entraria, né, amiga? Ah, não, você falando um BBB. Não, meu, não, não. BBB sim, BBB sim, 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 mas eu falo assim. Ela de então projeto ac... mesmo. Futuro, um BBB Não, filho. de projeto futuro. Ah. Não. ah, você tá falando de entrar no BBB. Eu tô tá falando não. de fazer um. Eu entendi, entendi. Não entrar no BBB não, gente, porque se eu ficasse. BBB, se bota os cinco, bota cinco segundinhos só no BBB, <laughs> vocês entenderam o cancelamento que eu ia levar. <laughs> então, assim, BBB não, fazenda não, nada que filma 24 horas ou mais. Aham. Uh -huh. Mas sem projetos no momento, sabia? Meu projeto é o que tá rodando já com o próximo TikTok de Sucesso, dá uma uhum. passada lá. Tá saindo dá quais um dias, like, amigo? Dá um biscoito. Sai nas segundas, quartas e sextas. Uhum. Livro, você tem vontade? Livro? Eu já tive livro, mas eu não. Eu não... Filme também é outro, não? Não, Se filme, é... eu, eu tenho vontade de ter outro. A, amiga, às vezes as coisas estão tão corridas que, você não para pra que pensar. a gente nem para pra com pensar. Cresça. Mas só, só acontece. Então assim, se eu tiver escondendo alguma coisa aqui, uhum. vocês que me perdoem, mas ah, é porque não tá vindo na minha mente real. Não tá mas é eu não sei também. Eu tô num momento onde eu tô tentando priorizar o Lucas. Uhum. Então eu tô fazendo ah. Não, Lucas eu. Ah. <risos> <risos> oh. eu. Eu fiquei assim, ó. Oh. Bem, nós três fomos <laughs> golpeados agora que você não tem noção, amigo. Não, mas aqui é o que foi Lucas foi sabe, gol. gente, que não. É, Nem vem, então... não faça essa cara, não, que eu te priorizo muito. Tô falando o Lucas eu, porque eu me coloquei nesses últimos anos de, de vida num Lucas... trabalho muito extremo, sabe? Por isso que o Lucas você muito, também tá, um... tá o Lucas Blade. Você coloca 5 segundos vida, na vida ela do Lucas. Querendo, ela querendo. Amiga, eu, eu vou passar pano pra você é agora por, por favor, <laughs> amiga. Porque o... Eu vou passar pano. Eu tô cancelado já em todos os lugares. Eu vou passar pano, por só porque. Porque olha aqui, o Lucas falar que ele priorizou Eu na minha cara nessa hora, porque eu é <laughs> muito engraçada a cara que eu fiz. Ah, mas você devia ter dado um tapa na minha cara, que eu fiquei Que cena é essa que eu ia fazer? Ai, eu sei lá, gente, você tava tá emocionado Não, né? eu vou falar, eu vou falar porque. ele não é de. Eu não sou isso, não. Ele não é de falar nada. Mas ó, aí. Que me ajuda, é, Camila! Não, deixa eu te Fala falar. Fala por cima deles! Olha a militância. Olha aqui, ó, vou, tipo, vou militar pra você. Você priorizar você, Lucas, entra o Blay no meio. Por quê? Porque você se priorizar é, tipo, ter um momento seu de. Mano, fora da internet, viver, curtir. E isso ele tem tá incluso. Exato. Uh, não, salvei. quando eu falo pra eu usar o Lucas, é o tempo mesmo. É, então. Que envolve ele, obviamente, mas eu falo assim: é, tem hora, gente, que a gente também tem que entender uma coisa. Relacionamento é incrível, é tudo. Mas no final, se você não tá bem com você mesmo, ah, você é. lasca isso é tudo. É, é. é. é E mesmo. aí você acaba é, é, ferrando com a, com, a com, pessoa. Pessoa. com a outra pessoa. Exatamente. Então a gente tem que se colocar em primeiro lugar quando eu falo assim, não é tipo o egoísmo. Você eu tem vou que pensar, se amar pra conseguir amar o se outro. Se amar pra conseguir amar o outro. É, isso é verdade, isso, amigo. Que você lindo, saiu gente, muito bem agora. Gente, é. Mas é porque a verdade é essa, o Lucas sabe muito bem. Eu, eu tento trabalhar eu, eu isso sempre muito. Falo. Eu falo, eu me cuido muito pra poder cuidar dele. Sim. Se eu não é cuidar isso. da minha cabeça. É, a gente faz tá terapia, tudo perdido, faz, gente, faz uh -huh. tudo. porque Tanto que às vezes quando eu me encontro num pico de estresse, eu desconto no Jesus Desconta! Eu desconto é. na minha mãe. Eu, eu desconto, desconto muita coisa no Lucas, gente. Mesmo. E aí, no fim do dia, eu chego e peço desculpa. Eu falo assim, desculpa, mesmo. porque eu tô muito estressada e eu tô descontando em você. Então é bem é isso Você desconto a pessoa tá perto. Sempre. <laughs> eu é nem namorava <laughs> a barra, gente, velho. Ó, oh, muito bonzinho, velho. <laughs> mas a ma minha amiga ver... me mandou aqui assim: olha, nossa, eu nem conheço o Lucas Blay, mas ele parece ser tão maravilhoso. Thaís ah. Azevedo. Ah, mentirosa, conhece sim. Thaisa Avedo. É, Azevedo aí. não, Azevedo é, então. não. Você que era Thaís Lopes? Manda um beijo é. pra Thaisa Azevedo. sempre, sempre tive a impressão, essa impressão é um dele, fofo. gente. Parece ser a coisa mais fofinha do mundo. E é mesmo. E seus planos, amigo, quais são agora? Ah, então, quero terminar a faculdade, né? Tá. Foram muitos, muitos anos de sofrimento. Cê falta e... quanto tempo você Sabe quantos anos ele tem? Ele... A gente é, começou, 29. você estava no... É. no banheiro. É, você estava no banheiro. E aí eu quero hum. terminar aqui e. Engraçado, mas conversa. Rolando. Falta quanto tempo você terminar a faculdade? Então, eu era tava pra tava me no formar banheiro, no que camisa. vem. Só que agora que eu vou voltar pra cá, talvez eu volte alguns semestres. Porque eu... algumas matérias lá, não... tem lá e não tem não aqui, tem ir, aqui, e não aqui não também. dá. Então vai ter que nivelar aí. E... Mas vamos vendo. Vocês e... têm ciúmes? Não, perdão. Acaba de falar. E se eu tenho que você Não, achei que você acabou de falar. Não. Seu projeto é terminar a faculdade? Terminar a faculdade e ver o que, que, que vai aparecendo. Aí vem umas campanhas. E virar médico, a gente abre uma super clínica de estética Eu competi com a vida de Eu não quero. Não, amigo, competir <laughs> comigo não. Você para de ser assim. É. é. Então a gente vai botar ele lá na sua. Claro! Então traz o contrato. Eu já tá aberto agora, e Lucas. Vai... Quando vai é? Pra quando é? Amigo, eu lanço o Panguro agora, dia 11. Caramba! Dia 11 de novembro. E você vai fazer festa? Amiga, eu vou fazer um coquetel. Você tipo. vai me convidar? Uai, eu vou? Você vai? Se eu tiver aqui dia 11, com certeza. Ah, eu não vai estar, então. Porque tu fica mais embriagado que aqui? Não, eu passo semana aqui, semana lá. Ah, a Camila sabe. Quem me conhece sabe também. <laughs> Quem me segue sabe. Mas Quem me acompanha de... meus stories sabe. A pergunta... Ele era mais ciumento. Uhum. Mas ele já... A gente se causa ciúme num outro, sabia? Uhum. Então ah, a gente não tem foi. nem motivo. Ah, é ótimo quando é assim, um relacionamento saudável. É, também a gente saudável. faz muita coisa junto ali, não tem nem... Não tem nem espaço é. pra assistir filmes. É. Um é. espaço, é. É igual é. eu e o Joseph, a gente faz tudo junto e tal, tipo, eu não tenho ciúmes nenhum. E também eu não tenho ciúmes nenhum mesmo, tipo, por exemplo, fui no show, é, às vezes... O povo pessoas... agarra, faz... É, vai... E eu pensei que Mostra eu ia ficar um pouco incomodada, porque eu nunca tinha ido em show com o Joseph, né? Então, foi o primeiro. E eu pensei... Mostra os peitos. <laughs> <laughs> Agora que vem na minha eu cabeça. <laughs> Mas, tipo assim, eu pensei que eu ia ficar talvez um pouco incomodada. Eu não senti nada, graças a Deus. Não, não. E, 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 e ontem foi bom. o primeiro show dele depois de tudo isso, né? E o legal é que a gente viu o quanto ele tava se divertindo, né, gente? Hum. Demais, <laughs> amigo. Subia na caixa de som. E pegava pular. a guitarra uh -huh. e, na, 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 e corria bom. de lá pra quanto cá. Eu falei, dois, gente. A lá pra né? te dar uma atenção Não, gente, porque voltar, é muito triste é muito você bonitinho. ser privado de fazer o que você ama. É. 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 Se, o que ele ama é estar ali no palco, entregando pro público toda a energia é. dele, e voz e dois tal. Anos, né, amigo? Então é muito louco é, você é, ser privado, né? A gente não foi tão privado, se for pra pensar. A gente cresceu. Então foi o momento da gente, tipo. É, verdade. realmente trabalhar mais nossas coisas e Sim, tal, porque a internet é a única coisa palpável que conectava. O que, que você tá rindo? Eu coisa? tava rindo a mesa. Do podcast. É porque eu fiquei sabendo que já faz tanto tempo que a gente tá aqui que não vai ter tempo de limpar. Ela já começou a limpar aqui. Tá Inclusive, já oh. vão esquentar as pistas. Mas oh, aí, amigo, fala. Eu tava gostando do seu assunto, tava aqui barrendo, mas não prestando atenção. Então, eu falei isso, falei, é, é porque é, é complicado, hum. né? Você ficar muito tempo sem fazer o que você ama. É. Deixa eu te perguntar uma coisa: qual do famoso você já pegou? Caraca, Camila fez... É por causa que a gente entrou na pauta lá no início? Na minha, Francine... Ela, ela na minha frente. O Lucas ah, sabe. Você eu falou que não tenho ciúmes? Posso, eu posso falar? Você falou que não tem ciúmes? Pode. Pra evitar. Tá bom, eu sabia. Então por que você não fala o Eu também essa? sabia, porque a Camila já me contou. Ah, mas que bacana. Amigo, mas <laughs> eu conto. Bicha, que surpresa. Mas você ah, falou que foi só... uma coisa de brincadeira. Ah, caraca. Não foi nada sério também. Cara você falou que foi bom que de brincadeira do Rangel. Então, que outras horas são? Podcast acabou. Gente, gente, mas então a gente esqueceu de lavar a mão no começo. O com que, que é? Já fiquei sabendo que você ficou com mais famosos. Com quem? Eu não tá sei. Eu tô, tô, ela tá inventando aí. Não. Tirando o jogando verde. Não, tô não tô Faz jogando assim, verde. Mas assim, pra eu entender. Quem? <laughs> Rafa? Que você falou? Rafa? Eu tô brincando, amigo. Não sei ah. a alimentou, ela, ela demorou ali pra <laughs> ela. Ela fez ah, qualquer coisa, ela fez assim, ó. Juro, <laughs> gente, <laughs> ela fez assim pra mim, ó. Parece que cogitaram Não até que não, sabe? Eu, eu, ah, eu... Ele, ele foi o Hobbitube. Mentira? Ah, no filme? No filme, doido. E aí ele me mostrou, ficava mostrando, ele falava... Ai, que susto, um você rebe. fala é. isso ele vai achar que ia... Daqui a pouco sai saia aí, Viih traía eu traí eu o Mag, do... com o Lucas <laughs> Angel. Você imagina <laughs> essa manchete. E eu tinha filme aí, viu? Falei, Lucas Bley apoiava. Fale. Tá doido? Não, gente, no filme, em nome de Jesus. Ai, meu Deus. Eu ficou, YouTube, amiga, amiga minha. Amigo, mas qual é a famosa que você já ficou? Qual famosa? Qual famosa? Você não ficou, né, no caso. Sabrina tá brincando? eu acho. Não, deixa... Não sei, gente. Não, mas eu perguntei nesse sentido mesmo, geral, assim. É. É. E tudo bem. Então tá. Tudo é. desboce, então, então tá. Gente... Não, eu, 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 sempre, eu sempre fui de ficar com gente anônima. Uhum. Ah. Camila também. É. A gente hum. curte Inclusive, mais é a, tá com a vibe do anonimato. É. Camila tá, minha Lembra filha. Sim, Camila tá com gatinha. A gente foi almoçar hoje, aí tava. Eu e tava aí houve... Eu eu cliquei, tava lá ontem, amigo. Tava, tava aqui ontem. no podcast ontem e também. Ô, cliquei... oh, velho, mas não, pera aí, rapidão. <laughs> só um detalhe. Sai, a gospe Gosp, Gosp no Insta veio me perguntar assim, amiga, você tava com alguém ontem? Eu falei, amiga, tinha um cara aleatório ontem no palco, sabe, um cara que tá atrás de nós lá? E ele tava atrás de mim, mano. Aí Aham. parecia que era o um cara. Mano, não, mas na impressão do vídeo, parecia que o cara tava comigo, mas não tava comigo, entendeu? Eu sei quem é, é que Sim, ele gravando você gravando É, o um cara que tava atrás gravando uhum, bastante, sabe? Tá. Eu não sei quem é mas essa pessoa. Mas você tava com o um cara, só que você não tava com ele, né? Não, não tava, não. Hoje ela Vinha levou daqui. o boy lá e eu dei uma filmada de relança. Uhum. Aí o povo postou assim: oh, a Camila escondendo o boy. No. Lembra quando a Camis Caraca, ela não muito. queria mais Mas como é que ficar com aquele isso? menino? Aí a gente cara? foi no supermercado e teve que fazer mó um rolê pra. O quê? O quê? Meu Deus, deixa eu contar um último caso. Pode, gente, o podcast não é meu, o podcast não é eu meu. Eu começar a contar local pra pessoa não, <laughs> não saber definir. Tá. A gente, foi num rolê. Eu ria tanto desse dia. A gente foi num rolê. Camila, como sempre. <laughs> Ô, gente, vocês que, que, que veem a Camila, vocês não sabem. A Camila aqui, ó. Camila é thank you, next. Ela é a própria Ariana Grande. Ela faz assim, ó. Não quero mais próximo, não quero mais próximo. E ela age naturalmente, né? Tipo, Ai, não. Eu, eu, eu tô imaginando agora um menino em casa, olhando assim, ó. Assistindo assim, uma de palhaço. Não, palhaça. eu não sei se vocês querem me ferrar, se são inimigos. Vocês são amigos, né? Não, vamos então vamos, vai, amigo, vamos, continua. Deixa eu só contar o caso, amigo. Esse caso é incrível, pô. Esse aí cara a... deve ter se ferrado, cara. cara é não, não, não. É, aí a Camus não queriam. Mas ficar com o menino. Porque, enfim, não queria. Tá, não. Aí, mas ela queria continuar com a gente. Aí foi, ela fingiu ir embora da festa, ficou dando umas voltas. Amigo, de carro, teve dois rolês desses. E depois voltou assim que ele foi embora. Só que o problema é que o menino não queria ir embora. Amigo, teve dois rolês desses. falou, não vou ficar aí aqui aí mesmo, a gente ficava, não, você tem que Man, ir. Mano, você bota que eu não resenha. não vou ficar ele falava, não, a Camila foi embora, agora você tem que ir. <laughs> Não, essa, essa história é muito incrível. Vai, não conta ela sem detalhe. A gente tava numa uma resenha, E aí eu peguei e falei assim: Rangel, não quero mais ficar com meninos menino chato, mas eu quero ficar com vocês na resenha. Aí o Rangel falou assim, amiga, agora eu falei, eu vou dar uma volta. Presta a chave do seu carro? Uh -huh. Ele falou: me preste, porque eu tava de Uber. Aí eu peguei a chave do carro do Rangel e fui, minha filha, dar a volta no quarteirão. Aí eu peguei e parei na esquina, eu, Jean e Luiz. Paramos, porque os meninos foi comigo. Aí, comemos cachorro quente no carro do Rangel. Eu fomos. Aí, 30 minutos depois, eu mandei mensagem pra Dani. Dani, e o menino foi embora? Ela falou, amiga, não. Eu falei, uai, como assim, amiga? Eu preciso de voltar. A Dani, então, parei que eu vou expulsar. A Dani chegou e falou assim: aqui, Camilo não tá mais aqui, você não é amigo de ninguém aqui. Então, Mentira. acho que já deu, né? Mas a Dani falou com o jeitinho, claro, né? Mas aí ele pegou e falou assim: não, pô, mas eu virei amigo dos meninos. A Dani, ah, velho, eu acho melhor não. Aí o menino vazou, aí eu cheguei. Aí o que aconteceu? Essa resenha acabou. Por que que aconteceu? Eu cheguei, o Rangel deu a louca dele de pegar o carro e ir embora. Aí a resenha meio que morreu, porque todo mundo acabou e foi. Aí teve um after, cheguei no after. Ele então, tá lá, velho. <laughs> Você tá falando e aí? sério, eu não sabia uh -huh, desse uh -huh, final. Uh -huh. O Gesso olhou assim pra mim e falou: Eu não sabia desse Vambora. final. <laughs> Jura? Nossa, a própria lei do retorno, gente. Uhum. <laughs> é plantar e colher. E teve um outro, lembra? Do supermercado. Que a gente foi pro mercado. Esse aí eu falei assim, engraçado. ah, velho, não vai caber você Esse no carro. Que tava a, a Nath, um, Tava Ge... Acho que o Jean. Tava né? a Nath e lá em casa. A gente foi comprar coisas pra fazer. <laughs> outros... Aí eu falei, velho, não Meu vai caber Deus. você no carro. Tipo, você a gente de lá não. vai pra casa do Rangel. Então, aí um ele ficou, ficou ele e o PH. O menino e o PH na, na casa. Não, e a gente queria voltar. A gente queria voltar e pra casa. Porque o rolê ia ser na casa. Só que a pessoa não saia da casa. A pessoa que você tava ficando, amiga. O boy da Camila não saia da casa. E a gente queria a casa pra gente. Aí a Camila falou: não, a gente vai pra casa do Rangel. E a gente lá, assim, ó. Como é que eu a gente a gente lá, assim, casa, lá A gente no meio-fia, assim. Imagina, não é, a gente véi. no meio-fia, assim, ó. Será que já foi? <laughs> Será que ele já saiu da casa dela? Tá bom, agora Sim, chega Deus. de vispor. Chega, então, um chega, beijo. chega. Mano, mas eu tô chocada com você, Camila. Ai, meu Deus, se inscreve no canal. Não, mas e do menino Dope. que tava lá ontem? Ah, vai cagar? Se inscreve no canal do podcast. Vamos chegar em um milhão esse desse ano, então manda pra geral. Uh! Curte, começa? começa que eu tenho uma galera aqui pra te falar de você, tá? Quem? Uma vez eu encontrei ah, a Virgínia. Não, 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 não. Daqui que você galera, ficou, não. Você lembra uma de vez que a Virgínia... Nomes. Hahaha. na rola então, Camila. É? Joga então, na rola então. Então conta pra gente a sua treta com se inscreve no canal. Um milhão, estamos chegando. Curte, compartilha. E um milhão, revela a treta. Canal, canal do podcast. Cortes. Cortes, canal do podcast. Inscreve no, no canal do... do... E ah, o especial tá de um milhão a gente conta as tretas, tudo. Um não. beijo, muito obrigada, Ranjão, por ter vindo. Te amo muito, amiga. sucesso sempre. Foi tudo, muito Deus obrigado. Deus te Muito obrigada por ter muito obrigado, vindo. Muito obrigado, eu amo. Te amo. É. Obrigada por sucesso, arrasa. Muito obrigado por tudo. Obrigado, Vai embora não. logo. Nada, obrigado. Aquelas... A encerrando gente, agora é mais porque... uma vez, por favor, se inscreva no canal de cortes, que tá no link na é muito importante você se inscrever porque tá tendo muito canal de cortes fake por aí. Então se inscreve, se inscreve aqui também no podcast. Isso. A gente tá só aí. Só o original faz os fa cortes certos, não é mesmo? É só, Isso. só. Às vezes também tem uns que soltam os cortes bem legais. <laughs> aqui, alguns... <laughs> então, então eu tenho que gente. O trabalho alheio então, trabalho tá Então, também. Tá cortando e tá soltando de fake, mas a gente quer o nosso. Então vai. Se inscreve aí, tá na descrição. Hã? Velho, se perdeu. Amanhã entendeu, é que, sabe quem que vem aqui amanhã, amor? Amigo? O Whindersson. Amor? O Whindersson. O Whindersson Nunes Whindersson vem amanhã. O Whindersson vem aqui amanhã. Poxa. Gente. Você cuidado com a sua língua, porque se levantar e sair. <laughs> é <bem>. Chicote. Bora! Esse <laughs> podcast já se perdeu. Bora! Gente, siga. Beijo, gente. Obrigada, Beijo tchau. Beijo, tchau. Beijo, obrigada a todo mundo que assistiu. Ai, que